Coisa assim, não vai me pegar. Caralho, mano, esse maluco Bruno César é chato pra caralho. Aí, tá ao vivo. É aí. <laughs> Caraca, já começou o podcast falando mal do moleque, cara? Pô, eu falei não. Vamos ver se vou ele percebeu. Vou antes. esperar, vou esperar aqui no, no chat. Se ele percebeu, ele vai, ele vai colocar aí. Torcer pro moleque que tá... Tá no banheiro, não tem prestado foi atenção. Foi antes de eu aí. começar, pô. Ah, foi antes? Foi antes. Então já é. Já tá ao vivo, então? Ao vivo. Então é isso, pessoal. Sextou. Renata, aquela câmera ali não tá torta, não? Não. Mano, tá meio esquisita ali. Mas se você, você tá, tá falando que não tá, então tá tranquilo. Vou seguir aqui, hein? Então é isso. Sextou. Mais um podcast aí, mais um copcast, né? O último que nós tivemos foi com o Pracinha, meu irmão. Deu uma causada, mostra que tá querendo me matar, Pau, me bater. Mentiroso, velho. <laughs> o cara veio aqui só contou mentira. Até a galera entender que era um personagem para ser um perrengue. Nego me ligando. Pô, tu levou a polícia, mentiroso. Calma, hoje voltamos à normalidade. Hoje a gente está recebendo aqui o Davi, palhares. Cabo Palhares. Rapaziada, é um prazer estar por aqui. Fico feliz demais estar aí com vocês nesse, nesse, nesse programa. E vambora, é isso. Então, irmão, é, pra gente começar aí, como a gente sempre começa aqui, né, queria te perguntar, primeiro, o que que tu fazia antes de entrar pra polícia e por que tu decidiu ser policial militar? Cara, vou contar a vida antes, é dá quase um livro, é bem sofrido, <laughs> né? de verdade. Irmão, comecei a acostumar com grana muito cedo, minha tia ela é, ela é juíza, aposentada, solteira a vida toda. E quando ela ia na nossa casa, ela costumou sempre dar uma grana para cada um para quem levasse ela no ponto. Então eu como não dava esses moldes, meus irmãos às vezes estavam fazendo alguma coisa não levava no ponto, não levava aquela pratinha. Eu acompanhava sempre ela pro ponto, além de levar o dinheirinho que ela dava, o meu tio que era um pouquinho mais humilde tinha que me dar dinheiro escondido, também me dava uma prata só para mim. E então, cara, eu muito novinho acostumei a estar sempre com dinheiro. Isso aí, se você colocar, eu tô com 36, há 20 anos atrás, por 10 reais era grana pra caramba, irmão. Eu lembro que na escola o, o bolinho de, de queijo com presunto com, com refrigerante era um real. Então, era uma grana. Então, como eu acostumei com grana muito cedo, eu comecei a trabalhar também muito cedo. É, meu pai teve uma briga, eu lembro que no meio do caminho meu pai teve uma briga com minha tia. E ela parou de frequentar nossa casa. Então a fonte secou, irmão. A fonte secou. Então eu fui correr atrás do prejuízo. Comecei cedinho a trabalhar como cobrador de van, né, lá mesmo na nossa área. E aí comecei a fazer uma grana. É, um bom tempo como cobrador. Depois fiquei é, como prancheta, que a gente chamava na época, que é aquele cara que fica no, no ponto final ali anotando as vans. Depois disso, quando eu atingi 18 anos, fui para o posto de gasolina. Foi aí que eu conheci alguns policiais trabalhando na, na segurança do posto. Uma galera que, que eu tive até a oportunidade de estar tá próximo de conhecer o trabalho depois de estar na PEMERG. né? É, então eu acho que isso aí foi o que me motivou. Eu lembro que eu fazia questão, cara, de lavar a viatura, viatura do, do DPO de Tambi. Tem uma galera de Tambi assistindo, que eu tenho certeza. <laughs> Então o DPO também parava no posto de gasolina, cara. A gente fazia maior questão de lavar a viatura, de dar um tratamento maneiro pros policiais. Eles achavam que o dono do posto que liberava, por exemplo, a água mineral do DPO. Mas não era, cara. A gente ia para dentro ali fazia nossa caixinha e a gente pagava para poder liberar o, o, a água mineral para os caras assim, para não cobrar os caras, para para manter os caras por ali. Então, eu acho que isso me motivou bastante. Eu lembro que... Tu era frentista nessa época? Era frentista nessa época. Eu lembro que um deles chegou a perguntar para mim, pô, tem vontade de ser polícia não, cara? Eu falei, pô, eu não só tenho vontade, como eu vou ser policial. Você pode esperar que eu vou ser policial. Aí ele, pô, vai para dentro, estuda e tal, não sei o que, que tu vai conseguir. Passei uma fase ali no posto de gasolina, depois fui promovido a encarregado de posto, trabalhei durante um tempo. E numa fase bem complicada da minha vida, eu finalmente passei no concurso. Estava com 24 anos, fiz a prova, 2010, aquela prova difícil. Não entendi é a risada. Fiz a prova de 2010, fui aprovado, e meu amigo, dali para frente eu posso dizer que é o melhor emprego que eu já tive e que minha vida começou a mudar de verdade. Fui para dentro do, do. Eu só me precipitei um pouco no seguinte. Na época eu tinha acabado de ser promovido a encarregado de posto de gasolina. O dono do posto tinha me colocado num posto que estava iniciando, para mim iniciar os trabalhos por lá. E eu pedi demissão, cara. Eu pedi demissão, eu fui aprovado, pedi demissão. Falei, pô, vou entrar amanhã. Amanhã eu tô dentro. Irmão, levou acho que nove meses para eu ser chamado. E aí você pensa esses nove meses, o okay, que, o perrengue que a gente passa. Então passei mais nove meses aí de perrengue. É... Eu não tinha habilitação, eu tinha acabado de dar entrada no processo, então eu não, não era habilitado nas etapas do concurso. E cara, é... eu tive que pedir muita ajuda da minha família, porque irmão chegou uma fase que eu não tinha grana nem para passagem. É... Tinha que chegar no Cefá para as etapas e eu não tinha grana nem para passagem, é real mesmo. Eu cheguei a passar por isso. Tu ficou esses nove meses desempregado? Os nove meses desempregado. E aí, eu, eu morando lá em Tambi, que é bem mais distante, eu comecei até a dormir na casa dos meus pais, meus pais já estavam aqui em Niterói. Eu dormi ali porque ficava mais perto para chegar no Cefap. Então passei esse perrengue aí, mas depois também que, que a galera que eu incorporei, né? Comecei no curso, mais três meses de perrengue. Não sei se você passou uhum. para receber o primeiro salário, porém, depois de receber o primeiro salário, você fica rico, né? Caiu os três meses aí atrasado. A gente <laughs> atravessou a rua ali no, no Cefap, faz logo o um empréstimo. <laughs> é, não tu tem... ficou um ano, como tu falou, nove faz. meses, mais três, ficou um ano sem dinheiro. Um ano sem grana de verdade, irmão. Sem grana de verdade. Vendo a galera fazer as paradas e sair, eu não tinha dinheiro para dar um passo. Eu só fazia o que era realmente necessário. Então, quando eu entrei, peguei logo o um empréstimo, comprei um carro e fiquei rico. Aí ah, eu fiquei rico, de verdade. Estourou, estourou a margem? Estourei, estourei de cara, estourei a margem. Estourei, estourei a margem, comprei um carro, mano. Cara, é, é vindo de, de realmente de uma família humilde. É de uma situação difícil. Cara, fora que é, é, no Cefap, na verdade, da ponte para cá, você conhece uma, uma outra realidade. Uma outra realidade, acostumado... Com um lugar de, de roça e de repente tá na cidade grande, com oportunidade de grana, as portas abertas. A gente sabe que o é, é, nego fala tanto mal da Polícia Militar, mas o cara que fala tá doido para estar tá aqui, né, irmão? É uma realidade. <laughs> Quando abre concurso, né, é ah, o primeiro a se inscrever. Pô, inclusive, mandar um abraço aí para os colegas que fizeram a prova aí e, e me sacanearam com a prova de 2010 e não passaram até hoje. né? Vai abrir outro concurso aí, mete a cara de novo. <risos> <risos> então, irmão, é. é... Depois que eu tava no Cefap, comprei meu carro, é, tirei uma onda, tinha acabado de, de separar, então tirei uma onda com a ex, então faz parte <laughs> do problema. <laughs> tirei uma onda com a ex, comprei meu carro, comecei a sair com a rapaziada. A minha primeira balada foi depois que eu entrei pra polícia, venho de família evangélica, é, a polícia me deu o, o ônus, mas também né, uma lapadinha de leve, porque eu vim de família de igreja e tudo mais, depois que entrei pra polícia, irmão, fica difícil, né? Nesse não... período, nesse período aí que tu tava indo pro Cefap. Como é que tá o áudio aí, Renato? Só para que eu tô falando aqui, não sei, de repente tá uma merda e tu não tu não fala, né? Tá ouvindo aí? Tá direitinho? Tudo certo? Pode continuar? Então beleza. Tu falou aí a questão do, do Cefap, como é que tu fazia para ir para lanche de comprar o carro? Cara, juntava uma galera, é, primeiro nós, nós íamos de ônibus, depois é, que começou a criar uma certa intimidade com a galera, a gente juntava quatro, cinco que moravam próximos, marcava um ponto, ia todo mundo no mesmo carro e rachava o combustível. E então com... a gente manteve isso aí durante um bom tempo, né? até eu comprar meu carro a gente fez isso, e depois que eu comprei meu carro, eu fazia a mesma coisa com a galera que não, não tinha carro ainda. Então a gente fazia esse ratatá. Cara, não só para se movimentar de lá para o CEFAP, quanto para se movimentar ali dentro. Nós éramos residentes, né? Eu não voltava para casa, eu ficava de segunda a sexta ali para economizar grana. Então para sair, pô, a gente quer curtir, quer fazer, cara, é tudo muito contado, né, irmão? A gente se fosse pro, por exemplo, para uma balada, pô, vamos ver, quanto é que tá o balde lá? Pô, o balde tá tanto. E eu tenho tanto, você? Pô, irmão, hoje eu tô duro. Não, tu vai também. Vamos lá, eu tenho tanto, tem tanto. Então a gente programava cada detalhe até do, da hora do lazer para poder não dar ruim, para poder ir e voltar. Então é, no Cefab também eu, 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 a gente passou uma certa dificuldade, mas assim eu acho que foi, foi um, um, não só um aprendizado gigantesco. Como a gente curtiu muito mais do que sofreu, sem dúvida nenhuma, mesmo tendo pouca grana. Uhum. Voltando um pouco no assunto aí, para deixar até um bisu para quem tá em casa, né? A questão de não abandonar o trabalho quando passar na prova. Exato. Eu fiquei mais de um ano para poder entrar. O meu caso foi diferente, eu fui demitido porque eu sofri um acidente e eu não consegui voltar. O INSS me liberou a trabalhar, mas uhum. eu não, não tinha condições de voltar. Tava machucado aí? Tava machucado, aí eu fui pedir demissão, fui demitido. E fiquei em casa. A sorte que eu consegui um outro emprego, depois que eu dei uma melhorada, que foi me levando a. Ter, eu só Até saí depois que, que eu entrei. Mas muita gente do meu concurso saiu assim que passou na prova e tem gente entrando hoje. Então, assim, Nossa, o cara ficou seis. Não ficou seis anos desempregado, mas assim, é o cara que o abandonou período, o emprego. O, o período que ele ficou para entrar foi gigantesco. gigantesco. Cara, meu irmão, na minha turma teve muita gente que fez isso, teve, inclusive, é. é... Funcionários públicos, cara, a galera trabalhava é, adido em prefeitura, pediu demissão e levou esse tempo. Cara, a galera que passar em concurso, não só da PEMERG, mas em qualquer concurso, só sai quando for chamado e, mesmo assim, tendo ciência, que você não recebe nas etapas, e depois que você tiver dentro, você ainda vai levar um período, que é período para abrir conta e tudo mais para começar a receber. Então não adianta é, se precipitar, senão vai ficar ruim demais. Deixar sempre uma gordurinha, né? É uma, isso aí. Parada quem pra... tem condições de guardar um dinheirinho, guarda, ainda mais a galera que vai prestar concurso em outros estados. Eu acho uma loucura, mas quem vai prestar concurso em outros estados aí, mesmo que tem que ter uma pratinha guardada para poder se segurar, senão vai passar mal. Já pulando aí para a parte do CEFAP, né? Até mandar um abraço, não sei se o Rafe tá assistindo aí. É, Mano, pô, o Rafe é da minha turma. Da, da tua turma, ele até falou comigo. É, ele, pô, maneiro. Levar o, o Davi e tal, o cara do meu pelotão Mano, lá, maneiro. É, quando eu cheguei na Fazendinha, eu tinha um setor lá que era horrível o pior setor que tinha. Vários policiais tinham sido baleados lá. E quando eu cheguei lá, meu primeiro serviço, eu não me engano, o segundo serviço foi com ele, ele tava lá. Meu irmão, a bala voou de uma maneira surreal. Primeira vez que eu vi Calica na minha vida, eu vendi a bateria de carro. Porra, cheguei na favela Calica, tiro de fuzil. Porra, e era ele que estava lá na esquina, ele o Vanderson. Infelizmente, o Vanderson é um colega que tirou a própria vida. E o Reife agora tá em outro lugar, mas mandar um abração para ele. Foi o cara Seu que, amigo, eu quando eu fui para lá, sustentava ali enquanto eu ainda era recruto e ficava escondido atrás dos postes até pegar a malícia. Era ele que segurava a barra lá. Pô, sangue bom para caraca, tamo junto. Uma, e como é que foi? Uma, Fala aí. Uma pergunta aqui que a galera colocou: Quanto ganha um aluno no Cefap? Agora calma aí, antes dele responder. Pessoal, vocês estão ouvindo o áudio do Renato aí? Que na última ah, na última meu live meu. ele demorou uma hora e meia para ver que o, <laughs> o microfone dele tava desligado. Agora sim. <laughs> Qual foi a pergunta? Tá tá aberto, pô, dá para tá, ouvir. Tá bom, tá dá bom? Pô. Qual foi a pergunta? Foi bom, vale. Vai dormir, limpa essa atenção. Sem querer te cortar, já te cortando. Teve uma galera que me perguntou se ia poder fazer perguntas. Já Pode. tá respondido. Ih, a galera tá te gastando Sala, aí, não, É, não, que a galera tiver me sacaneando, não vai, é, eu vou vou ler não, tudo. tá. Vou ler tudo, galera. a galera só não vou ler do Bruno César hoje. Repete aí, repete caraca. aí que eu te cortei, foi <laughs> cara, mal, me desculpa. É, vai. é que ele, ele não prestou atenção na pergunta, ele deu essa saída dele pra uhum. Não, então, tem que alfinetar. Quanto vai. ganha um aluno Cefap? Aluno do Cefap? Cara, só pesquisando no Google, cara. O pessoal perguntou. É, eu vou responder por ele, porque, pô, é ele, ele foi dela, pro Cefap gente. em 2010. Isso pô, aí. tem tempo pra caraca. Na época dele, eu acho que ganhava mil, mil e cem. Cara, aumentou quando a gente tava lá dentro. Era. era... 863 e aumentou para mil e pouquinho. A gente é. tava lá dentro, ainda a gente pegou esse aumento. Se eu não me engano na época que eu fui pro CEFAP era 1600. Hoje já passou de 2000, né? É. Acho que tá então, 2000, aluno, 2100. Aluno tá lutando, tá estudando. Tá gente. ganhando na padaria do seu José, 1200 tá perguntando salário de aluno. <laughs> tá de sacanagem, <laughs> cara. Aluno ganhou Porra, hein, né, cara. É. Pô, aluno, aluno é rico, cara. Só para o, <laughs> o Melhor emprego do mundo. <laughs> Vou Eu voltar ganhava. lá. Na minha, época, na minha época não tinha essas coisas, não. Na minha época era só o almoço. E muito mal. E muito mim. E a questão lá do Cefap, cara, convivência, como é que foi a adaptação ali? Porque tu também veio, tu não, veio, tu não foi militar, né? Eu também não fui. Eu vim do Peisa. servi um, um ano de exército. Ah, então, um aninho de exército, que na época saí por causa de namorada. Né? Um aninho de exército, banquei sim. Cara, Cefap, vamos lá. De 478 alunos. Eu acho que eu sou o único que os 477 conhecem. <laughs> Cara, eu era muito gaiato no Cefap, irmão. De maneira, obviamente, positiva. E quando a gente estava no, no horário, a gente bancou muito meio expediente, né? Não tinha comida no rancho. Aí, quando tinha, mesmo assim, os caras estavam economizando. Enfim, a gente pegou uma, uma fase é, de muito tempo, inclusive demoramos a nos formar por conta do meio expediente. É então é, é, eu, eu ficava lá nesse horário que eu tava à toa irmão eu tava sempre aprontando alguma coisa cara sempre aprontando alguma coisa eu vou mandar um alô pro meu amigo Machado de repente está assistindo irmão a capacidade pô, falar época de aluno aluno não dá nada irmão a gente chegou a fazer cara horário de, de, de folga no Cefap pegar a camisa de capitão e para outra companhia pegar os alunos <laughs> E botar pra amassar o chão. Tá no telefone, por quê? Vem aqui, meu irmão. Que loucura. Passou despercebido, ninguém descobriu, tá descobrindo agora. Já passou, fase de aluno. Não, já passou cinco anos, pode mais tipo Então, meu irmão, a gente aprontava demais, cara, demais. A mas o galera... né, caía nessa? Caía? Ah, meu amor, pega tá, o, cara tá, o com com medo de, dia, de tudo. Né? Eu tô pegando leve, cara. Eu tô pegando leve. A gente, a gente chegou a botar guarda em forma, irmão. Você tem noção disso? A gente chegou a botar guarda em forma. Quem é você? O capitão falando de tal. Bom, bota guarda em forma pra mim aí. Porra, meu, tu não me essa moral. Não é loucura do Pracinha. <laughs> Verdade, falando Para você. É sério, cara. É sério. E até nego se ligar demorou muito tempo. E, tipo assim, é, graças a Deus ficou só entre alunos. Não explanou, ninguém foi punido, não, não deu problema nenhum. E a gente levava. É, foi uma, uma parada mais que a gente fazia na base da brincadeira. Então, normalmente a gente pegava. Mano, aluno, não tenha dúvida que a gente... <laughs> Qualquer um que passasse pelo caminho, vem cá. <laughs> Amassa o chão aí. A gente, a gente cansou de fazer isso, cara. Isso é, porque, tipo assim, tu imagina, tu ir lá na companhia perturbar o cara, uma coisa, agora tu botou a, a camisa de capitão ali passou um na tua frente. Mas, mano, é, é muito oficial ali dentro, cara. O nego não conhece todo mundo, cara. Passava muito despercebido. Muito despercebido. Mas com oficial, com oficial vocês não tentavam. Canal, não, não, <laughs> não. Pegar um tenente não. e falar. Eu vou. Cara, eu vou contar uma. Eu vou contar uma. Que um oficial fez, tá? E depois a gente foi devolver o favor. Cara, todo mundo nos seus postes, serviço. Cara, o, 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 o Aspira, né? Foi fazer uma pegadinha com o cara que tava na Guarita. Mano, tu fica na Guarita com sete meia tonfa né? Para quem não sabe, é um cacetete, só e ali na madrugada, você e Deus, cara, o, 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 ele fez durante o dia. Agora mudou, tá? Agora fica armado. Agora fica armado? É, é então não brinca mais não, tá? <laughs> o nego passava, tacava pedra, zoava. Mano, não sei se tu passou por isso. Eu passei muito. Eu passava vindo da balada zoando. Eu mesmo vindo da balada fazendo. É... É, <laughs> Rapaz, o Tenente, sabe o que ele fez? Ele juntou três, quatro alunos. Botou todo mundo de toca, Foi lá pro lado de fora. Parou do lado da guarita. E meteu. Perdeu! Vamos invadir, caramba! Pro sim, aluno. Sim, sim, sim. Irmão, o moleque... Minto, minto. Ele fez de dentro para fora. De dentro para fora. O moleque se jogou pela fresta. <laughs> não é história, pro lado de fora. Porrou de cabeça, levantou, parece que tá para fudeu, mano. <laughs> ó, pra cima assim já tá pensando aí. <risos> <risos> Mas é sério, mano, o moleque purou para fora. Você sabe, ali do lado é Força Aérea, não é isso? Uhum. Que é muito perto. A guarda do quartel dos caras. É, muro com muro, né? Pra Irmão, meio... o moleque saiu correndo. Foi na guarda dos caras da, da Aeronáutica. E falou que o Cefap tava sendo invadido. Irmão, os caras pegaram várias viaturas. Por Deus do céu, isso foi no final de semana. Que o aspira virar rei no final de semana dentro do Cefap. Tô mentindo? Porque é ele que manda, irmão. Os caras vieram com a porrada de viatura pro corpo da guarda. Irmão, estou invadindo. Os caras da guarda não sabiam de nada. Um fudeu danado. Aí o aspira ficou desesperado. <laughs> foi lá, teve que desenrolar com os caras, mas também quem tava, quem veio de lá foi um tenente, que, como eu disse, final de semana, oficial de dia que veio com a galera. Ele foi, desenrolou com os caras da aeronáutica, beleza, os caras foram embora e tal. Só que a galera da minha companhia, um dos caras que tava de serviço no dia, é esse Gaiato do Machado. Meu irmão, aí o tenente implorando porque o moleque se machucou, é sério, o moleque se machucou. Eu não sei se eu ainda vou ter foto, se faz muito tempo. O moleque se machucou, aí levou pra enfermaria e tal, aí faixou, então o moleque ficou de boa. Irmão, hum. quando a gente encontrou com o Tenente dentro do Cefap, com aspira aí, chamou. Ei, chefe, pô, rapaziada, foi mal e tal. Pô, veio o que vocês querem aí para vocês ficarem tranquilo Mas ele tava na academia ainda, em processo de formação, ele já tava. Não, ele já era aspirante. Já era aspirante. Aspirante. Aspirante, quem tirava esse serviço lá era, já era aspira. Cara, aí ele perguntou o que, que a gente queria. Pra poder deixar isso quieto e tal. Não sei o quê. A gente, pô, chefe. Molezinha. O que, que a gente quer? A gente, a gente quer não bancar mais o serviço. banco o senhor o serviço aí das varitas aí. <laughs> Mano. Aí ele, pô, tranquilo, eu dou meu jeito. Pô, só vou pedir pro, pro horário da madrugada. Quem tiver no último horário de 4 às 6, que era é o horário de rendição, né? Só pra esse cara bancar tem como? Rapaziada, não, então já é. Então quem tiver no último horário aí, já sabe que é o terceiro quarto de hora, sabe que a gasaleu vai bancar de 4 às 6. Beleza. Aí, o, o Tenente, porra, rapaziada, mas vai ficar na gente mesmo, Chefão. Olha só. Só que o seguinte. A gente vai sair. A gente vai ficar no quartel, não. Ele, porra, rapaziada, colhece. vocês arrumarem um problema, vai dar ruim para mim. É, tenente, o senhor não tá entendendo. Já deu ruim pro senhor. Já deu ruim. Pô, o um moleque machucado aí, se a gente, pô, se fizer uma parte... o que eu falei, o moleque além de gaiato, era um moleque um pouco mais bisurado, cara. Tava à frente do tempo de aluno. Então, irmão, saiu todo mundo, fomos pra balada e o tenente teve que bancar até o último quarto de hora. Só bancou os últimos de quatro às seis. Não, é zoeira, espero, <laughs> espero que ninguém dessa época esteja vendo essa parada aí. <laughs> tudo para dar merda. Tudo pra dar, vai dar merda, vai dar, dar merda. merda. Daqui vai. a pouco tá falando, caraca, o Palhares falou lá que botou o Tenente pra bancar agora. Ainda bem que eu nem lembro o nome do Tenente, não eu já, já, já tinha até escapulido aqui, tá bem que eu nem lembro. Daher tá perguntando se o Palhares é, é Comandos também. <laughs> ah, tá. Porque... Tá Boa, zoando. A <laughs> ah, a galera... não, cara, a galera também zoa pra caralho, mas sabe que, tirando o pracinho assim aí, a... todo mundo que vem aqui tem sempre uma história que é tão... Às vezes a história é tão maneira, tão foda mesmo, que, Fo... que, aí, que, que é caô e tal. Mas eu vejo que a galera nos comentários sempre fala, rapaziada, vocês não conhecem o Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro é cada coisa... Tanto que tem, tem, tinha gente até acreditando na história dele, por mais que fosse mirabolante, porque... É. O, Rio de, Janeiro o é, Rio de Janeiro é tão é outro escroto outro que, tipo assim, porra, outro, outro olha essa aqui. O jornalista entrou em contato pedindo o livro que eu dei pro Ramos. <laughs> é. é cada um. É... <laughs> Meu irmão, é, já vi, é mais policial do que muito polícia que tem ele. E vive na moita. É. Qualquer parada aí que tu quiser, tu assusta. A aciona, se... aqui, pergunta pra ele falar do dia que ele deixou a mola do percussor pular. É mentira. Você é, não tá aqui, ó. Né? Vai, vai vir um monte Para, aí, vai eu eu gastar. Vai pega leve, rapaziada. É. Não, manter aqui ainda no, no Cefap, porque eu te perguntar lá como é que foi pra tu lá. Tudo lá, destrução, caraca. Cara, se, assim, se... eu vi, eu vi. Eu vi no Cefap muita gente sofrer, né? Aí, cara, eu tava no Cefap com 64 quilos, irmão. Voando. Então, pra mim. Tirava de letra. O que é o CEFAP, cara? O que é o treinamento da Polícia Militar? É o mesmo que a gente tem nos quartéis militares, Exército, Marinha e Aeronáutica, adaptado para a que eu costumo dizer que é, é dar uma mamãzada, tá? Sem dúvida nenhuma. O, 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 o quartel é um pouquinho pior. Apesar que vai atualizando, foi afrouxando para todos os lados. Eu vi, vi uma galera. Mano, eu vi nego chorando por causa de corrida, velho. Nego na, na, nas corridas lá de, de treinamento, que era do dia a dia, nego chorando. Mas pra, pra, pra gente, pra galera, assim, pra mim, por exemplo, pra mim era muito tranquilo porque era mais do mesmo. Eu, eu banquei só um ano. Mas, mano, é um ano que você só corre, faz flexão e limpa o quartel, né? É, é, é só isso aí. O Cefap não muda muita coisa, pelo menos a parte física. Né? A gente pega aquela parte teórica, mas na parte física é muito igual. É, eu até achei, até senti falta, sinceramente, de um, um, um de pegar um pouco mais pesado, né, cara? Eu acho que é muito fácil. A, a galera que entra e que nunca viu nada daquilo, meu irmão, e mesmo sendo um pouco tranquilo, e mesmo assim na minha turma, acho que ainda teve uns quatro que pediu pra ir embora, cara. Mesmo assim, ainda teve uns quatro ou cinco que pediu para ir embora. Então é, eu, eu não tive nenhuma dificuldade, exercício. É, então, o Cefap eu, eu realmente tirei, tirei bem de letra, bem tranquilo mesmo. Instruções de tiro, conduta de patrulha. Que uma... tu já tinha tirado também. É, no... é, é exatamente igual tiro, por exemplo. O tiro, meu irmão. Tem uma galera que passa até mal, cara, para pegar na arma. A gente o, no Cefap primeiro você pega as instruções, desmonta, monta, né, aprende a manutenção, para por último você atirar. Acredito eu que seja exatamente para você criar uma intimidade com o armamento, para depois você efetivamente é efetuar disparos. Mas mesmo assim, mano, nego suando frio, nego pedindo pra parar para voltar depois. Mas assim, eu eu, eu lá eu até falava, né? Eu tirava uma onda, lá eu contei história dizendo que eu tinha ficado no quartel um cacetal de tempo. Aí depois, quando publica bom <laughs> dez meses e dois dias. <laughs> dez meses e dois dias, eu, eu pedi pra sair na primeira baixa. Então eu, eu o que eu tenho de gaiato de, de, de aprontar. Eu tendo de me aproximar dos instrutores. Então, os instrutores se amarravam em mim. Eu era aquele cara que eu, que eu, que eu ia para o lado do instrutor, eu ia puxar a canção, eu ia para frente do pelotão para puxar o pelotão. Então, eu era gaiato também nesse sentido. Então, a, a galera, apesar da parte de, de zoeira, mas a galera me respeitava bastante por isso. Eu pegava um instrutor, irmão, é o que mais tem instrutor de educação física. Que o cara não tá bem fisicamente. Acontece. Então já começava a botar pilha. O cara tava correndo ali, eu já vinha lá do meio do pelotão. Puxa, guia, que eu quero correr! Aí o instrutor já olhava assim, já puxava ali uma palma, a galera já apertava o passo, o cara do lado, irmão. Ele tinha que bancar, aquele é instrutor, mas eu botava a galera pra passar mal, irmão. Mas assim, uma fase espetacular é um aprendizado que irmão a gente leva para o resto da vida cada detalhe ali no Cefap é importantíssima de experiência para nossa vida sem dúvida nenhuma e depois do Cefap quando formou tu foi lotado aonde cara logo depois do Cefap dei as opções né você tem três opções eu dei as três opções não fui para nenhuma só para <laughs> deixar claro aqui que não vai adiantar de nada mas quando eu me formei a minha turma ficou praticamente toda para fazer a ocupação do Caju. Estava se criando a OPP do Caju e já ficou ali a nossa companhia empenhada de fazer essa ocupação. Mas é, é, antes disso, de ocupar, você tem três meses de estágio. né? Então, normalmente te manda para batalha operacional para você aprender um pouco. E os nossos, os nossos três meses, os meus três meses de uma galera aí. Consegui algumas, alguns do meu pelotão. O Rei foi junto, o Machado, o Alcântara, esse Machado Gaiato foi junto para o sétimo. A gente, nós ficamos os três meses de estágio no sétimo, irmão. Eu acho que foi uma das melhores coisas que podia acontecer, acontecer com a gente. Apesar que, chegando no sétimo, o que, que você espera, né? Você vai chegar no batalhão, todo mundo recruta, cru, sabia nada de rua. Pô, a gente vai trabalhar com mais antigo, irmão. Eles montaram várias apreves com dois, dois nossos, dois recrutas. A primeira saída da frente da minha turma, é, a não tirou a habilitação, mas nunca tinha dirigido na vida. Não, você é motorista, ela teve que dirigir a viatura. É, eu acho que o Portão do Sétimo deve estar amassado até hoje, cara. <laughs> ela levou a metade do Portão do Sétimo, arranhou a viatura toda. Aí, até que a rapaziada foi muito paciente, a galera da guarda e tal, desce, fica calma, a menina começou a chorar. Esse foi um dos primeiros serviços, né? Aí a gente começou a trabalhar no sétimo, irmão, é realmente outro mundo aquele batalhão a. lá. Lá, a, a, a qualquer momento, um, um, uma preve, que, que o nego vai te basear num local supostamente tranquilo, pode, dar, do momento para o outro, acontecer algum, algum problema e você ter que ter uma reação. É, de uma hora para outra. E de fato aconteceu, nós tivemos nesses três meses boas ocorrências da recrutada, a galera apreendeu arma, pegou um 5-7, então nós tivemos boas ocorrências nesse período. A gente até ficou com aquela falsa ilusão de que, como a gente vinha fazendo um bom trabalho, o Coronel agradeceu, porque diminuiu os índices, etc, etc, mas que nada. A galera todo dia que foi bancar lá, foi todo mundo para o PP, ninguém ficou na unidade, não. Entendeu? Mas os três meses ali no sétimo serviu bastante pra gente poder depois colocar em prática na ocupação do Caju. Nesse período lá do sétimo, tu fez alguma ocorrência? Cara, sinceramente, que eu me lembre não, vou te dizer o que aconteceu comigo. Eu comecei a trabalhar com o meu canga, moleque do meu pé. Eu, porra, meu irmão, tu, tu tá com o cara ali o tempo inteiro durante o fato tu, porra, pô, tomara que a gente vá trabalhar junto e tal. E a gente trabalhou uma semana junto, aí essa fã que. que... Bateu com a viatura, nem ela dirigia, nem o companheiro dela dirigia. E aí, é, com uma semana lá no, no sétimo, me colocaram para trabalhar com a FEM. Ah, não, tu vai trabalhar com a FEM. Aí, tipo assim, nego, nego querendo ou não, não é, não é pré-julgando nada, porque sexualidade não tem nada a ver com isso. Assim como tem homens muito bons no trabalho, tem mulheres muito boas no trabalho. E ruins também, do mesmo jeito. Homens bons. É, homens ruins, e etc., e por aí vai. Então fui trabalhar com a Fên cara. É, é, o, o, eles poupavam um pouquinho mais. Eles colocavam a gente no, nos locais um pouco mais tranquilos. Aí eu fui trabalhar com a Fên então, cara, é, ficava muito tempo baseado. Piroava beça, né, irmão? Abordava, tal. Aí a, a Fên eu lembro que ela começou até me pedir, ela via, me via abordando. Ela, pô, cara, é, tem como tu me ensinar a fazer isso aí? Aí naquele tempo ali, eu aproveitei, fiz até um bom trabalho. Depois a Fen ficou afiada. É, depois de, de um tempo ela até reagiu um assalto, baleou um vagabundo que os caras vieram ganhar ela numa moto. Ela então assim aprendeu, irmão. maneiro Aprendeu. Então eu esses três meses eu fiquei ali, puto, assim, obviamente, que eu saí de trabalhar com, com o moleque do meu pelotão, meu canga, fui trabalhar com a Fen, mas acabou que foi um período que nós dois aprendemos bastante. Porque acabava que eu tentava ter uma, uma postura até melhor, por conta dela, que se mostrava assim, é, é, mais crua ainda do que eu. Entendeu? Então foi, foi um período bacana, mas eu não lembro de ocorrência nenhuma nesse período lá, não. E daí foi todo mundo que foi pro sétimo foi pro Caju? Todo mundo que foi pro sétimo foi pro Caju. Foi e pro... aí tu ficou quanto tempo lá? Cara, no Caju. Eu devo ter ficado uns seis meses, um ano. Aí, não lembro nem o que aconteceu. Sei que eu fui para Vila Cruzeiro, aí que começou minha vida na polícia mesmo, né? Que eu comecei a ver o, o inferno em vida. Porque no Caju era tranquilo? Caju era light. O Caju tinha acabado de ser ocupado, a vagabundagem realmente saiu. Não ficou ninguém. Mano. A gente, a oportunidade que tinha, a gente andava a, a, a favela toda e você não via nada, não tinha troca de tiros. Esse período que a galera passou ali, não teve nenhuma alteração no Caju. Passou a ter alteração no Caju muito tempo depois, quando a vagabundagem foi pegando é, é, as falhas, né? As brechas na UPP e foi voltando. Mas durante o período inicial ali, a gente não teve alteração nenhuma. Quando eu parei na Vila Cruzeiro, aí sim, irmão. Aí eu comecei a ver o bicho pegar. Comecei a ver o bicho pegar. É, peguei um setorzinho lá de que eram três policiais, não lembro o nome a nomenclatura que se dava, sei que podia andar também, era todo mundo a pé. Tu, tu foi de PP, tu sabe que a maioria lá é a pé. Meu irmão, a gente andava a, a, a favela e tu caçava um canto para tu poder encostar uma perna, irmão, que tu não podia parar. Nego te olhando de cara feia. Ali não era um ambiente nada receptivo. Um ambiente totalmente viciado com, com vagabundo. Então ninguém recebia a gente. Eu lembro que a gente tinha dificuldade de comprar água. Andava pela favela para tu achar um lugar que fosse te vender água, porque tinha comerciante que tinha medo de vender água pra gente. Mas não tinha confronto. Cara, tinha confronto. Eu não cheguei a pegar grandes confrontos né é, diretos. Tipo assim, eu tava num setor, começava a ter confronto num, com o GTPP em outro ponto. Entendeu? É, é, mas, mas tinha confronto direto. Vila Cruzeiro, eu acho que é uma, é uma das UPPs que nunca ficou tranquila, principalmente quem já trabalhou lá. Eu entrei de férias, parecia que quando você entrava de férias, quando você voltava, você estava de castigo. Voltei de férias, me colocaram na esquina do pecado. Meu irmão, quem trabalhou ali é um lugar inesquecível. Tu fica numa encruzilhada na favela. Aí a tua frente, na realidade, ali na esquina do pecado, que que botaram o setor ali. Era a base dos caras, era, ba era uma das bases do Comando Vermelho. A galera botava caixa d'água com bebida, fazia o baile ali. Então, era, era um local que os vagabundos sempre estavam de olho. E tinha muito bandido na favela, irmão. Então, vira e mexe, naquele ponto ali, eu lembro que uma vez a gente recebia muito apoio de outras, outras UPPs e a gente contando algumas situações de, de, de tomar tiro, que eu não digo nem que é troca de tiros, irmão, ali é muita covardia. Você tomava tiro e você não conseguia ver de onde você estava tomando tiro? E aí, eu lembro que eu estava contando uma história. E, e começou um, um, um policial bendito lá, é, fazer ironia, né? E mete essa, ah, não é nada disso, irmão. Foi, foi bom que aconteceu. Rodinha, só faltava o frango e a Coca-Cola no meio da favela à noite às 10 e 30 da noite, apoio bancava ali até as 6 da manhã aí a galera fez uma rodinha no meio da rua, eu lembro que eu tava de cantinho qualquer momento que eu pudesse aproveitar para sentar eu sentava, tenho medo de nada de ficar com o nas pernas Rapaz, essa rapaziada fez a rodinha ali e tá, eu falei assim, pô, beleza, irmão não quer acreditar, show de bola, meu amigo tu tava mais no caso tentando falar, ó, da, geralmente é tá, vem liga, tiro dali aí, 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 aí a rapaziada começou a entrar na zoeira levou muito na sacanagem só tínhamos é, três nossos da UPP e aquele bonde era tudo apoio. Juntou ali e ficou ali trocando ideia. Né? Frango, Coca-Cola, resenha formada. Mas beleza, estou no meu cantinho lá, sentadinho. Irmão, de frente para a esquina do pecado, tem um morrão assim descendo. É, uma, é como eu falei, é uma encruzilhada, né? Um morrão descendo. Irmão, uma daquelas casas altas ali que não tem como você precisar de onde. É casa pra caralho. Veio-lhe uma varietada de AK. Kkkkkk. Meu irmão, começou a levantar um pueral onde os caras estavam. Foi um para cada lado. Nego deixando a arma cair. Um fudevudo. <laughs> Aí eu fui ganhei, ganhei, ganhei o, o muro da frente. Parei. Eu lembro que eu só tava de pistola. Aí a galera foi sumindo, né? Desapareceu o bolinho. Sumiu todo mundo, irmão. Eu lembro que só tinha eu de um lado, um outro policial do outro, no, nos murinhos do canto da esquina que dava para se abrigar. A bala pegando no meio da rua, subindo o poeira, dava pra ver onde estava pegando, pegou exatamente onde eles estavam. Se a galera fica ali, teria alguém saído machucado. Aí a galera se abrigou, o fanfarrão começou a berrar lá de trás. É, pode dar! Aí eu, eu lembro que eu dei, dei acho que dois disparos com minha pistola, minha pistola deu pane. É, não ciclava e nem, e nem disparava mais. Aí eu pedi o outro colega que estava mais atrás, falei, irmão, tô desarmado. Porque, tipo assim, a gente, a gente é, disparava mais ou menos na direção dos tiros para ver se parava, irmão, porque os caras não paravam, não. Os caras começaram a dar rajada de, de, de fuzil e não paravam de dar tiro. E eles estavam com a visão boa de você? Eles tinham a visão boa e a gente não sabia de onde estava vindo. Aí eu lembro que a gente tentou cantar prioridade, se a área ali ruim e tal. É, é, o fanfarrão berrando igual uma, uma franga. É sempre assim, né, irmão? Eu costumo dizer o seguinte: o cachorro que late muito, esse, esse ditado é real. O cara que fala muito, ele não é de nada, não faz. Aí eu lembro que quem bancou na realidade foi eu e um, e um companheiro que já éramos da UPP e a gente estava mais acostumado com essas situações. A gente foi, ficou na frente, chegamos a, dar, a fazer alguns disparos para ver se cessava eles mesmo, foi todo mundo pro final do beco, irmão, e desapareceu. É, tinha, em média, ali uns oito policiais, sumiu todo mundo. Ficou nós dois, o outro que tava com a gente. Ficou num cantinho que não dava pra ele nem chegar perto da gente, o tiro tava pegando no meio da rua, e, e os caras mesmo que estavam ali é, é, fazendo chacota da gente, se escondeu todo mundo, cara. Então, é o que eu falo. Cara, o nego me pergunta muito isso lá no, quando eu abro a caixinha de perguntas, é o que que eu preciso pra estar tá no GAT ou para estar no GTPP para estar no combate, irmão, é ter vontade e saber se aquilo ali é para você ou não. Não é para todo mundo, é um fato. Tem, tem, tem colegas eu, eu é, a gente né que que está nessa guerra tem uma reação diferente. Normalmente você ouve o disparo, você quer localizar para você ir na direção para neutralizar. Agora, quem tem medo não. O cara ouve e sai correndo o mais distante possível de onde está vindo o tiro. Isso não é diferente na polícia ou nas Forças Armadas. Não é diferente. Quando, ah, é, quando o medo também não tira ele de si, ele acaba sem querer correndo em direção ao tiro, de tão desesperado é que ele está. Então, é, não é, não é para qualquer um. Então, ali eu comecei a ter já uma experiência com. com Combalaria, balaria né, costuma dizer com balaria comecei já a ter uma experiência porque ali tinha ali isso, era, era cotidiano cara tu começava a se acostumar é, já até esperava certo horário o que que acontecia com a favela que você percebia que ia acontecer alguma coisa irmão do nada a rua ficava vazia o olhar do morador né na UPP é real velho isso é real é um fato tava todo mundo passando normal né é movimento de bar, cara, a favela é muito movimentada. Movimento de bar, galera bebendo, galera ouvindo música e tal, curtindo. Do nada, para o lado, o barzinho esvaziou. O outro baixou a porta. Sumiu todo mundo da rua? Rapaziada, vamos ganhar um cantinho? É incrível como as coisas se repetem. Meu irmão, né? é, é um fato. Vamos ganhar um cantinho, rapaziada, porque vai dar merda. Então, o, o clima da favela muda quando vai acontecer alguma coisa. É que você. Se você estiver prestando atenção, você vai perceber. Agora, né? Como a galera tava mais, mais distraída, nem deu para perceber essa movimentação da favela. Às vezes é de surpresa, né? Mas muitas das vezes acontece isso daí. A própria favela ela já começa a falar que as coisas não estão. Tem alguma coisa é, errada. É porque normalmente, cara, eles têm grupos, né? Entre eles e o morador. E. E aí eles vão avisando. Avisa pro morador, ó, Sai da rua. Sai da rua. A gente foi aprendendo isso, né, cara? Vira e mexe, a gente era pego de surpresa, tomava uma saraivada. Graças a Deus, é, na UPP, durante o período que eu tava lá, não vi ninguém, nenhum colega se machucar, né? Mas é, fazia parte já do, do cotidiano. Uhum. Fazia parte do cotidiano. Uma pergunta que eu ia te fazer, já emendando nisso daí, né? Como é que foi para tu a, a tua sensação, né? Na primeira vez que, que teve confronto, assim, balaria mesmo, uma parada. Que, qual foi aquele sentimento que tu teve, né? Tem gente que fala que, pô, a primeira vez, caraca, eu fiz isso, fiz aquilo. Eu posso falar que na minha primeira vez, meu irmão, só fiquei atrás do poste, só, caralho. Tipo assim, tentando entender o que estava acontecendo e mesmo que começando a ver como que era, né? Ainda estava tentando meio que entender. Para mim, foi meio. Pô, irmão, é o, é o que eu falo. Eu, eu não tenho por que ficar inventando história ainda mais sobre é, a minha vida na polícia. Irmão, a primeira vez que você toma tiro, que você passa por um confronto, acho que a única sensação que tu tem é medo, né, cara? Muito medo. Tu quer se esconder, tu quer saber o que tá acontecendo, é uma mistura de sentimento, tu fica revoltado, tu quer. Irmão, vamos pegar esse vagabundo, o cara tá dando tiro na gente. Mas eu acho que o primeiro momento foi realmente de cautela, de me afastar, de... Calma aí, o que tá acontecendo? Entendeu? não foi reação de ir para dentro foi nada disso não teve nenhuma reação heróica na, na, nas primeiras vezes que eu passei por confronto não eu costumo dizer que os melhores são forjados no dia a dia é, é um aprendizado não foi da, da noite ah entrou já Chuck Norris na polícia não para mim é mentira então para mim não foi diferente não sentia era muito medo é, vontade sumida ali é, na Vila Cruzeiro eu, eu lembro que eu sofri bastante, fiquei um ano e meio lá. A vontade era pedir pra sair, mano. É mesmo? Real, a vontade era pedir pra sair. Não aguentava mais nível de estresse, nível hard, entendeu? Quem percebe são os familiares. <laughs> tu fica mal, tu fica estressado, tu tudo nada muda de humor. Então, U... ali eu sofri bastante. Sofri bastante, na UPP eu sofri bastante. E o que me salvou, cara, acabou sendo a minha forma de ser, né? eu me achava muito gaiato, porque eu brincava com todo mundo. Tinha um supervisor que todo mundo achava o cara um pela saco. E, mano, só que o cara me tratava bem. Toda vez que ele chegava lá, bem, irmão, vira e mexe, o cara me pegava sentado. Aí, sentado, sem cobertura, pô, era naquela época de Smurf. Smurf, né? É, boina, na cabeça, equipado, em pé. Então o cara me pegava sentado, sem cobertura, escassetado, sentado, o cara vinha. Pô, irmão, o que, que tá acontecendo com você? Mulambo do caralho. Seu mulambo. <laughs> seu horroroso. O que, que tá acontecendo, cara? Porque ele via no, nos livros, mano. O nego me anotava demais, cara. É mesmo? Eu, put... Não, na UPP, me anotava. Mano, eu tava num nível. Eu, eu te falei, eu cheguei num ponto que eu não aguentava mais aquilo ali, cara. Eu chegava no serviço já exausto. É, é, só de trânsito, às vezes, pra sair, Pô, Vamos lá, Itambi. Eu pegava 493 BR 101 Ponte Avenida Brasil e Penha. Cara, tinha dia que eu levava duas horas para chegar e quando eu saía eu pegava o fluxo todo do Rio de Janeiro para poder ir embora, então era mais duas horas para chegar em casa. Bom, nível de estresse, então eu, eu sinceramente eu tava cagando pro serviço, cara. Cagando, eu já ficava ali, cansou um pouquinho as pernas, eu sentava. Aí ele foi e chegou para para me perguntar, falou: "irmão, tá acontecendo, cara, os outros supervisores estão cantando na caneta no teu lombo, eu não vou nem te anotar cara, o que, que tá acontecendo, eu fui, falei, pô chefe tá acontecendo isso, isso isso tô muito longe de casa não tô aguentando mais, sendo cérebro o senhor é preciso do, do trabalho é, mas eu não tô aguentando mais cara, por incrível que eu pareça, foi esse cara que a UPP toda odiava, que acabou me salvando Todo o serviço ele parava lá e trocava uma ideia comigo. A, pra você ter uma ideia, minha, a minha equipe se afastava quando eu tava conversando com o sargento. Aí o cara parava lá, aí eu comecei a bancar um pouco mais pela amizade do cara. Então quando ele chegava, eu já tava em pé. Eu tava com postura. Ele, porra, muito bom, hein? O que tá acontecendo com você? Mas não, chefão, é o senhor que tá hoje, vamos dar uma moral, né? <laughs> Meu irmão, o cara não me anotava. Aí ele foi trocando ideia comigo trocando ideia comigo, passando direto no setor. Meu irmão, veio uma oportunidade para o PP de um projeto de companhia destacada nos batalhões. E quem iria compor essas equipes, né, que, que fariam parte do batalhão, porém é quase que uma unidade destacada, seria a galera do PP. Então, irmão, eu dei um salto mortal em um monte mais antigo que estava no PP querendo ir embora. Chegou um dia um belo dia de noite, ele, ele encostou perto de mim e falou, pô cara, vem pra cá quais são os batalhões perto da tua casa falei, chefe, batalhão perto da minha casa é 34, que é mais trinta E 35, Itaboraí 7, São Gonçalo e 12, que é Niterói um pouquinho mais longe, mas não tem que atravessar a ponte em vista daqui, tô dentro de casa e ele tá tô te prometendo nada não mas eu vou ver o que eu faço por você. Irmão, passou alguns dias. É, bancando lá de noite, tipo, meia-noite, uma hora da manhã, quando começa a publicar, né? Negulê e tal. Aí os, a galera do meu pelotão começou a mandar: qual é, a moleque? Porra, parabéns! Porra, moleque! Se deu bem! Eu falei: porra, mas o que tá acontecendo? Mano, eu nunca, nunca li Bolsa. Só leio quando tem alguma coisa que interessa. Não leio Bolsa, sendo sincero. Não leio, irmão. A galera, eu falei, pô, parabéns, porque estão tão me sacaneando, né, mano? Não, cara, olha aí, nego, foi pintor. Minha transferência pro sétimo. Fiquei isso, rapaziada, minha transferência... Aí, irmão, eu tava vibrando. Fiquei lá, ajeitei minha boina, ajeitei farda. <laughs> me dá o um fuzil, que eu vou bancar o um fuzil hoje. Fiquei com o fuzil, bancando, vibrando ali na UPP. Vem ele, vem o supervisor. Aí ele já veio com sorrisão no rosto. Tá feliz, né, polícia? <laughs> Falei, porra, chefe. Aí eu me lembrei do que ele tinha falado. Falei, foi o senhor? Porra, fui corrida, dele um abraço no sargento. Falei, porra, chefe, o senhor salvou minha vida. Ele, irmão, vá ser feliz lá. Cara, uma galera da UPP ali, muito mais antiga que eu. Na UPP, Cabo, Cabo era rei na época que começou, né? Era, era a maioria soldados. Mano, uma galera mais antiga, queria aí, tinha dado o nome. E da UPP que eu tava, só foram duas vagas. Só foram dois. Foi eu e mais um só. Falei, irmão, o que que tu fez? Falei, cara, não fiz nada. O cara me perguntou, eu falei. E ele me mandou pro sétimo, irmão. Aí sim. Aí eu comecei a ter vida na Polícia Militar, irmão. Aí eu comecei a ter vida. Mais perto de casa. Entendeu? Tudo que te incomodava começou a mudar na tua cabeça, né? Sim, assim, até o, o ritmo do serviço muda, cara você passa a trabalhar com um pouco mais de vantagem, é um, é, um pouco mais de ênfase. Eu, lá eu estava totalmente desgastado já, a cabeça já tinha ido pro ralo. É o, é o que eu digo, um dos problemas maiores na polícia é que a gente é, tem pouco, pouco amparo psicológico, né? E a gente precisa muito. Mano, a, a, essa galera que tá na UPP, o, que são ainda unidades que tem muito confronto, não tem como essa galera ficar bem, irmão. Não tem como. Não, não tem como dizer que isso não muda você. Muda e muda bastante. Aí parei no sétimo, irmão. Sem conhecer ninguém, sem ter padrinho. O pouquinho que eu conquistei até hoje foi na raça. Foi na raça. Cheguei no sétimo, irmão, falei, cara, o que eu caí aqui, eu vou tentar fazer um bom Sim. trabalho. E foi assim que eu fui. Cheguei no sétimo. Aí me botaram numa prévia maluca lá. O horário que tinha de patrulhamento, irmão rodando até seco. <laughs> Igual urubu caçando Carniça desesperado para caçar alguma coisa e numa dessas funcionava. Lembro uma vez a gente tava no... a gente tinha um baseamento quase que há de eterno. E aí a gente só tinha o horário para patrulhar, uma hora de refeição. Não ou tu comia, ou tu patrulhava. Então a gente não comia. Não comia. Eu lembro que a gente saiu, cara, Que dia maravilhoso pra gente. Nessa época eu dirigia. Eu patrulhando pra área do sétimo ali. Então, daqui a pouco um transei um x esperado. Ah, para, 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 para. A gente parou. Era eu e mais dois na viatura. Camacho, Sapão tá no sétimo. E o outro, quem era? Não vou lembrar agora. Daqui a pouco eu lembro quem tava comigo. Era Camacho mais um. O moleque começou a gritar, pô, ali, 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 eu falei, o que foi. Irmão, aquele carro ali acabou de, acabou de me roubar. Quando eu olhei pro retrovisor, o carro ainda tava ao meu alcance do retrovisor, irmão. Eu manobrei, eu, eu lembro que era um carro da Renault, cara, não vou lembrar o, o modelo do carro. Eu manobrei e fui atrás do carro, fui acelerei atrás do carro. Meu irmão, os moleques fizeram um inferno em São Lançalo. A gente estava, se não me engano, na rua da Caminhada no, quando começamos a, a, a acompanhar o carro. Ele manobrou, foi para o centro de São Gonçalo. Cara, ele só parou quando ele foi fazer uma, uma manobra brusca para entrar numa, numa curva, pra tentar escapar. E ele bateu com uma das rodas no meio fio e estourou tudo ali na frente. Então, uma das rodas virou a lateral assim, quebrou eixo, quebrou tudo e o carro não andava mais. Meu irmão, descendo da viatura, eram três moleques com a porcaria de um 32. O carro, meu irmão, devia ter umas 20 bolsas diferentes. Os moleques fizeram a limpa em São Gonçalo. Inclusive, é, é, desse garoto que anunciou que ele tinha roubado, eles tinham entrado num barzinho e deram com, com, com um revólver na cabeça um Coroa, sangraram a cabeça do Coroa. Três moleques que. Um de. 15, 16 e acho que o mais velho tinha 17 anos. Acho que foi, foi uma, das, uma das nossas primeiras ocorrências assim. Você vê, no horário de, de comer, a gente irmão, vamos comer não. Patrulhamos e fizemos uma excelente ocorrência. Mas os moleques reagiram? tentar? Não, não chegaram a reagir não. Chegaram a reagir não. Só tentaram se vai de mesmo quando o carro bateu, a gente enquadrou aí tratamento VIP para os garotos, né? Já que eles tinham... Tinha feito mal por um monte de gente. né? um tratamento VIP primeiro. Sempre passa um advogado do capeta ainda. <laughs> meu irmão, eu lembro que o Camacho, meu irmão, o moleque, a mão do moleque parece uma pá. Aí passou um retardado. Não, não faz isso, meu irmão. Tomou-lhe uma por dentro da venda. Tu é advogado? Some! <laughs> o cara saiu de perto. Oh, meu irmão, a gente assim, a gente já tinha poucas oportunidades de trabalho. A hora que a gente faz uma ocorrência maneira, ainda vem alguém querer se meter, que nem comecei a se meter, porque tipo assim, a gente botou os caras de cara no chão, não sabe como é que tá, não sabe quem tá armado no primeiro momento. Assim, gente, eu tinha acabado de abrir as portas do carro, botamos os jogadores pra fora e tava ali caçando a gema pra gemar e tal. O cara, não, não pode tratar assim, você não tá. Tomou-lhe uma lapada pelo meio da vez. Tomou-lhe um esporro, pra quem Toma... tá em casa e é. não tá entendendo, tomou-lhe um, um esporro. Um esporro e foi embora com a orelha quente. E... O Leonardo Camacho, ele colocou assim: eu já tô fudido. Você tá me fudendo mais ainda, Boa. Aí ele, ele tá aqui. Não, já safei aqui, safei estaria... aqui. Foi um esporro. Então, tomou-lhe um esporro. O tô... cara tomou-lhe um esporro porque quis advogar por moleque. É, só responder aqui o, o pessoal. Gente, é porque eles estão desenrolando a conversa, então não vou entender. Romper para mandar as perguntas agora. Ah, não, Calma. beleza, vamos, vamo, já que o. Não, deixa. Vai de... Não, é, não, tranquilo. Pode falar, pode falar, tu quer água? Quero sim, quero sim. Pega aí, quero, tu tá mais perto aí. Tem coca? Vai querer ou prefere? Não, prefere ah, água não. Né? Água. Enquanto isso, eu vou. Ô, Renato, depois tu tira print, mano, dos superchats que eu não tô conseguindo acompanhar, que tem mensagem pra caraca aqui. Já até agradecer aí, pô, o pessoal que tá online com a gente, já estamos chegando a. A 400 aí, ao vivo, pô, maneiro, valeu pela moral aí. Quem puder, né, tem um botãozinho ali, uma mãozinha assim, ó, é o tal do like. Dá então... um like, já se inscreve aí no canal da rapaziada, vambora, hein. Aí, tá vendo, Renato? Pode chamar ele, chama ele, <laughs> já pode vir para cá, já. O Renato fica, cara, tu tem que aprender isso aqui, ó, o like, pedir para comentar. Ativar, falo... ativar aquele negocinho em cima ali, chama o um sininho pra quando tiver aí, tá vendo? conteúdo novo. Paçoca, nossa. uma parada? Não, uma... Não, não. não, não, Aí, pô, ficava me cobrando isso. eu Pô, Renato, é foda. Eu tô lá no, no Instagram trocando, botando vídeo de troca de tiro. Aí vou chegar no YouTube, pô, deixa o seu like. Ele, cara, mas tu tem que acostumar tem que falar, com isso, não, não cara. Não tem jeito. Mas tá... trabalho Separa aí depois o superchat aí. Teve, oh, o, o, a, teve dois a... aqui. Eu vou ler esse aqui do Alan, que, aqui, que é o que, que tá aqui... mais perto ah, pra frente, mim, é o meu alcance. Mas... Depois tu vê que acho que tinha outro, outro lá foi em cima. O Bruno enchendo o saco, agradecendo do jeito que eu falei mal dele. <laughs> é, o Alan pediu para perguntar aqui. Vou ler a pergunta dele agora. Como é a apresentação em outro batalhão quando se é transferido? Apresenta o oficial de dia, depois ele te encaminha para o posto, ou o que irá fazer? Como é? tipo, Querendo saber como é... A, a, como foi a tua apresentação quando tu saiu da Vila Cruzeiro então, e foi para lá? Você vai, você é, da, da sua unidade, você vai pegar o, o, o nada consta, então você vai passar em todas as sessões... Da tua unidade para ver se você não está devendo nada, então vai assinar P1, P2, P3, todo o administrativo, comandante de companhia, etc. vai assinar para você ir embora. E quando você chega no outro batalhão, você leva além desse documento todo o teu histórico na polícia e apresenta na P1 da unidade que você está chegando. Eles lá vão receber a documentação e aí vão encaminhar você para ser escalado. aí no serviço que você é, for colocado, beleza? É, vai, vai separando as perguntas aí, que eu vou só perguntar uma parada da Vila Cruzeiro para ele e depois voltar lá pro, pro sétimo, né? Que eu ia te perguntar no caso da UPP lá. Uhum. É, duas perguntas. A primeira, se teve alguma ocorrência, alguma parada lá, tipo assim, que tu passou, que te marcou, algum confronto, alguma coisa. E a segunda seria em questão do que tu falou do estresse, né? O que mais te estressava, tirando a questão do trânsito, o que mais te estressava ali dentro? Cara, é... assim, impacto direto, como eu disse, impacto direto eu não tive na OPP não. Agora, irmão, a parte do estresse, é... o próprio ambiente hostil, ele já te deixa num nível de estresse muito alto, porque você tem que ficar em alerta o tempo inteiro. E isso não é natural do ser humano, eu acho que não é natural para qualquer um você ter que ficar em alerta por tanto tempo, igual o serviço de 24 horas, você tem que ficar em alerta o tempo inteiro, serviço de 12 horas. Você ficar 12 horas em pé, é, em alerta o tempo inteiro, esperando o pior, eu acho que, que é o que leva ao nível mais alto de estresse. É você tá estar naquele, naquele ambiente hostilizado, sem saber o que pode acontecer, e que pode acontecer a qualquer momento, e que de fato, é, de vez em quando, a gente acaba passando. É igual a situação de troca de tiros, irmão. Não é confortável para ninguém. A, a troca de tiros, por mais que a gente tenha é, diferentes atitudes, todo mundo que passa está no nível de estresse muito alto. O que a gente vai aprendendo no dia a dia é transformar aquele estresse, medo, sentimentos em algo positivo para você. Então ali eu ainda não estava adaptado com isso. Então ali para mim era só uma confusão de sentimentos, de medo e, e, e desespero de estar tá naquele lugar. Naquele momento ali era, era só essa sensação. Então, irmão, a confusão que faz nossa cabeça é, é, são, são danos aí que eu posso dizer. A gente vê aí pelos antigões aí que se formam sem sequela nenhuma, que a gente sacaneia. <laughs> irmão, é, é, eu cheguei a levar minha esposa numa situação, puxando desse pre preceito do estresse. Um sargento, cara, tentou me ajudar a numa situação administrativa. E a minha esposa estava comigo. Eu acabei levando ela para assinar um documento. né? Tinha só que assinar e preencher e tal, algumas coisas. Ela foi comigo. Cara, o sargento é, tinha um tique. Um tique ele puxava a cabeça e, e repuxava. Aí, é, aí minha esposa falou: Pô, mano, será que ele tem alguma coisa? Eu fui puxar a história do cara, irmão. Serviço, o cara bancou muito tempo de rua. E acabaram afastando ele da rua, porque, meu irmão, o cara adquiriu um dano sério, neurológico, permanente. O cara, meu irmão, puxando o rosto, contraindo, tu vê, contraindo musculatura. Então é, é bem complicado. É, cada um reage, de uma, cada um recebe de uma forma, mas a gente pode ter até aí um dano permanente, o um nível altíssimo de estresse que a gente tem no, no serviço do dia, a dia. E na tua família isso impactava como? Em casa, no caso, saindo Cara, do serviço? Em, em casa é... eu, não, eu não acabava não percebendo, você mesmo não percebe. Cansei de fazer minha esposa chorar, meu filho chorar. Porque tu tá bem, sorrindo, brincando, do nada, tu tem um, um, um pico de estresse, uma lembrança do serviço, ou uma lembrança simplesmente. O fato de lembrar que eu tô em casa hoje à noite e que amanhã eu tenho que ir para o PP irmão. Então aí a mulher às vezes falava um ai, tomava-lhe uma patada, a criança quer brincar e você não tem paciência para brincar. Então, é, na, na minha família, quem sentiu muito é quem estava próximo de mim. Então, a minha esposa até tentava nos, nos momentos bons, ô amor, você está muito estressado. Vê lá se você consegue sair desse serviço. Porque o, o, quem sente o impacto é realmente quem está próximo de você. E. Tu fica bipolar, né, irmão? Uhum. Tu fica bipolar. Essa que é a realidade. Você acaba ficando com duas personalidades. E aí você acaba fazendo com que as pessoas que gostam de você fiquem até com medo de se aproximar. Cara, quem é que tá aí agora? <laughs> quem é que tá aí? Eu costumo dizer que eu sou duas pessoas. tenho o Davi, que é em casa, e tenho o palhares trabalhando. Tanto que quando eu tô na minha folga, eu falo, pô, cara, não, te, não queira conhecer o palhares, não, irmão. Deixa o palhares quietinho pra hora do serviço. Faça essa brincadeira, mas acaba sendo uma realidade. A gente tem, tem, tem duas posturas diferentes aí. É, ainda, pode, pode beber, que eu vou falar uma situação aqui. Que eu fui num podcast, né? Aí o Schneider fez uma pergunta e eu falei justamente isso, exatamente o que tu falou. Aí eu até brinquei, aí o nego fica compartilhando isso às vezes, né? Eu falei assim, cara, tinha dia que eu chegava em casa, minha mulher já estava acordada. Aí ela vinha, né? Bom dia. Eu olhava dentro da cara dela. Bom dia? Bom dia pra quem? <laughs> e na UPP tem um lance sinistro, né? Que é o estresse que acontece pré-serviço. Tu consegue se estressar sem certo. ir trabalhar. É Quando real. eu tava na 12, 1248, e 48, tinha o um grupo da unidade, aí o serviço da noite, às vezes, era, era foda. Por quê? Uhum. Tava tendo um confronto. Um exemplo. Começou o confronto, porra, sei lá, duas horas da tarde. Tu, tu assume serviço 6 horas da tarde. Tu tá acompanhando já, no grupo que a bala tá, tá voando. tá com o ambiente <laughs> é. pegando fogo. A bala voando e tu, caralho, daqui a pouco eu vou tá lá. Puta que aí tu ia, tipo assim, tu já tava em casa estressado, porque tu já sabia... O que que, pelo, que tu ia enfrentar. que que tu ia enfrentar. Enfrentar. Aí tu ia trabalhar, aí a bala voando, às vezes tu tinha que, né, ainda paisando ali, esperar algum, algum, alguma brecha do confronto para tu subir... Né, que a fazendia base é lá em cima, então tu tinha que... Subir a pé. Isso, tinha que... Não, tu consegue subir de, de, de moto, de carro, tu hum. carro particular, hum. né? Moto e tal, enfim. Ou, ou até uma viatura te levar, num caso desse aí. Mas tu tinha que esperar um... um... Tu tá ali, sabendo que a bala esperar tá voando. Esperar cessar um pouquinho o confronto. Isso, às vezes o confronto cessava antes de você assumir. Mas, um exemplo, um dia normal, bala voando, esperava dar aquele... Tipo assim, alguém parou para beber água? Vamos embora. Subia, trocava de roupa é. e os colegas esperando a rendição também para meter o pé. E às vezes, aquela loucura, né? A bala voando daqui a pouco. Troca. Já entra no, Troca... no desespero. <laughs> Troca o polícia que tava trocando tiro. É tipo no time, né? O cara já tá ali jogando, já tá com sangue quente. Aí tira, aí, um... tira, aí tá vem o agora sangue frio. frio. <laughs> e aí Vai entrar na bala, e tu Deus se estressa Deus em Deus. casa, né, cara? Então e quando não tava, por exemplo, a minha guarnição fez uma ocorrência maneira, uma das melhores, né? Que eu falo que a gente fez, mas eu não tava nesse dia. A gente uhum. fez assim. A, a minha guarnição, Sim. né? Fez uma ocorrência eu, nesse dia. Eu fui levar minha filha na escola, na, no médico. Eles fizeram uma ocorrência maneira para caraca. E eu tava em casa, eu consegui, é, tipo, esse lance de, de ficar estressado, uhum. até por não estar presente. Então, às vezes, só o grupo, o que você acompanha uma, ali. Assim um que eu não tava ali. Uma balaria num dia que tu não tá de serviço, tu tá preocupado com o que que tá acontecendo. Sim, preocupado com um amigo, com os, é, com os tá colegas ligado. ali. Então, assim, ainda tem esse lance. Tu em casa, se tu eu ficar conheço. ligado no, no grupo, nas coisas que estão acontecendo ali, tu acaba. Cara, sinceramente, quando eu tô em casa, eu evito até de ficar muito ligado em grupo, porque é real. Não tem como você não se envolver. Você tá presente, você tá ali acompanhando uma situação crítica para tua equipe. igual quando a gente tá de folga meritória e a equipe tá trabalhando. Meu irmão, tu fica desesperado. Eu, eu em casa, às vezes, é acontece da equipe tá fazendo algum trabalho, tá fazendo alguma ocorrência. E do nada para de falar. Porra, meu irmão, responde, <laughs> a do cara. responde aí, cara. E aí, o que, que aconteceu? O que vocês fizeram? Então, tu passa essa agonia, irmão. Então, não tem jeito. A gente acaba tendo que treinar o nosso psicológico pro extremo, né, cara? A gente vive o extremo na Polícia Militar. Não tem jeito. A gente vive esse extremo. Renato, separa aí as, as, as perguntas a aí. A pergunta fazer. que não quer calar. Quando tu vai pagar a viatura do coronel? A galera quer saber. Ih, rapaz, isso é verdade. Isso aí não é mentira, não. <laughs> é, é Meu aqui, irmão. O pessoal tá zucrindo. É, não, não é mentira, não. Isso é verdade. Isso aí é verdade. Agora, não, Isso é, só pra isso é você. verdade. A viatura do coronel novinha, cara. Só que o que acontece? Irmão, eu não sei quem inventou isso, cara. Colocar a equipe de 24 horas para acordar 4 horas da manhã para fazer a operação saindo de serviço. Né? Aí se for um dia tranquilo, show. Mas tem dia que tu não consegue descansar. Meu irmão, nesse dia eu não descansei. Aí beleza. Cara, pra minha sorte, <laughs> foi. Foi cada um. O cara que dirige, que normalmente dirigia pra gente, é o T. Souza. Que dirigia na, na equipe, né? Sempre tem um que dirige, era o Tessouza. Foi dirigir o blindado, cara. Aí sobrou para quem dirigia a viatura? Pro Palhares. Quem é que senta do meu lado? O Major da unidade. O major do meu lado, o comandante da minha equipe <laughs> no banco de trás e eu dirigindo. Beleza. Mano, a gente rodando uma comunidade grande lá, rodando a comunidade toda e tal. blindado entrou primeiro, pá. Eu rodando a comunidade, irmão. Eu já tava batendo cabeça, eu já tinha dormido várias vezes, porque eu tava tentando bancar, Uma ilustre presença de um Major do meu lado, eu ali tentando bancar. Irmão, eu toda hora batendo cabeça, batendo cabeça. A hora que o Major falou assim: Irmão, vamos dar uma paradinha para lanchar, para ali atrás daquela viatura. Cara, era só, era era só o carro do coronel. Eu, não, eu tava dirigindo a viatura do coronel. Ah, essa eu, viatura que. Era do coronel que eu tava dirigindo. Eu tava dirigindo a viatura do coronel. A viatura da minha equipe encostou assim, num comérciozinho pequeno. E o Major mandou encostar atrás. Irmão, a viatura que eu tava dirigindo era automática. Eu fui em, em biquei na traseira da viatura. Cara, eu dormi. Um segundo que eu dormi. E qual foi a reação? Eu dormi, irmão. Eu pisei no acelerador. Eu dei um pancadão com a viatura do coronel. Acordei com susto o Major. Ué? Que que é isso? Que que é isso, cara? Ah, mano, o Major, ele não teve como não rir. Eu falei, ô, ô Major, eu dormi, foi mal. Eu tô cansado pra cacete. Foi mal, eu não tenho que inventar. Falei, chefe, tô cansado pra caramba. Foi mal dormir. Ele, puta que pariu, louco com a viatura do coronel, que tu vai fazer isso, cara? Meu irmão, quando eu desci da viatura, entrou para-choque todo, levantou a frente, ainda amassou a nossa viatura. Qual era a viatura do coronel? Era uma Frontier, se eu não me engano. Só que automática. Eu acho que era Frontier. O Frontier era uma Ranger. Sei que era uma viatura automática. Irmão, eu dormi, pisei no acelerador e dei-lhe uma pancada. Ele tá <laughs> Alguém da tua equipe já mandou, vai pagar. Aí, mas a gente teve que. A gente acabou, a gente correu atrás pra ajeitar, vai no padrinho, vai no outro tal. A gente ajeitou. Já paguei sim, né, tá Falou que tá faltando só dar uma polida no farol. Quer? É, tipo assim. Aí, ó, aí, tipo assim. É que Agora, o farol não é aquele zero, o né, coronel, cara? O coronel já não tá mais na idade. O coronel já, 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 já trocou comando. Pra passar o comando, Coronel, eu ia ter que passar a noite, né? Que deu uma diferençazinha na pintura do, do capu. Pra lateral, deu uma diferençazinha, ficou um pouquinho mais escuro. Mas deu pra passar batido. Cara, loucura, velho. O pessoal tá aqui, tá falando pra tu falar do dia que tu apanhou do sub dentro do alojamento. Apanhei no sub do alojamento. A parte caô, né? falando, o, o Leonardo Camacho ele falou assim. É que as melhores ocorrências estão na Coruja, né? Que ele falou assim as histórias, sim, sim. falou pra tu falar aí as melhores histórias da Coruja e falou assim pergunta se ele conhece o Pedrinha da Coruja. Pedrinha, o da, coruja, Pedrinha da Coruja. Eles estão muito é, é, Eles viu, acham né? que eu não ah, vou não falar, cara, eu vou falar. O Pedrinha era um cracudinho. <risos> <risos> história, Pedrinha. Não, aí Lido do Maluco. Rapidinho. tô gostando só rapaziada, manda mais coisas aí. <laughs> é. Não, mano. O Pedro era um cracudo que o cara tinha contato, de, tinha tipo assim, ele ele andava no meio da vagabundagem. E ele aparecia no nosso meio, irmão. Aí, tipo assim, tu indagava um troço, indagava outro. Era um zumbido. É, é, mano. Não, tipo, mas, cara, o, o, o. Não, ele tinha até moral com a vagabundagem, cara. O cara era, era cracudo, mas era um cracudo de responsa. E ele tinha contato dentro da favela. E a gente acabava que, de vez em quando, se aproveitava disso. Né? Enquadrava ele para ver se apertava ele falava alguma coisa. O cara conhecia tudo, irmão. Ele andava a favela inteira. E a gente, nessa época, que esse. Infeliz está falando aí. Né? <laughs> a gente era da Coruja, a gente era Ocupação Coruja, que era, era nomenclatura de ocupação, mas atuava como se fosse um patamo. Né? Isso no sétimo. Isso no sétimo. Inclusive, tivemos realmente excelentes ocorrências ali. A gente, como a gente falou um pouquinho antes, a gente deu-lhe uma parada firme no mato ali. Que a, a estrutura da comunidade teve que mudar por causa do nosso trabalho, sem mas, dúvida. Mas a Pedrinha está viva ainda? Cara, eu acho que tá. Pergunta ele que tá no <laughs> tá Alô Camacho, o Pedrinha tá vivo ainda? Não, o Camacho tá aqui. Fala do Pedrinha, pô. Fala. <laughs> então, pô, vai. você ainda conversa com o Pedrinha? Me responde <laughs> aí. Ah, aqui tem outra. Tem outra que É o. Ah. Cadê aqui? É Raul, se eu não me engano, que mandou? Raul. É do dia do. do... Falo nada, só óleo, Raul. Palhares. <laughs> fala do. Não, é o Renato de novo. É, palhares, fala do Marambaia, do Sargento Baleado, da ocorrência de Marambaia. Né? Não, pô, tá de sacanagem, né, cara? Só vai que tu acertou o um é verdade? Hã? Acertou o um caca, verdade. Acertei o um macaco? É, eles estão aqui, pô, falando um monte oh, de saran... o, Ibama, cara, o Ibama vai cancelar é, nosso eles, canal. Eles estão tentando me botar na saia justa. <laughs> é, essa rapaziada não é mole, não. Aí é com vocês é, aí, é, depois é. você resolve. O pra... Marcos da Mata conhece o Marcos da Mata? Da Mata, da Mata. Teu pai tá na live falei, é o... é zoana o... que ele botou palhares. Você conhece Silvinho do Areal? Sil... <risos> <risos> Ai, <caramba. risos> Os caras lou... Já sei Já que tô tá falando cama... Já... meu irmão. Pergunta se ele trabalhou com o Raul ô, ô, Pega leve, dá um tempo aí maluco. E o Raul beijoqueiro trabalhou também? Raul a or... Tem história, balançou, tem história. Conta. <laughs> cara, cancela essas perguntas aí, cancela. Ele cancela. mandou. Cara, galera, se tu continuar aí, a gente não vai sair disso aí nunca mais, galera manda É um ciclo aí. infinito. Tá falando do Raul. O Raul tá sacaneando, o Raul. Vou contar a tua história, hein? Raul Apesar é... que ele não liga, ele vai gostar da Raul, fama. Ele é aqui, não, agora... quem, ó, quem mandou aqui é uma foto com várias batatas. Deve ser algum sargento, primeirão, segundo, Leandro Costa. Leandro Costa. Ele Leandro, botou. Palha, já vejo troca, troca com o Raul no alojamento. <risos> <risos> Os caras estão aloprando. Vai, tem história, tem <laughs> história. O tem... Raul, cara, ah. o Raul. Ele vai rir pra caramba agora. Ele gosta de fama. Então pode falar dele. O Raul, ele é um polícia. Como vários que a gente tem, que ele é um pederasta, né, cara? Então. Mas como a pederastia dele normalmente é na folga, então a gente acaba absorvendo. É que ele tem uns videozinhos meio esquisitos, né, cara? Ele vai pra balada, o moleque é casado, tem filho. Mas, tipo assim, o momento de lazer dele. Ele tem um rapazinho que ele gosta de dar um beijinho no rosto. Ah. Então, é. Alô, Raul, manda mais coisa aí. <laughs> Pô, a rapaziada tá sacaneando, mas esquece que eu tenho história de todo mundo Foi. pra contar, hein. Ó, oh, rapaziada, esses estão. Na... Não brinca, não. Maraca. Não brinca, não, hein. Não brinca não, hein? É, eu te mandei uma pergunta no começo da live, se eu não me engano. Deixa não, eu olhar não, aqui. Deixa eu olhar aqui. Se tu quiser, irmão, dá uma olhada no teu zap aí. De repente já tem alguém falando alguma coisa contigo uhum. aí te zoando. Se quiser, é. dá uma olhada aí que eu vou ver aqui qual pergunta que ah, o Renato Ah, é, você me Tem mandou uma filha aqui. chamada Andressa? Ou é? Tem. Não sei, que mandou assim. Manda um abraço. Pra, manda um beijo pra sua super filha, né? Não sei. Sai mandando mensagem ah. aqui. De repente é uma filha perdida, né? É. Não, não, é né, minha filha. 16 anos. <laughs> Rapaziada. Devo perguntando aqui de Sacaniã? É, é essa aqui é do Thiago Barone, deixa eu que é Palhares, você eu pode... Mano, esses. Olha só, deixa eu falar os caras aqui: Tiago Barone, Damata, Camacho. Esses caras aí não leva pergunta esses caras. Esquece esses caras. Não, não é, é a rapaziada que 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 era da minha equipe até poucos dias atrás. Esses que são os melhores. E vou infernizar é, é, aí no é, chat. Não, não, esses são os não, não a, a pergunta que ele fez foi essa, da viatura. Palhares, você pode contar um pouco ah, sobre sim, é o verdade. acidente da viatura na reta é. velha com o Major e o Capitão? Aí o outro tinha mandado assim, fala a reação do Capitão nesse dia da, da viatura. Pô, meu irmão, o, o... eu não queria falar do Capitão, cara. Olha então não fala, pula. O, ca, o, cap... <laughs> Vamos lá. o Capitão é gente boa. Parceiro, inclusive, Capitão, tô precisando de um... De um... De uma forçazinha aí no sétimo, daqui a pouco tô parando aí. Cara, o capitão é gente boa. Mas, meu irmão, o... o capitão ele só apertou pra gente consertar, cara. Essa que foi a realidade. Ele ficou desesperado porque era a viatura do comandante, né, irmão? Quem é que não fica? Quem é que não fica? Eu que não fiquei. Não fiquei tanto quanto deveria. <laughs> Acabou até colocando um farol que nem era do carro, mas. Colocou de Fiat Uno, na Tá bom, já passou batido. Já passou despercebido. Vocês estão voltando no assunto, não é nem pra voltar. O NP. NPJ São Gonçalo, saudades palhares, o homem da pinta. Itambi está uma área bem crítica, Tô, tudo, tomando pelo, tudo tomado pelo tráfico. é O que você acha que tem que fazer para melhorar ali? Porrada! Porrada na vagabundagem, <laughs> sem massagem. Cara, Itambi, <laughs> deixa eu contar a história de Itambi. Itambi é o local que eu fui criado, é, minha família era toda de lá. Itambi é em Itaboraí. Itaboraí. Itaboraí área do 35. E, fui... eu, na verdade, minha família já era de lá. É, meu pai saiu e voltou, eu tinha cinco anos. Então eu, eu vivi praticamente minha vida toda dentro de Itambi. Conheço como a palma da mão, por isso que a vagabundagem passa mal. É o terror lá, era minha equipe, então, meu irmão. Mas a população de bem gosta da gente. Cara, Itambi é um lugar que eu nunca imaginei que iria ficar como está hoje. Pacato, roça, meu irmão. É, o que a gente tinha de, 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 de diversão era ir pro Rio, tomar banho de rio, roubar fruta no quintal do vizinho. era a gente, Todas as brincadeiras que a gente não vê mais hoje em dia, a gente curtiu, que era soltar pipa, jogar bola, peão, isso tudo a gente tinha lá. E é um local, na época já tinha alguma coisa, já, mas era muito velado. Você não via, por exemplo, armamento. Você sabia quem era o cara? Até porque era, era era alguém que era próximo da gente ou foi criado junto e deu para banda ruim e estava no tráfico. É, mas esse cara ele ele estava com a sacolinha dele às vezes vendendo de bicicleta, irmão. Ele rodava o bairro de bicicleta, inclusive é, é, no início, apesar de não ter muito acesso a isso. É, era muito na época era muita maconha, há, muitos anos atrás né, esses. 20 anos atrás era maconha, quase não tinha essa droga sintética, né? Cocaína, etc. Então era muito velado, cara. A gente não via, não via quase não via essa rapaziada, não via nego armado na rua. Só que é um lugar que, quando começou a evoluir, evoluiu muito rápido para coisa ruim. Irmão, eu com 25 anos já tinha entrado pra polícia, tinha acabado de entrar, né? É... Eu, eu saí não por conta disso, ainda não tava nessa vibe, não. Conhecia todo mundo, então... É, morador, uhum. cria, etc. E é o que eu falei. Você não via traficante na rua. Os caras ficavam dentro do mato. Você não via história de tiro. Você não via história de dar tiro em viatura. Mano, isso é raríssimo acontecer. E quando começou a evolução, que eu não sei que interesse que os caras viram naquele lugar, que é um lugar bem, bem, bem pacato, bem roça. Cara, hoje tem fuzil na rua. Hoje tem fuzil na rua. Moradores me cobram em todos os meus canais possíveis um bom trabalho lá. Eu posso, posso bater no peito, eu não minto, não conto história. Quando a galera me pede ajuda, eu tenho que ser sincero porque a gente na PM a gente vive embaixo da hierarquia e disciplina. Então eu sou comandado, nós somos comandados. E a gente não pode simplesmente fazer o que dá na telha. Né? É, as pessoas me mandam denúncias. ó oh, irmão... Pô, minha rota tá assim, minha rua tá ruim. Pô, irmão, não tinha nada. Hoje tem um moleque lá, pô, me esculhe a boca quando eu fui chegar em casa. Durante o período que eu tô no 35, a gente deu uma intensificada no trabalho em Itambi, a ponto de, nos nossos dias, não tem ninguém na rua. A gente chegou a conseguir isso. Só que, cara, não adianta. É uma andorinha não faz verão, né? É. A... Até porque nem todo mundo conhece igual eu conheço o local, então não vai conseguir fazer o trabalho da mesma forma. Então hoje ele fecha, mas nos próximos dias de folga ele está à vontade. Entendeu? Então a rapaziada reclama bastante, mas lá eu posso bater no peito: tive muitas ocorrências, inúmeras prisões, autos de resistência, todo tipo apreensões de armas, a gente teve todo tipo de ocorrência lá em Tambi. Infelizmente, é, não pude fazer o tanto que eu queria. Falei, rapaziada, se eu posso fazer o que eu quero, eu acabava com o tráfico naquele lugar. Sem dúvida nenhuma. Porque eu conheço mais do que os caras que estão lá, mano. Não adianta, mudou isso, mudou isso. Ah, vou botar radinha aqui, vou botar radinha ali. Porque a estrutura geográfica eu conheço toda. Eu andava aquilo tudo quando criança. Você pode construir uma casa aqui, mas você não vai alterar a rua uhum. de lugar. Entendeu? A estrutura do lugar continua a mesma. Então a gente bateu bastante na vagabundagem lá. Bastante. Só que, irmão, a gente sabe que é igual a erva daninha, né, cara? Você corta um, tem três, quatro esperando para entrar no lugar. Mas é eu, eu, é uma pena para mim é, dizer que eu, eu não pude fazer o que eu gostaria naquele lugar. Porque é um, é um lugar que eu nasci e fui criado. Teve diversos colegas que tiveram que vender casa lá. Hoje a casa lá não tá fazendo quase nada, irmão. É, eu ia até te perguntar isso: a tua família ainda mora lá? Não, meus pais saíram. Eu ainda tenho até é, é, uma parte da minha família que ainda mora lá. É, não sofrem represália, porque eu acho até que, mano, isso é família sagrada. É, é. Você até, isso que eu ia te perguntar, né? Se não, teu não pai mexe. e tua mãe ainda morassem lá, tu ia continuar operando lá? Que... Tu não ia ter esse receio, tipo assim, deles fazer Cara, sinceramente, é, é, isso nunca me deu receio, não, porque eu ainda tenho familiares próximos que trabalham lá, que dependem do, do lugar pra sobreviver, e isso não me impediu. Obviamente que é... Eu não peço informação. Por exemplo, ah, meu irmão está lá dentro. Eu não vou perguntar para o meu irmão onde é que tá a boca. Por é que... Porque A atitude dele que vai mudar. Eu não moro ali. É igual o morador. Meus amigos que estão lá, uma boa parte da, da galera que eu conheci durante a minha vida, ainda é de lá. Eu não pergunto. Ah, irmão, como é que tá onde está? Se voluntariamente. O cara vem, fala alguma coisa, eu absorvo a informação e vou trabalhar em cima daquilo ali. Agora, se o cara não me fala, eu não vou perguntar. E aí, mano, como é que tá lá? Porque a atitude da pessoa que passa vai mudar. E aí, acaba ele podendo sofrer alguma represália dentro do, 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 do município, do, do bairro. Não digo nem que lá é comunidade, cara. Lá é plano, não tem morro. Não, mano, normalmente a gente entende-se por favela. É morro, casa coladinha, beco, viela. Lá não é assim, cara. É um bairro normal. Inclusive que evoluiu bastante. O prefeito que tá lá agora deu uma caprichada, bastante rua asfaltada. É um bairro que tinha tudo pra ser um bairro bacana. O, o, o centro do bairro já tava tendo bastante coisa. Tipo assim, abriu loteria. Aí um animal que morava lá foi lá roubar a lotérica. O cara foi desistir, fechou, foi embora. Mano, é bizarro como tem gente idiota, né? Afasta. A evolução do lugar com uma bizarrice que não conseguiu nem levar nada. Então, cara, tem tudo. Tem, tem loja de roupa, tem mercado, tem cara, tem tudo no centro de Itambi. É Só que anoiteceu. Caiu o balão, irmão, escureceu. Tu vai ver a molecada na principal, vindo pra praça. Entendeu? Ficou no nível de que o DPO sozinho não consegue operar lá dentro, não consegue patrulhar mais. Viatura com dois. Normalmente já não entra mais sozinho. Vai ter que pedir apoio do, do, do GAT ou pedir apoio de uma outra viatura para poder incursionar. Mas tu acha que há uma lucratividade do tráfico ou é mais questão de território mesmo? Cara, hoje é. o, o, o tráfico, além da venda de entorpecente, ele vem se ajustando, né, cara? Ele vem aprendendo. Hoje não é mais tráfico. É uma narcomilícia. Os caras vão aprendendo. Hoje os caras cobram do mercado cobram da padaria. Cobra da entrega d'água, cobra da internet. Tem uma rede de internet lá que teve que sair dos bairros, onde não quis pagar. Não vai pagar, não? Meu irmão, os caras insistem. Aí pede apoio. A gente vai com a viatura, bota para correr, tal, não sei o quê. Pô, estão roubando o cabo. A viatura vai, foge. Mas sabe que, meu irmão, os caras moram ali, os caras estão ali 24 horas. A viatura não vai poder ficar vigiando o cabo 24 horas. Então, o prejuízo, ainda mais com fibra, né? A galera fala que é muito caro, meu irmão. O moleque vai lá, corta, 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 arranca aparelho, corta. Os caras botam no lugar, corta de novo. Desiste. Então os caras, meu irmão, eles foram dominando outras coisas. Hoje o tráfico, ele não se sustenta só com venda de drogas. O tráfico hoje, ele, ele se adapta, ele se adaptou, né? ele foi aprendendo, ele foi se reajustando. Lá inclusive, eu vejo que o maior interesse da vagabundagem não é a venda de drogas é exatamente explorar o comércio em volta. Deu? Pô, todo mundo, toda casa vai comprar gás. Toda casa vai beber água, comprar água. Deu? Todo mundo quer internet dentro de casa. Então não tem jeito, meu amigo. Então lá, infelizmente... E, e outra coisa. Depois que se instala e cria esse interesse, eu ouvi um vagabundo que eu prendi. Chefe, vocês vão entrar, vão matar, vão prender. Enquanto estiver dando dinheiro, vai ter gente aqui bancando. É uma realidade. Você vai sempre no. Cara, a boca é aqui. Você vai dez vezes no mesmo lugar, dez vezes vai ter dois, três moleques ali bancando de pistola. Não acaba nunca, irmão. Entendeu? E lá não é diferente. Eu, eu volto a falar, fico muito triste pelo bairro estar daquele jeito. É onde eu fui criado. Hoje eu não posso ir mais lá. No início eu ainda ia. Ainda ia, como eu disse, tem muitos amigos, cortava cabelo lá na praça. É engraçado, né? Porque, assim, é praticamente os mesmos hábitos que eu tinha onde Porra. eu morava. Então, parava na praça, o moleque amigo cortava o cabelo com ele, trocava uma ideia, parava para tomar um gelo com a, com a rapaziada. Hoje se tornou impossível, porque a molecada, além de tudo lá, ficou muito abusada. A molecada roleta de moto, entendeu? enquadra carro, dá tiro. É... Então, chegou no nível bem complicado. É, é um dos lugarizinhos... Hoje mais complicado de Itaboraí. tirando Favela Grande, lá que é a reta. É um dos lugares que mais tem arma na rua. Caralho, para você ter uma ideia. Real. Entendeu e isso? Escrachado que essa molecada não tem pudor, né, irmão? Posta status em Facebook, posta no WhatsApp. Aí a gente vai vendo. Pô, é igual teve uma, uma certa vez eles mandam um recadinho para mim. É meu? Mano. Eu ia chegar nessa nessa pergunta aí lá na frente, mas pode já adiantar aí já. Por, por conta da, do Instagram, né? Te vê ali é, e cara, tem, tem, consegue ter acesso. E, e fora que é igual pô, esses dias a gente uma das <laughs> ocorrências que a gente fez lá a gente pegou um moleque lá de um moleque lá armado. Aí rendemos o um moleque quando eu botei o um moleque no chão. Eu eu, eu trabalho normalmente toca, bala e tal. <laughs> O moleque olhou pra mim e falou assim: Pô, conhece o Davi. Não me esculacha, não. Irmão, meu... é palhares que tá na farda. O cara mete seu Davi é porque me conhece. Conhece o Davi, não me esculacha, não, pô. conheço o um tempão. Não me não. Vamos não me esculacha, não, tá preso. Aí levamos o, o, o moleque preso. Irmão, chegou ao ponto de mandar recadinho. Aí o nego conhecido fala, pô, cara. O fulano lá quer mandar recado pra você. Eu falei, mas qual foi? Pô, irmão, tá tendo um burburinho no, no, no bairro. Desculpa. Que ele vai começar a expulsar quem for amigo teu no Facebook. não começou a me excluir, mano. Caralho. Quem for amigo teu no Facebook, no Instagram, ele vai botar pra ralar do bairro. O dono lá? É, o, o frente lá. É, vai botar pra ralar do bairro. Aí, dono, né? Porra, quem diria é. dono? O... <laughs> o, o frente lá, que se eu trabalho lá mais um tempinho. <laughs> enfim. Aí mandou um recadinho. Uma amiga minha, cara, estudou comigo na infância. Me chamou no direct. Davi, pelo amor de Deus. Assim, ainda é que se preocupa de ver. Para, cara, para, não vem mais. Falei, cara, agora mesmo que eu vou. Inclusive, depois da, da ameaça, a gente foi lá e fez uma, uma boa ocorrência lá. Teve dois vagabundo baleado Um, infelizmente, não resistiu. Arma apreendida, entorpecente, etc. Depois que ele mandou esse recadinho. Eu mandei um recado para ele também. É... Recado por recado, o teu foi bem mais, mais incisivo, né, digamos <laughs> assim. Então veio me avisar, falou, cara, eu vou... eu vou. Aí eu falei, cara, pode me excluir, cara. Se é a tua segurança que tá em risco, mano, me exclui. Não, não vou te excluir, porque isso é um absurdo. vai cara, tudo você que tá me falando que ele tá ameaçando e, e, e mandava recado do tipo por que que tu não fecha comigo sozinho? mandava diretamente pra tu é, mas assim, manda, manda por pessoas né cara, eu não tem contato não, pensei que mandava pelo Instagram não, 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 manda por pessoas na fofoquinha e tal, aí o nego fica com medo acaba falando com você é, é pô vamos, vamos fazer um acordo de paz não, meu irmão, o acordo que eu tenho com você é pau sem massagem meu irmão, isso eu mostrei na prática, eu acho que eu não decepcionei a galera lá do, a galera que eu conhecia que eu acho que é uma questão de honra então eu, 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 eu cumpri minha etapa muito bem lá gostaria de continuar fazendo um bom trabalho no 35, né é uma pena que de repente a gente tem que ir para um outro batalhão mas assim, a polícia a gente vai fazer um bom trabalho em qualquer em qualquer lugar que a gente esteja então, irmão, tem sim, tem os caras mandam ameaçazinha eu fiquei até um pouco receoso porque é como eu te disse, ainda tem familiar meu que trabalha lá. É... Minha filha até há pouco tempo morava lá. Agora que minha filha está morando comigo, filha tem 16 anos, é do meu primeiro casamento, eu ficava preocupado. Eu, porra, eu, pô, rapaz, vieram fazer entrega de lanche aqui e veio dor na moto. Aí tu já fica, pô, irmão, será que é alguma coisa? Aí a mãe dela, pô, é, não vem aqui não, porque o tráfego está quase no portão. Pô, irmão, eu fico. Ah, porra, meu irmão. Nego, de repente, para fazer um troço para atingir você, é, não dá para contar muito com isso de. Ah, família sagrada, irmão. Quem tem algo pra zelar, quem tem lei pra estar tá embaixo dela, somos nós, né? Eles não. Eles não têm nada a perder. Então, graças a Deus, hoje eu tirei minha filha de lá. E eu fico tentando fazer com que meus irmãos e tal, a galera que ainda tá lá, parente e tal, não dependa de lá, mas infelizmente não tem como, né, irmão? Cada um tem a sua vida. Não dá para sustentar todo mundo. então Tipo assim, ah, porra, eu, eu, eu tiro o meu sustento daqui. O que, que eu vou fazer? Eu vou tirar o cara de lá? Não tem como, entendeu? Eu acho até que é bom dar uma, uma parada um pouquinho, pelo menos acalma os ânimos. É, os próprios familiares, né? Às é. vezes acabam ficando com medo do que pode vir a acontecer. Sem até, dúvida. por exemplo, a tua filha, né? Pô, morava lá, devia... Até ficar com esse estresse, porra. É, morava lá, estudava lá. Então, cara, é bem complicado. Hoje não, hoje tá embaixo da minhas asas. Já botei pra estudar pertinho de mim. Então, eu tô um pouco mais tranquilo. A mãe dela também meteu o pé, já não mora mais lá. Mas é bem difícil. A nossa. Mano, só que se você for pensar igual. aí, Eu morei minha vida em Tambi. Então, não é só em Tambi que eu conheço gente. Conheço em todo lugar. Cara. Eu tenho certeza que, como aconteceu comigo, vai acontecer com você e com a maioria dos policiais. Vai ter alguém da tua infância, algum amigo teu, que vai atravessar, amigo. E aí, é, é, eu, eu, eu digo, eu costumo dizer assim. Porque o nego, nego quer te chamar a atenção, né? Que isso? era teu amigo e tu prendeu? Não, vem cá. Eu sou policial. Ele sempre foi meu amigo, não se envolveu com criminalidade. Hoje ele é criminoso. Quem é que tá errado? Quem é que mudou? Sou eu que estou errado? A inversão de valores é bem complicada, né, cara? Eu recebi já recado de parente: que isso? Você teve coragem de fazer isso com meu filho? Eu falei: vem cá, ô dona. A senhora sabia que ele está no tráfico? A senhora sabia que ele já fez isso, isso e isso? Ameaça, agride, bate. É, é, chegou uma fase lá em, em, em Tambi, a galera. Porra, o nego me mandava direto. A galera passou um berrengue brabo. Tipo assim: você está no bairro. É, um exemplo tosco. Fez psil pra mulher de alguém. Opa! Tribunal do tráfico. Paulada nele. Loucura! É, teve até umzinho lá que depois. Sabe, entre eles mesmo teve uma divergência lá. O cara pegou um, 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 um pai de família que supostamente era um estuprador. Pegaram o cara enganado, irmão. Tinha nada a ver com a história. Tipo assim, foto parecida. Pegaram o cara, paulada. Matou o, o coroa, cara. Entendeu? A paulada. A coroa não tinha nada a ver com a situação. Tipo assim, eu vi uma foto parecida, internet, é estuprador. E é ele! Pegaram o cara, mataram. Mataram o cara. Então, lá viveu um periodozinho bem complicado. A, a evolução do, do crime lá, bem, hoje, hoje está se tornando bem violenta. Entendeu? Cada vez mais violenta. E tu pode citar alguma história dessa daí, que tu prendeu alguém que tu conhecia? Porque, assim, pra tu deve ter sido é, até uma coisa que deve ter acontecido mais de uma vez, né? Porque você trabalhou num lugar sim, sim. que você morou. E eu, falando por mim também, né? fui nascido e criado também, não num lugar que a gente nem se pode chamar de favela, de tão tranquilo que uhum. era, né? Mas, assim, alguns amigos acabaram indo pro tráfico. Talvez se eu tivesse ido uhum. trabalhar lá, teria acontecido isso, né? Ou confronto, ou prendido. Então, como tu trabalhou na área que tu morou, deve ter acontecido mais de uma vez, Cara, né? o que aconteceu diversas vezes Pô, hoje eu já tô com 36 anos então a galera a minha geração essa faixa etária né 30 a 40 anos é a minha galera cara o que mais acontece e é porra, é uma é uma porrada para você e você só vai saber depois é filho da galera que eu conheço muito mais até do que conhecido diretamente. Porque a molecada que tá no tráfico é 15, 16, 18, 19, essa faixa etária aí bem, galera, é bem mais nova. Cara, já aconteceu com filho de, de, de colega, entendeu? Então de você tá lá na ocorrência, você conclui quando você chega perto, que isso, cara, é filho de fulano. E aí, meu irmão, só que, cara, você vai fazer o quê? O moleque numa, numa estrutura, é o que eu falei, o bairro lá se tornou muito violento. Antigamente, você chegava com a viatura, os caras simplesmente faziam o que eles fazem melhor: Corre. correr. Hoje, sabe o que eles estão fazendo lá, cara? Quando você entra lá, dependendo pelo lado que você entra, tu vai ver a estrada de chão. Você porra, roça. Roça. Teve até uma situação de um policial, depois eu vou chegar nela. Que entrou lá, entrou lá enganado, tomou um pau lá dentro. Mas mandaram embora, mataram lá. Irmão, então, tu entra ali, é estrada de chão. Cara, o, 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 a situação do, do colega. Tu vem pela 493, se você entrar pela, pela Itambiva Esconde ali, irmão, não tem como você imaginar que aquilo ali você vai bater de frente com alguém armado. Então o cara acho que foi cortar caminho e foi adentrando ali. Irmão, quando ele percebeu, tinha três moleque de pistola cercando o carro dele, assim, todo fechado, ar ligado, não imaginou, entrou para dentro do bairro, não se ligou, estrada de chão, como eu tô te falando, tem arma na estrada de chão. Você não vai perceber, não tem um monte de aviso, não tem barricada. Eles começaram a inventar barricada agora, não tem barricada. Irmão, o cara foi parar lá dentro do bairro com três moleque armados em volta, Cercaram o carro e tal. Não, não teve muito o que fazer, que não tava esperando. Pegaram o, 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 o. Isso deu uma repercussão danada na época no, no, nos grupos e tal. Não sei se tem alguma matéria sobre isso. Mas aí deram um pau, tomaram a arma. E depois liberaram o cara para ir embora. Mas você vê, é... não tem nem estrutura de favela ali, não, cara. Não tem estrutura. Você com o seu carrinho de passeio, se você esperar Rio de Janeiro, você vai ver alguma barricada. Um morrão. Lá é plano, cara. É plano, ainda tem um monte de estrada de chão. Então, não. É, voltando para pro, pro, a situação, cara, lembrando de, de uma das ocorrências aqui. Não, antes tu tava falando do, da questão, tipo, antes eles corriam, hoje o que, é que sim, eles têm? Sim, tem? sim, sim. Bem lembrado. Irmão, hoje, você chegou, dominou o local, né? Que eles estavam, correu. Cara, o um moleque sai daqui, dá a volta, vai para uma rua mais afastada e taca ali bala em cima, cara. Eles estão extremamente abusados. Teve, teve vez que a gente. Mano, é, o, é o normal. Eu falo, até quando a gente acaba relaxando no terreno, é, é uma atitude de vício, né? Você faz muitas vezes aquela situação, você acaba fazendo a mesma coisa. Dominou, é normal você acabar dando uma relaxada. Cara, o moleque veio da outra, da outra esquina. Deu-lhe uma rajadão de glock. Irmão, todo mundo ficou assim, sem som e sem imagem. Que isso, cara? <laughs> Que, que moleque ousado! Que milhada! Da... Meu irmão, loucura! Mas, tipo assim, com a gente, é, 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 eles eles passam mal, porque, mano, você faz isso aí aí, tu fica puto, né, mano? Aí a gente insiste ali, até dar uma porradinha naquele lugar. Meu irmão, moleque novinho, cara. A gente é tranquilo, já é, batendo a área, né? Eles correram a gente, seguindo atrás. Meu irmão, um molequinho que não aguenta um peteleco. A gente ouviu que eles correram e largaram o rádio. A gente ouviu no radinho, né? Se liga aí, Pompeu. Tô pertinho, hein? Tô te vendo, mas, meu irmão, eles falam isso o tempo inteiro. Ó, oh, se chegar na esquina, vai tomar, hein? Vai. Meu irmão, não é que o moleque veio mesmo, cara. E assim, de pertinho. Só que também, filho, ele deve estar tá correndo até agora. Porque eles pensam que vão dar tiro. E tu vai só se abrigar, né? Meu irmão. Quando ele deu, a gente devolveu e comemos na canela atrás. O moleque saiu, foi pulando o muro. Só que, cara, tô equipado. 36 anos. Tu pega um moleque de 16, 17, 18 que seja, voando um palito. Irmão, na corrida tu não vai pegar o moleque. Não vai pegar. Só bermudinha sem chinelo, sem. Começou a correr, não vai pegar. E tu só vê o rastro de sandália, parceiro. Mas lá eles estão nesse nível aí. Corre. E começa a querer cercar pra dar tiro. Então, e aí tu. tu, tu Já estão fazendo o... igual a favela grande. Né? Igual a favela grande. Eles estão querendo, na realidade é o que eles querem. Colocar ritmo de favela grande. Até porque deve ter alguns lá que são oriundos de favela grande, né? Provavelmente. Sim. Provavelmente. Que estão é, ali até, tocando. Até quando sai de algum lugar para se esconder e tal, aí vai para ali, porque, mano, ali é bem escondido. Então vai para ali, sem dúvida nenhuma, que tem vagabundo de fora. Separa aí a, as perguntas aí, que isso que para dar espaço pro pessoal que tá no chat é. aí falar, que já tem muito tempo que a gente tá falando e aqui. Os amigos tão querendo te ferrar, mano. Não, mas é Penela, <laughs> Não sei, eu Penela. tô curioso aqui. Cara, é o que porque é os que... caras falam, eu vou ficar curioso, lógico, né? Porra, é, porra. Ainda mais você, né? Eu não tenho nada pra fazer. Ó, eu, deixa, cara, deixa eu ver. Eu quero ler. saber o eu... que é o Tangerina. Qual é a é, história gente, da Tangerina? Eu acho que foi o Raul o que Raul mandou... O ah, porra, aí é light, essa assim, daí dá pra falar. Essa fala. dá pra falar. Ele subiu várias vezes. Pergunta a história da Tangerina. a tangerina, da tangerina. no começo, agora veio... Mandar um abraço aí pro setor Delta aí do sétimo aí, o parceiro tá pedindo mandar um alô. Tamo junto, Júnior. G Rosa, né? A galera tá chamando de G-Rosa. G-Rosa. Né? Pra mandar um abraço pros 96 milhões. Se por, não Porra, 96 série Gold. Vai esquecer gold, de né? alguém aí, não, vai tomar não, não, um. Não. Por... Mandar um abraço logo pra turma inteira, 96 série Gold, os melhores, sem dúvida nenhuma, sem ofensa aos presentes. <laughs> 96 série Gold, os melhores. G-Rosa, irmão, saúde da situação. É um milagre de Deus essa menina. É, sofreu um acidente, ficou no hospital um tempão, em e tal. E tá bem agora, tá se recuperando. Um abração, Gerosa, Rosa, tamo junto. Irmão, a da Tangerina dá falar, ela... Rapaz, é lá, Rapaz, que eu falei? No momento de descontração, eu sou muito gaiato, velho. E eu sacaneio, eu não tô nem aí. irmão, a gente <laughs> operando no bairro lá, Visconde, A gente operando, Meu irmão, aí ficamos se rebentando O capitão que tava na época. Não vou falar o nome dele que pode estar assistindo. <laughs> é... é melhor mesmo. É, não acaba adiante. com o canal não. Não acaba com o canal não. Pelo amor de Deus. <laughs> e, mano, o cara fez a gente andar o tempo inteiro andando, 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 andando todo mundo e foi nesse estilo de operação, é, saindo de serviço, mano, sem tomar café, todo mundo com fome, com sede, o caramba e andando e tal, tal, tal e nada e, e atravessa isso. Aí, mano, eu eu, com a minha infinita linha de imaginação, né? <laughs> Vim caminhando e tal. Aí eu falei, porra, tá todo mundo com fome. Mano, eu me arrebentei primeiro, obviamente. Eu vi um pé. Mano, só tangerina bonita. Pô, bichona bonita. Falei, porra, maneiro, tangerina, cara. Aí arranquei. Quando eu fui ver. Mano, aquela porra era limão. <laughs> era limão e é beleza. Velho. Por isso que ele tá mandando eu falar. Eu catei um bocado. Aí fui descascando. <laughs> Mano, tava geral com fome Eu fui descascando. Aí eu só parava do lado assim. <laughs> com ela em duas... Mano, o bagulho descascava igualzinho da tirina. Eu abria com duas bandas assim eu parava do lado de alguém. Aí eu fiz com vários. Aí eu parava do lado assim. Eu não sei se eu cheguei a fazer com o capitão, cara. Se eu não fiz, eu, eu cheguei pra... Eu parava do lado e eu jogava um gominho na boca. Mano, o cara cheio de fome. Qual é, mané? Me dá um pedaço aí. Mano... Depois eu vou mandar o um videozinho que tem, que eu dei pra um, que dá pra botar nos quartos e vai ficar maneiro. Aí eu vim dando, meu irmão, o nego se arrebentando, o nego ficou puto comigo, aí o capitão começou a rir pra cacete. Só se eu não foi essa, pô, nada demais não, pô. Só, ah, só, tem, só... Um, tem uma aqui que é pesada. Ah. Ah, essa aqui é Falaram até o nome tô... do capitão aqui agora no chat. Não fala não. <laughs> eu não vou ler não não. não. não fala não. Mas a, a, o Raul ele mandou assim. Foi o Raul ou não? Não, o Raul falou o nome do capitão. Pô, só dá, só dá os caras que são da minha equipe, mano. os caras são chatos, mano. É... é pra você contar a história do... Da tangerina do, do... que tu roubou do capitão. Não, aí Pô, já... Mano, real, ele ah, falou da é, tangerina. É mano, no Mano! <laughs> Boa, bem lembrado. Irmão... E já emenda aí pra falar do dia que você baleou o ganso na bunda. <laughs> Pô, covardia. É, é. Mó covardia. Não, né? Da tangerina pro ganso malhado na <risos> vida <risos> Porra. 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 Tá Porra. uma pegada bem feita. É. Não, assim. tu, tu vai contar uma e depois você conta outra. Não, mano, agora que eu lembrei, não foi essa que ele tá falando, não, cara. Foi mal, <laughs> rebobina aí. <laughs> lembrei, mano. Eu acabei com minha carreira com o comandante de Cia por causa de uma tangerina, velho. Que eu falei, irmão. Tu parado, mente vazia, oficina do cão. Não tem jeito. Mano, dentro da viatura, o capitão de dieta, velho. O capitão da nossa viatura. é o capitão desceu para ver uma situação de ocorrência e tal. Largou a sacolinha da dieta dele dentro da viatura, mano. Aí tinha uma tangerina, uma banana, uma outra fruta lá. Cara, eu fui comer a tangerina dele. Só que, tipo assim... <laughs> Mas tu sabia que era dele? Claro que sabia. E não, não sabia nada não. <laughs> Mano... Eu comi a tangerina do capitão. Sim, sim. Aí o que, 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 que eu fiz? O que, que eu fiz? Eu fui, obviamente, não falei que fui eu, né? Aí, o capitão entrou na viatura. Eu, vambora, vambora. Aí, mano, de manhã cedo ele, é, a gente ia tomar café. Ele não ia tomar café, ele ia comer as frutas dele. Porra, meu irmão, quando ele mexeu na sacolinha. Ele, qual é, rapaziada? Quem foi o filho da. Puta? Mano, o cara levou pro coração de verdade, velho. Quem foi que comeu uma tangerina? Aí eu comecei a rir falei assim, poxa, só pode ter sido o Raul. Eu acho que o mais sacana aqui, é ó. Aí o Raul ficou, poxa, eu ia fazer uma parada dessa. Foi o Pará, ficou um jogando pro outro. Mano, o cara falou assim. E vocês levando a sacanagem levando e ele puta. E ele puta. É, beleza. Rapaziada, seguinte, né? Vocês não vão falar quem foi, não, né? Então tá bom. Mano, nesse tempo, ele tava numa função administrativa. Ele foi falou: vocês estão fazendo só pra me esculachar, né? Eu, capitão de polícia, vocês comeram minha parada só pra me esculhambar. Meu irmão, o, o, o praça não tem um minuto de par, né, cara? O que, que o cara virou da noite pro dia com a troca de comando? Comandante CIA. Meu irmão, ele falava meio que na sacanagem, mas meu irmão, a gente se sentia oprimido. Chefão, oprimido. Ele deve tá vendo, ele mandou mensagem para não falar mal dele. Aí. Meu irmão, ele vira e mexe, tipo assim... Tem uma situação de... Pô, talvez eu tenha que bicar alguém. Ele, ó... É, a gente tá igual um navio pirata, parceiro. Quem tá na ponta da prancha, que eu tô com uma espadinha pra derrubar, é o Palhares e o Hulk. Esses dois filé da puta comeram minha tangerina. Eu falei, chefe, pelo amor de Deus, eu vou comprar um, uma saca de 50 quilos de tangerina pra te dar. Esquece. Não, não, não. Vocês fizeram para me esculhambar. Então, mano, a gente, a gente ficou... Durante o comando inteiro que ele tava de comandante de CIA, meu irmão, toda vez que parava perto dele, tava falando sobre outra coisa e ele voltava. Esqueci da minha tangerina, não. Meu irmão, o cara, levou pro coração real, cara. Aí, pra tu ver o que uma tangerina faz. Cara, que loucura, e, cara. E o Raul já deve estar tá relembrando essa situação aí, pensando: se o capitão tiver vendo, o capitão vai voltar a ficar puto com ele vai, de vai novo. Vai, sem dúvida. <laughs> eu vou precisar do capitão, faz comigo não. É, qual é, Renato? Tem como tu não. pegar é. água ali pra mim? É, tem essa do, do, do tiro na bunda. E agora Não, su, tiro... subiu uma nova aqui. É do dia que o bandido correu algemado. Perto da farmácia, eu acho. Mano. <laughs> Cara, tem, a galera gosta, né? A galera é, gosta, a galera é, que a eles estão que... mais pra zoeira é, do que pra ocorrência Cara, acabou sendo uma ocorrência até é o maneira. Que vende. <laughs> acabou sendo até uma ocorrência maneira. Inclusive foi em Itambi. A gente. A gente chegou. A gente foi, foi num no, no local que a gente já sabia que tinha uma boquinha. E quando a gente chegou, a molecada tava tipo dentro de um terreno. Aí. Mano, correria danada. Cara, os caras fizeram uma loucura. O que a gente fez? A gente com pouco efetivo. Essa que eu tá tava falando é da farmácia, não do, do ganso da, da, baleado na bunda. É, não, é do, da situação do cara correu algemado. Ah, correu algemado. Isso, essa aí. Então, cara, quando a gente. Ah. Rapidinho, antes de não é? terminar. Não, caramba, antes, antes dele caramba. contar a história. Aí, pra tu ver o que o Raul fez. Ele fez tu assumir aqui que foi tu que comeu a tangerina. Porra. Ele botou aqui, obrigado, palhares. Foi desvendada a história da tangerina. <laughs> Agora o capitão sabe quem é que comeu a tangerina. <laughs> Filho da mãe. <laughs> Isso aqui é um interrogatório, não é? Mano, tocou... é, quase um interrogatório. É. Meu irmão, a gente chegou no, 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 no local. Cara. O que, que a gente fez? A gente, com pouco efetivo, acho que nós éramos quatro. Cara, a gente desembarcou na esquina. É, aí pegamos o T. Souza, mandamos ele lá para trás, assim, né, o matagal e tal, aí cercamos o lugar. Mano, a molecada não tinha para onde correr. Cara, eles saíram trepando das casas, mano. Aí tinha um, um galpão, teve uma galera que subiu no primeiro andar de uma casa e teve um que foi parar no segundo andar do, do, do galpão. Aí eu... eu. Fiquei aqui de primeiro homem Peguei um cara assim Que eu, eu sei que ele era da boca Só que tava sem nada Ele tava sem nada O que que eu fiz? Catei minha algema Deitei ele no chão gemei para trás Só que como a gente tava com pouca gente Mano, pro telhado Nesse dia Eu tenho foto dessa ocorrência também Foram quatro presos Irmão Ficou quatro do nosso, Quatro dos caras subindo no telhado E um espaço de, de, de meia quadra para você cercar Com quatro policiais só Ficou ruim. Então, o que eu tive que fazer? Eu tive que largar o ganso ali pra poder... <laughs> para poder chegar perto da situação. Aí eu tô vendo, mano, tá aqui meu chamado pra trás, deitado no chão, vai ficar aqui, né? Hoje é meio ganso aí. Meu irmão, aí descemos, moleque, tal, teve uma situação, o moleque ainda agarrou a, a coroa da casa e tal. Pô, solta ela, cara. Aí foi, acabou soltando. Prendemos o moleque, pegamos tudo, bolsa, arma, droga e tal. Mano, aí eu fui e falei, olhei pra... Cadê o moleque que tava gemado ali? Aí eu falei, qual é, tu não tava vigiando o moleque? Não, pô, achei que você que tava vigiando. Eu falei, qual é, cara? Meu irmão, o moleque foi embora com a minha algema, cara. Aí eu falei, não, não é possível, cara, não tem como ele ter ido longe, não. Mano, o moleque, não, é mentira, mas tá do pra si. O, mule... o, moleque... o moleque pulou o muro algemado, velho, pra trás. É, aí, assim, nego foi falando, né? Morador vai falando. Não, pulou aqui, tá ali, não sei o quê. Assim, Velho, como é que pode? <laughs> Meu irmão, não, chamou o moleque, o moleque foi embora com a minha algema. Eu até falei, a hora que eu pegar esse filho da mãe, ele tá me devendo uma algema. Caralho, Meu irmão, o mano. moleque foi embora com a minha algema. Pra tu ver, a, a questão de, de acreditar na história ou não, né? Pô, tinha um moleque lá na, na fazendinha que era do tráfico, ele, ele era, tinha as duas pernas, normal. Foi baleado, perdeu uma perna. É moleque bancava lá, sem assim, uma perna. E banca mesmo? Tinha aquele outro cotó que tinha foto dele, que o moleque só tinha um braço. <laughs> a mão que atira não tinha, não tinha mão, porra. Aí eu ficava, caralho, esse filho da puta tira, mano. O <laughs> cara que miserável é o o um gênio. <laughs> não, tem foto aí, <laughs> pô, na, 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 na internet. Essa do, do Ganso <laughs> que correu é algemado, eu não sei, mas o Ganso <laughs> é sem perna. Fora? O Ganso sem <laughs> perna. <Obrigado. risos> essa, eu... essa, do, essa, aí, essa aí do Palhares até eu fiquei na dúvida, velho. <laughs> pô, dá pra... obrigado pela credibilidade, né? <laughs> É bom. Pô, <cara. risos> É porque de repente o cara não, não pulou o muro. O cara, de repente, se escondeu <laughs> em algum lugar e. Mas até. <laughs> a... irmão foi o que o nego contou, a gente vai acreditar. Mas nós, nós, nós não achamos o cara, enfim. Não, foi, o embora, foi embora foi gemado. <laughs> e ganhou o gemado. <laughs> ganhou o gemado. Uh... Mas se não conseguiu, pelo menos se ele, se ele não for safo, né? Deve estar algemado o gemado <laughs> até Não, depois começou a chegar a informação, ele foi caçar lugar para tentar arrancar, né? Aí tava, só que tava lá para dentro de um lugar longe, para um barreiro, a gente já tava em ocorrência. Eu, Pô, o moleque tá tentando arrancar o gemado lá em tal lugar. Mas aí não... Mas depois quando vocês voltaram lá outros dias, nunca mais viu o maluco? Cara, não, não, eu soube até que, inclusive, ele tava desesperado, com medo de bater de frente com a gente por causa disso. Ele, pô, já fugiu dos caras algemados, os caras agora vão me pegar. Ah, de repente até saiu da boca, né, com esse susto aí que é, ele tomou. Eu não sei, mas, mas pode ser, ele ficou desesperado. Nego, Mano, o nego vê fantasma, cara. Esse lugar lá, como a gente. É, a equipe que mais operava lá, obviamente, que, mano, eu conhecia o local. As outras não conheciam tão bem. Então, a equipe que mais operava nesse bairro era nossa. Meu irmão tinha dia que não era nem eu, que eu tava de folga. Outra equipe entrava lá e... Aí, o Davi tá aqui de novo! Meu irmão, os caras viam um fantasma, literalmente. Os caras criaram um, um, um terror da, com a nossa equipe... Que nego, pô, não são eles de novo. O Cria tá junto. Aquele mandado do Davi. É igual os grupinhos deles lá que eles têm, que a gente, a gente tá nesses grupinhos aí também, se liga. Já deu o um para pra você Ai, ai. Nos grupinhos eles, eles contam tudo, é uma maravilha. Beleza, pra gente operar. O Renato Mota, né? Ele tá, tá chateado comigo. Ele falou que eu não li nenhuma pergunta dele. Já mandei um monte dele aí. Vai, leia aí é, é a dele aí Mas pra ele gente colocou voltar assim, aqui. Raul, pergunta pro Palhares se ele ainda é, sonha em trabalhar no PPC venda da cruz. Pois esse maluco só lê as suas perguntas. Sonha <laughs> em trabalhar no PPC venda da cruz? Será que faz a pergunta mesmo? PPC venda, é o PPC, da, cruz. PPC venda da cruz. Acho que ele tá me zoando, cara, porque eu tomei. Ele tá achando que eu tenho vergonha de falar, porque atualmente eu tô passando um momento difícil. Que eu tomei-lhe um bico do gato e fui parar num PPC. Eu acho que ele quis dizer foi isso aí. Então PPC é venda das, da cruz. Ele só colocou assim. É, não, não lembro dessa história, não. Manda a pergunta direito aí, Renato, que a gente lê. É, não entendi, não. Me lembra melhor essa parada aí que eu não lembrei, não. Tá, é... E a ocorrência do tiro? Eu esqueci. O tiro isso, na bunda, cara, saber. o tiro na bunda foi uma ocorrência simples. É que o Ganso... Eu acho que o Ganso morreu de constrangimento, cara. O Ganso acabou... <laughs> Mano, vocês vão se enrolar hein? É... O que, que acontece? O, o, o Ganso tomou um tiro na bunda. Ele socorreu, cara. O cara tava bem. Só que pra operar o Ganso, mano, o médico teve que. Precisa nem falar. <laughs> tá, é, o cara tinha que acessar, né? Mano, eu acho que o cara ficou tão constrangido que ele preferiu ir embora, velho. É sério. Aí, rapaziada, fica sacaneando com essa parada de tiro na bunda, mas é uma parada meio Pes... Não, pesada. pesado é, pesado, é um... Pesado. Um, um humor bem pesado. O um humor negro aqui humor negro, é. Né, vai, que o não, YouTube vai, vai, vai... Vai, vai, vai. Não. vai. mas depois eu quero contar como é que foi a minha chegada no 35, que é uma história bacana também. Então, vai lá. Não, de deixa só eu. Thiago Baroni, conhece? Tessouza. Souza? Ele mandou Ai, aqui, ó. famosa porca russa. E ele mandou <laughs> uma aqui, que com certeza é te zoando, mas quando é da zoeira também, eu vou Olê. ler. Sim. Ele botou. Palhares, fala mais sobre o dia que você mijou nas calças na reta e o ah, bandido mentira, derreteram um poste na bala e Raul te salvou. Mentira, Isso aí seria filho. uma história séria para contar, os caras estão fantasiando. Para. Então, para inventa, de pô. <laughs> Aproveita história. e já inventa mas, uma aqui. Mas, aqui, mas aqui, eu posso eu posso pegar já esse ensejo que ele falou oh. e falar do um amigo nosso. Né? O amigo da mata, ele vai adorar que eu vou contar essa tá história. Aqui ele, tá no tá, eu sei, ele, sei, sei que ele tá, ele vai adorar. É o nosso amigo da mata, né? O, o, operação na reta, a gente andando, tal, tal, tal. Aí anda pra um lado, anda pro outro, não tem nada pra comer, fomos na Dona Maria. Cada um pegou um salgado daquele feio, meu irmão. Aquele feio. Comemos o salgado, continua a operação, papá. Pá. Meu irmão. <risos> <risos> Lá dentro da favela, longe da viatura. Da mata, pô, tô passando mal, irmão. E aí, pra ti, tô passando mal. Tipo, tá passando mal de quê, cara? Pô, irmão, precisa achar um banheiro. Cara, o que ele fez? Ele, ele foi andando sozinho, aí ele ia nas casas, sozinho assim: Dona Fulana! Aí, tipo assim, pra saber se tem alguém em casa. Aí o negócio, de... oi! Ele saía, aí saía voado, ia pra outra casa: Dona Fulana! Oi! Puta que pariu. Aí, meu irmão, ele foi numa casa. Porra, tem ninguém. Meu irmão, ele arriou na varanda e deu-lhe um, uma cagada na varanda. Meu irmão, antes dele acabar, antes dele acabar, a coroa abriu a porta que merda Caraca. É? Olha o a que merda literalmente né? <laughs> a coroa abriu a porta a coroa abriu a porta e falou assim pô que é isso meu filho não, aí é esculachar demais o morador <laughs> aí, aí pô que é isso escolachar o morador dessa forma a coroa começou a berrar mano, a gritar o da mata levantou as calças todo cagado mano <laughs> não deu não deu e depois eu vi que eu que fui buscar ele. Ele foi e saiu. Mano, o capitão teve que ir lá e literalmente limpar a merda que ele fez. Cara. <laughs> o capitão. O ca... Esse mesmo capitão do <laughs> <o> Sofreu <laughs> sofrendo. Sofrou, mão. O capitão foi lá. Diz o... Eu não sei se é verdade, mas diz o capitão que foi lá pedir um baldinho e teve que limpar a merda do da Mata Quando eu fui buscar o Da Mata adivinha o que ele foi fazer, cara. Ele teve que parar na loja de, de farda. E comprar uma calça. Eu até falei pra ele, falei, irmão, bota alguma coisinha. falei na zoeira, né? Falei na zoeira, mas ele catou mesmo um papelão, botou no banco da viatura pra sentar. Quando ele. Porra da, Porra mata. da mata, foi mal. Quando ele levantou, meu irmão... Ele falou que não, que molhou no mato. Ele falou que molhou no mato. Papelão todo molhado. Papelou todo o <laughs> mano. É sério, ele comprou outra calça, velho, pra continuar o serviço. Foi mal da mata, <laughs> tá, vendo? tá vendo aí? Futuca a história que nós vamos servir. aqui, ó, miserável, caralho da mata, porra, porra que luta, meu irmão, Caraca, a de Gisele... da mata da merda. Mano. O Gise... a Gisele o Le... Leonardo Reif né, mandou é, pergunta pra ele sobre a vez que ele correu. No aluguel da Capitã, sabia que ia havia... vir a E a Andréia abriu a porta. Manda ele contar a história completa. Ah, pô, fala sério. Mando, pô, aí, não, no final, manda um abraço pra tropa bem dos, bem... dos residentes do Quinto Péu. É isso, residente do, do, bem do bem Quinto Péu, Péu né? os malditos. Ninguém gostava da gente, era igual os você <laughs> Eu fui do Quinto Péu também, por incrível que pareça, são sempre horríveis. Mano, negociava a gente, cara, negociava a gente. Cara, CEFAP, <laughs> sério mesmo? Tem que voltar nessa história do CEFAP? É, ele mandou aqui, ó. Ah, do do Reif. Que... a gente falou cara, do rei, vai ter que é essa do rei. É, eu, eu, eu sofri um bocadinho nessa época, né, cara? Eu fiquei marcado dando de CEFAP por causa dessa história aí. Irmão, tem cabimento alojamento masculino, horário de, de, de descanso da. Mano, não tava em horário, acabou o expediente, né? Foi residente, alojamento. Meu irmão, a gente tava numa zoeira no alojamento. E aí, tipo assim, a gente já tava sacaneando uma outra e tal, aquela correria, zoeira. Mano, a gente pulava de cama em cama, mano. zoava pra cacete, irmão. Só que aí, tipo assim, a gente começou a fazer muito barulho. O irmão, fui lá, tomei um banho. Aí eu saí do banho, irmão, sem toalha e continuei a sacanagem ali no alojamento, a zoeira no alojamento. Meu irmão, quando eu tô correndo. Correndo no alojamento lá era imenso. Quando eu tô correndo no alojamento. Pra voltar assim pro lado do banheiro. Meu irmão, o que eu falei, a gente tava fazendo muito barulho. Acabou o Andréia, abriu a porta do alojamento. Irmão, eu, peladão, parei de frente assim. E eu, tipo assim, fiquei sem saber o que fazer. Aí eu fiquei... Mano, eu fiquei parado assim. Aí ela. Que que é isso? Palhares! Não sei o que. Puta que pariu. Saí correndo. Meu irmão, deu-lhe uma merda. Ela desceu, reclamou com o gente antes. O cara veio, queria botar todos os residentes para pagar. Fui tentar me. Ver. Poxa, foi só eu sozinho e tal. Não, quem está ouvindo barulho lá, da, lá de baixo, não sei o quê. Enfim, quase que eu ferrei a companhia inteira porque eu estava de sacanagem no alojamento. E acaba a Andrea, que, inclusive, estava errada, foi no alojamento masculino e me viu peladão. E a galera fica me sacanando até hoje. É o que eu falei. <laughs> não vão esquecer nunca, né? De 478, o único que era conhecido pela companhia inteira, que eu, eu se eu não me engano, cara. O capitão não chegou a falar especificamente o que tinha acontecido, mas tipo ali na preleção ali, o capitão vinha falar com a companhia inteira, ele falou algo sobre isso. Então meu irmão, todo mundo já começou a rir tipo assim, porra foi o palhaço, só pode ter sido ele. <laughs> é... Então Renato, vou dar um tempinho aqui da, da, das perguntas do chat para voltar lá na voltar rapidinho lá na época que tu falou do teu início no sétimo no, no sétimo que tu uhum. falou de uma ocorrência lá que prendeu uma mulher com 32 uhum. Que tu era da Preve e como foi ali a continuidade? Se tu ficou na Preve, quanto tempo tu ficou no sétimo, até a tua saída do sétimo e dali tu foi para o 35. Isso, isso. Cara, sétimo, sétimo, eu, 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 eu posso dizer que lá eu realmente aprendi a ser policial. Por quê? Cara, eu passei por quase todos os setores da, da Segunda Companhia, que é a área ali de Coruja, Martins, né Jardim Catarina, ele falou ali, PPC Venda Cruz. Essa área toda ali, a área da 2 CIA. Então, quando chegou, irmão, ninguém vai te dar a oportunidade de um trabalho né, de combate logo de cara. A gente chegou lá, é, veio essa tropa toda para abrir a companhia, a maioria, a galera da UPP. Então, é, a gente inaugurou a segunda CIA, para a 2 CIA ser realmente uma companhia independente, com RUMB, etc. se assumiu o serviço lá. Você não tinha necessidade de passar pelo batalhão para assumir o serviço. Então, bom, passei um tempo na prévia cara na prévia meu irmão a gente fazia cada loucura para assim para fazer a ocorrência para apresentar o serviço para poder ter a oportunidade né é uma delas tu deixou tu até falou aí que era deixar de comer para poder, poder tentar fazer, tentar a ocorrência. fazer a ocorrência aí depois disso eu, eu numa prévia eu lembro a prévia é a prévia, acho que é a prévia Porra da pedra trabalhando só eu e mais um eu e o Cordeirinho, o sargente antes não era muito fã nosso cara porque, meu irmão, o, o, o cara, tipo assim, ficava pedindo alguns favores e a gente meio que... Tipo, cara, a gente era, era tarado em ficar na rua, cara. A gente queria fazer o serviço. Recrutão. A gente tava ali pra, pra ficar na, na rua. Tempi... Não, vamos pegar bandido. Vamos, meu irmão. Vamos mudar essa parada aqui. Vai ficar bom. Cara, lembra da situação? A gente, na porta da pedra, a gente pegava um pedaço de, de BR-101. Cara, a gente parou dois moleques ali na BR-101. Aí não lembro se um correu, eu sei que ficou um, um, um sobretudo desse do exército, que passa da cintura. A gente foi, catou, jogou dentro da viatura. Aí a moto até. A, a gente parou próximo ali à, àquele posto da Federal. A Federal até auxiliou, puxou, viu que a moto era ruim. Aí a, se eu não me engano, a, a moto acho que ficou apreendida por ali mesmo. Beleza, quando a gente saiu dali, aí, porra, maquinando, né? Eu falei assim, cordeiro, tá vendo? Sobretudo ali, mano? Pô, vamos tentar uma parada? <risos> Pronto. <risos> vamos tentar uma parada? Ele fala, Pretinho, o quê? Eu falei, vamos ali. Aí, cara, ali, ali mesmo na reta da BR tem uma favelinha que era na nossa área Favela do Gato. A gente sabia que ali normalmente é, tinha tráfego, mas nem sempre tinha arma, né? Era uma boquinha sem dente, como a gente costuma dizer. Meu irmão, sabe o que eu fiz, cara? Eu, nós paramos com a viatura, tipo assim. Numa esquina da entrada da favela, lá era um bequinho. Aí a rapaziada, tu já vê no beco que não entra carro, né? Só entra a pé. A pé e moto. Um bequinho, e no final do beco fica a molecada vendendo. Cara, sabe o que eu fiz? Fardadão. Eu peguei o sobretudo, joguei por cima. Sozinho, larguei o parceiro na viatura. Polícia pra fazer ocorrência pra Mano. Aí fui andando pra cima dos moleques. Falei, vamos ver se passa a batida. Fui andando. E... A molecada nada, a molecada não se mexia, não se mexia porque é uma distância boa. Deve ter uma distância aí, sei lá, de uns 80 metros, 100 metros. É uma distância boa do beco. E a rapaziada tá te vendo o tempo inteiro. Meu irmão, fui me aproximando, me aproximando, a molecada. Aí voltava. E cisca e volta. Falei, hum, vai dar ruim. <laughs> e fui me aproximando. Meu irmão, quando eu cheguei pertinho dos moleques, que os moleques se ligaram assim, da parte do coturno. Mas eles tomaram um susto tão grande. Mas aí tava do jeito que eu te falei, não tinha arma. A molecada levantou, só jogando tudo pro alto. Acabou que eu não consegui prender a molecada. Mas pegamos uma boa quantidade de material, aí fizemos ocorrência. Então, tipo assim, só pra poder fazer nome no setor, né? Passou um tempinho, eu trabalhando nessa preve, fazendo bastante coisa na rua. Aí pedi mesmo o sargento antes, fui lá na caraça falei, pô, chefe, porque já tinha uma molecada que eu conhecia. Na ocupação que era o Patamo, que era o que eu queria, né, cara? Que era trabalhar no, no, no serviço de combate, no tete a tete ali. Eu fui lá e pedi pro sargento antes, a gente te dar essa oportunidade então. Aí foi, me botou junto com essa rapaziada. Né? O Camacho, tá ali falando besteira. Me botou junto com essa rapaziada. Eu não lembro se. se é, ah, sim, nós éramos quatro, mas acho que eu perdia um para ficar, ficar na, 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 na base acho que a primeira vez que a gente ficou acho que foi no Mineiro, ficavam um na base três rodando, Meu irmão, aí a gente começou a trabalhar. Aí eu comecei a ver igual hoje hoje eu posso dizer que a Coruja a gente conhece com uma palma da mão. A gente começou a conhecer a estrutura da favela. Era só nessa favela? Não não, era a companhia era na Coruja. mas o seu o seu espaço de patrulhamento era a área toda da companhia, uhum. que ali já existia uma companhia daquela área. Só que não tinha ali aquela, aquela unidade destacada. Uhum. Alguém né? até colocou aqui Jardim Catarina é terceira CIA. O Camacho colocou. Como foi o Camacho que ele é teu amigo? Ele botou Jardim Catarina é terceira CIA, burro. É, deve estar falando de alguma outra situação. É de algumas paradas que tu falou aí. É, é, mas a área que a gente trabalhava lá se CIA da Coruja. Irmão, aí a gente começou, cara. A gente na época, a gente começou a fazer tanta ocorrência no, no Patamulá. Que nego, nego às vezes do gato ficava meio puto. Teve um, um, um comando lá que liberou, por exemplo, de. É, ó, Patamo não tem mais é, esse, essa, essa essa prisão de, tá, de operar só na área da companhia. Patamo pode operar em qualquer área do batalhão. Meu irmão. Abriu o leque, a gente ia trabalhar. Porque chegou numa vibe igual a coruja. A coruja no nosso dia ela chegou a colocar a nego vendendo dentro do copinho de Guaravita, de tanto que a gente batia. Então, tipo assim, pô, mano, não vale mais a pena na coruja, não vai ter ocorrência maneira lá. Vamos ir pra outro lugar então, meu irmão. Mas só que isso gerava um estresse um, um dentro do batalhão. Teve uma situação que a gente pegou um moleque na área de uma outra companhia, Pegamos um moleque armado tal. Cara, quando chegou o patamo lá da área, os caras ficaram transtornados, irmão. Ligou para o comandante da companhia dele, os caras estão aqui, não sei o que, Deu-lhe uma fofocada A minha sorte. Que o nosso comandante de si era mais antigo que o comandante de si dos caras. O comandante dos caras era, era. Primeiro tenente, o nosso era um capitão. Então, o capitão foi me mandou mensagem. Eu só soube que. Que, tipo assim, mano, a gente pegou os caras. Tu vai bater local, tu vai saber se esconder alguma coisa e tal, né? Tu vai concluir a, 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 a ocorrência para depois ir pra delegacia. O, o capitão foi me mandou mensagem. Pô, irmão, tá com a ocorrência aí? tô sim, chefe, tô com o moleque preso aqui. Beleza. É, já bota a prévia aí. Parte pra DP, porque os caras estão massaricando vocês aqui no grupo. O tenente já jogou pro coronel e vai dar merda. Eu falei: não, chefe, mas é uma ocorrência. Não estava autorizado? Não tá autorizado? Ele: não, não está autorizado, mas só que os caras estão aqui putos, irmão. Vocês estão operando na área deles. Então, assim, meu irmão, a gente começou a operar na área da companhia dos outros. A, a o nego ficava puto com a gente. No sétimo mesmo, trabalhei um bom tempo no, no Patamo. No finalzinho da minha da gestão, no sétimo, que eu tive a oportunidade de ir pro GAT, nem fui com a minha equipe toda. Fui sozinho, avisei a rapaziada, falei, rapaziada, é uma parada que eu quero viver. O cara tá me chamando sozinho, vocês vão ficar puto comigo? Não. Aí que eu fui conhecer o GAT, que assim, muda escala, muda um pouquinho o serviço, até pela quantidade de, de, de homens, né? Que é, é, é mais gente operando. Aí que eu fui viver essa vibe de GAT que muda um pouquinho... Na vibe de patama. Mas nesse patama aí, com o Camacho, essa rapaziada aí, tem alguma ocorrência que tu que tu pode falar? Porra, tem tu acha que, que sim? Ah, fala melhor então, que tu acha que foi mais maneiro, por, por algum motivo. Pô, vamos lá, coruja, cara, a gente fazia cada doideira. Coruja era uma ocupação, certo? Então, operar na coruja, não tinha dia, não tinha hora, não tinha nada. Cara, sabe o que a gente fazia? Isso do nada. Horário de descanso, madrugada já. Sempre tinha um, normalmente era eu, né? Radinho falando pra caramba. A gente o rádio da Coruja quase que o tempo inteiro, porque a base era é, praticamente dentro da favela. Radinho falando muito aí. Vamos entrar na Coruja? Aí, né? Porra. Pô, meu irmão, olha a hora, cara. Um e pouca da manhã vai entrar agora vamos entrar na coruja tipo, vamos então embora vambora meu irmão, eu te vim, Cracolândia meu irmão, silêncio total é o que eu falei, ali a gente podia é, caminhar a hora que fosse porque era ocupação então, tipo, caminhadinha, pá vinha caminhando Cracolândia, meu irmão a gente passava pelo Pedrinha <laughs> a Pedrinha era de lá passava pelo Pedrinha a gente tinha que ganhar a Cracolândia porque era o único caminho que você entrava sem ser visto, pelos rádios, né? Era toda cercada de radinho e pelas entradas. Então, pela Cracolândia, você chegava na meiuca da favela sem ser visto. O que a gente fazia? Se arrebentava todo ali pela Cracolândia, não podia acordar os cracudos, que os cracudos ali eram uma defesa da favela. Eles berravam? Claro, obviamente. Então os cracudos eram, eram uma defesa para a favela, então a gente ia ali com o máximo silêncio possível atravessava a Cracolândia, aí viu uma partezinha que tinha um, um valãozinho, várias vezes a gente se, se ferrou ali de afundar até a cintura para atravessar, atravessar e embora. Quando a gente chegava no meio da favela, já não tinha mais rádio, então a gente conseguia se movimentar pelo meio da favela sem ser visto. É a gente meio da favela espera, espera, que tipo assim onde a gente estava dava para ver o rádio da entrada e já dava para ver. O outro que ficava mais para trás. A gente tinha que fazer uma travessia, um por um, que errou ali, pisou numa num, telha, fez barulho ali, acabou a ocorrência. Você não consegue mais chegar na boca. A gente foi, pum, atravessando um por um, um por um. Cara, era uma parada que durava, às vezes, uma hora e meia para você chegar no objetivo. Porque tinha que ser minucioso, né? Meu irmão, eu lembro que uma vez, no meio do caminho, a gente pulou... Eu não sei quem foi, cara, que, que não conseguiu pular direito, catou a mão numa árvore que tinha. Porra, tava cheio de galinha, meu irmão. <risos> <risos> Nesta... As galinhas começaram a fazer um escândalo. Oh, oh, fazer um escândalo. Eu falei, cara, meu irmão, solta a porra dela. <laughs> aí a gente ficou ali paradinho, mó tempão. Mas aí a molecada não se espantou, não. Continuamos pá, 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 pulando. Até que a gente chegou num local que a gente sabia que é onde provavelmente estaria a boca. Olhamos primeiro pelo portão, aí já avistamos um moleque com, com uma 12 e com um coldre aqui com uma uma pistola. Falei, mano, já tô vendo um moleque ali. Só esperar pra pegar. Não, espera um pouquinho que vai juntar mais gente. Aí o tio olhou de novo e irmão, vamos sair porque é, não tem necessidade deles ficarem parados de madrugada. Eles vão se movimentar. Ô meu irmão, quando a gente saiu, tinha um moleque que a gente não viu. No cantinho de cá. Na verdade, era, era um, um, um vagabundo famosinho que ele dava bastante trabalho, irmão. Sempre que entrava, ele tacava bala. Em vez de tacar bomba, é, é, granada em cima da equipe. Tava de cantinho chegando na boca. Meu irmão, esse moleque deu um chirim daqui. O moleque da 12. Ficou sem sonho, sem imagem. Aí vindo disparos de cá. A gente conseguiu. Isso quando vocês, vocês saíram. Estamos, pelo... Quando a gente saiu. Quando a gente saiu. O moleque daqui já tirou, aí atirou, correu, atropelou uns dois que estavam aqui, ficou os dois moleques no chão, aí já ficaram. O moleque que tava com a pistola e com a 12 foi correr para cá no meio da, da troca, aí já, já acertou, tomou na perna, aí caiu, ficou. Aí esse outro que a gente queria pegar, o moleque, mano, o moleque é o, o cão de escorregadio, Michael Jordan, lembrei do, do vulgo do vagabundo, meteu o pé. Aí ficou esse maluco da 12 e se eu não me engano mais um ou dois. Aí beleza, cara, o moleque da 12. Tava com a 12 na mão, uma 12. Quando fomos ver a pistola no coldre era simulacro. Caralho. Era simulacro, só a 12 mesmo que era, que era a arma. E os outros dois não estavam armados. O único que tava armado era o outro que correu. Meu irmão, isso isso era já 3 horas da manhã. Aí, só que irmão, meiuca da favela. A gente estava com três policiais. Falei, irmão, a gente tem que sair. Três eu... polícias, três presos. É. Falei, a gente tem que sair. Vamos pegar a viatura. Mandar. A, vi... é... a viatura é... é muito perto. Eu falei, a gente pegou uhum. os caras aqui. Eu, tipo assim, a companhia era aqui. A comp... Tu saía da companhia, tu pegava direita, esquerda, tu chegava onde a gente estava. A gente caminhou muito porque se entrasse direto, uhum. você era visto. nego, né, sumia dentro da favela. Via... Trouxei uma viatura. Aí o um moleque baleado na perna. Fizemos um torniquete, falamos, irmão, vamos fazer um torniquete, vamos socorrer esse moleque. Se esse moleque inventar de atravessar aqui, a gente tá ferrado. Como é que tu faz? Espera, perícia, três da manhã dentro da coruja, parceiro. É uma favela que tinha fuzil, nem sempre estava na pista, mas tinha fuzil. Mano, a hora que o nego soubesse que só tinha nós três ali dentro, o nego ia vir pra dentro sem dúvida nenhuma. A gente mandou a viatura entrar, socorremos o moleque, o moleque até ficou vivo, foi na audiência dele, só perdeu a perna. E perguntar isso, foca a perna perdeu ainda a não, perna. Né? Inclusive, não ficou preso por conta do, que perdeu a perna. Que a justiça entendeu que o, o, o castigo dele já foi proporcional... É, é, foi proporcional ao que ele sofreria de sanção pelo crime de, de tráfico, etc. Entendeu? Caralho. Então, nem preso ficou. Nem preso ficou. Na, na... Aí socorremos ele e, e fomos fazer a ocorrência. Aí três presos, um moleque, uma doze, muita droga, uma favela que vendia, não, vende muito, que tá até hoje lá, A favela que vende muito, é muito na beira da pista, passa muito carro, então vende muito, uma quantidade boa de, de droga, vamos fazer uma ocorrência. Na audiência desse ganso, cara, eu peguei um, um juiz que eu achei que o cara era maneirão e que tava assim, ah, pô, o juiz é maneirão. Aí, o, eu lembro que o, o advogado de defesa, com certeza... Pago pelo tráfico? advogado de porra de cadê? Meu irmão, o cara me esmerilhando de pergunta. Veio dois advogados só por causa desse moleque que perdeu a perna. O advogado insistindo em perguntas meio a to... Primeira pergunta do cara. É... O rádio transmissor que tava com, com o fulano, tava funcionando? Foi respondido: Eu não me lembro de rádio Ele foi fez dez perguntas diferentes, pá, pá, pá... Pô, o rádio tava mesmo pendurado no pescoço? Falei, pô, irmão, não me lembro do rádio. Pá, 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 pá. Pô, o rádio tava com pilha? Meu irmão, na quarta que ele perguntou, o juiz foi se meteu. O juiz, Ô, doutor. É, nas suas considerações finais, você fale o que você quiser. Foi onde eu achei cara que o juiz, pô, o juiz da é minha maneira você fale o que você quiser, mas agora no momento de perguntas o senhor seja mais direto, porque o senhor já perguntou quatro vezes sobre o rádio e ele tá falando que não lembra. Como é que o cara vai saber agora se o rádio tinha pílula ou se não tinha? Seja mais direto nas suas perguntas. Aí o, o advogado ficou vermelho igual um tomate, parou de perguntar. Aí o juiz foi me fez algumas perguntas, inclusive é, fazendo uma certa ironia aquele monte de perguntas que o advogado tinha feito, o juiz perguntou assim, mano: é, tem, tem coisas que fazem realmente valer a pena tu estar tu, tu na polícia militar. O juiz perguntou assim, ô, palhaço, né? Tem quanto tempo de polícia? Eu falei, pô, na época eu tinha cinco anos. Ah, tinha, tenho cinco anos. Certo. E. Porque uma das perguntas do, do, do pobre animal foi tipo assim: quantas cápsulas você catou no chão depois da troca de espadas e tal? As perguntas uhum. bem toscas, né? O juiz, pô, é, tem cinco anos de polícia, né? Você foi treinado para no momento do confronto você ficar catando projeto no chão? Catando cápsula no chão? Falei, não. Certo. Em algumas das suas incursões em comunidade, você já viu algum advogado, promotor, é, juiz dentro da favela? Falei, não. Ah, tá. Então tudo bem. Aí, é, quer fazer uma consideração? Eu falei, eu falei, quero. Falei, pô, eu queria dizer que a gente se sente... É, se sente mal em ver que uma ocorrência dessa, que o cara foi preso com arma e droga, e e o cara não tá preso. Aí o juiz foi me deu uma lapada, né? eu Falei, pô, o juiz meu amigão. Me deu uma lapada. <laughs> confundiu, confundiu, confundiu. O juiz me deu uma lapada. Ele falou, é, ele tá solto porque ele goza de todos os direitos... Que você também tem, de ampla defesa e do contraditório, e tal, não sei que, e, tipo assim, não cabe a você julgar, blá, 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 me deu uma lapadinha de leve. Eu falei, pô, o juiz não é meu amigão, não. <laughs> Eu tava enganado. <laughs> Eu tava enganado. O cara tá, tá sendo o que todos deveriam ser, que é imparcial. Né? Mas assim, é, é gratificante tu sair de um, de um de uma situação que, cara, muito policial vai pro tribunal ali com medo. Mano, o nego se borra. E porque não sabe a sua função ali, né, cara? Nossa função ali é, é testemunha de acusação. Você não é acusado. Né? Mas é maneiro você. É gratificante tu entrar e tu vê é, gente igual esse juiz, que não, não é sempre, a gente sabe. Que infelizmente né? É, os problemas chegaram também no judiciário. Então é gratificante você ver um cara sério trabalhando, né? O cara, o cara que leva a sério o que ele está fazendo ali. Tu falou de tremer, né? Eu lembro da minha primeira ocorrência lá na, na Fazendinha, porra, quando eu fui. No primeiro depoimento que eu abri aquela porta, entrei, aí dei de cara com aquela mesa, o um microfone, aí a cadeira do juiz aqui, né? Aí, se eu não me engano, o promotor, o, promotor, o advogado estava de frente um para mim, o policial que trouxe os, os gansos, né? Eram dois gansos. E foi ocorrência é, com. Eles foram presos, foram baleados, né? Foi ocorrência. Hum. Maneira e tal. Caralho, eu sentei naquela mesa ali o microfone, minha mão tava tremendo pra caralho. Caralho, mano. Aí fui ficando tranquilo. A mesma coisa, o advogado também fazendo algumas perguntas que não tinham nada a ver, voltava, caralho. Aquela questão mais psicológica é, é, do que. É, é, não, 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 ele só quer que você caia em contradição pra soltar o cliente dele, é. essa que é a realidade. Que ele queria quebrar uma tentativa de homicídio que o, que o delegado colocou, né? Uhum. Deles contra a gente. Num, pra botar uma resistência armada Ele fez algumas uhum. perguntas lá, mas enfim Aí eu tava nervoso pra cair nesse dia Renato, tem alguma parada pitando pra caralho O que que é, mano? Tá... Acho que é esse, essa porra desse Frigobar desliga essa porra aí pra mim Sério, mano? Tá, tá fazendo um zunido Aqui no meu ouvido, não sei se é... tô vendo, não. Acho que é essa porra é. aqui, ó Deixa desligado, ou então eu tô ficando maluco, mano É muito tiro que você passou no zumbido do ouvido e fica assim <laughs> Enfim, tá não? Caralho, eu tô Caralho. ficando maluco então, mano. Tô, eu tô aqui, acho tá... que... é... queria, queria já agradecer a galera que tá assistindo aí. A gente não tá acabando não. O Renato passou na frente aí, mas tá Caralho. tranquilo. É Porque já temos 500 pessoas aí assistindo, né? Então, pô, maneiro pra caraca. Agradecer vocês aí. Pedir pra dar aquela moral lá, dar uma curtida no vídeo aí. E é isso. Não vou nem pedir para compartilhar. Já tem gente pra caraca aí assistindo, mas tem aquele botãozinho ali de encaminhar, né? Às vezes... Porra, manda pra um amigo Sei. do do Palhares lá, manda para algum... Ah, peixe. vou até vou fazer isso agora aqui, o, eu esqueci. O, o Marcos Paixão é seu pai? É Ou meu sogro. É meu sogro. Ah, já fiz já. Não, eu vou jogar só no grupo aqui do Ele, ele mandou, né? Mandou do Telegram paizão, aqui. Né? Ele colocou, né? Fala quando você algemou seu amigo. Ah, mano. Até, até, ele, até ele, Até ele, até tá na ele. Até ele, mano. Até ele, cara. Não, essa até tá Ele só... se corrompeu. Mano, <laughs> não é possível. Até tu, Brutos. Cara, entrou na vibe de zoeira da molecada. Meu irmão, não, deu, deu história. Cara, um, um, um amigo nosso? Vai falando, eu só vou jogar no grupo aqui, mas pode ir falando, aí Resenha lá em casa, tal. Aí a gente curtindo, bebendo. Só molecada conhecida, né? casais e tal, beleza? Mano, aí um, um amigo meu pegou a minha algema no, no meu colete e começou a brincar. Aí, Só que, tipo assim, quando ele pegou na algema e começou a brincar, que ele estava fazendo? Né? Ele botava, aí ficava tirando, né? Botava e ficava atirando, sem deixar travar. Mano, eu falei para ele assim: falei, cara, é... cuidado com essa algema, porque eu não sei onde está a chave. Aí, mano, só que eu. eu tenho... Ele pensou que eu tava brincando. Aí ele ficou ali. A gente, a gente jogando aquela porra de uno, uma confusão danada. E ele, ó. Brincando. Teve uma hora que eu ouvi, mano. Ele botou no braço, Clec. Travou. Travou o gema. Ele fez assim mesmo, com aquela cara de ué. Aquela cara de. de bosta. Tipo assim, fiz merda, né? Aí, aí ele. Pô, tu tem a chave, não tem? Falei. <laughs> Mano, isso tarde da noite. Isso já era tarde, gente. Na, na, na resenha, brincando. Isso já era tarde da noite. Eu falei, irmão, eu não tava brincando, não, Zé. Tu vai embora com essa. Mano, mas como é que eu vou embora? Isso era, eu tava morando em tabora Como é que eu vou embora de taboria até São Gonçalo com essa porra no meu braço? Eu falei, irmão, tu se vira, eu te avisei que eu não tinha chave, eu não tava brincando. Mano, afinal das contas, o moleque teve que dormir lá em casa, porque eu realmente não tinha chave da gema, Aí dormiu ele, a esposa dele lá em casa. Aí onde é que tá o ida da questão? De manhã, falei assim pô, irmão, deixa eu ver um parceiro que mora perto aqui para mim ver onde está a chave, né? Imagina a cena, irmão. Dois homens barbado. Cheguei na casa do cara porque o moleque tinha que trabalhar, eu acho que era seis e pouca, sete da manhã. Liguei para um parceiro, o parceiro morava inclusive lá em Tambi, irmão. Tá em casa, tô. Ele, porque eu vejo emergência, falei, não irmão, o que acontece. Um Zé Ruelo deu mole um aqui. E, <laughs> mano, e pô, se algemou aqui, pô, precisa abrir a algema. Ele... Como é que é? Eu falei, pô, não, moleque, você algemou aqui, mano. Eu, sem maldade nenhuma, quando eu cheguei na casa do parceiro, já tava ele mais um me esperando. Por isso que o sogro dele botou a. Mandou agora pergunta. Agora vai ser minha vigarice, mano. Quando eu cheguei na casa do cara que desceu, nós dois do carro, dois homens. Descendo, um moleque com a algema no braço, ele. Hum, a noite foi boa. Mas, cara, qual é, cara? Mas, mas, os caras me Essa parada até hoje, cara. Irmão, o moleque foi e já tirou uma foto. Falou, hum, que bonitinho, né? Casalzinho brincou a noite toda, perdeu a chave. Falei, pô, qual é, rapaziada? Meu irmão, é sério. Eu levei o moleque e ficou parecendo que a gente tinha brincado a noite inteira na noite E eu fui levar o moleque pra tirar o algema, cara. É muita sacanagem. Obrigado, e nega, Marquinhos. E nega aproveitou. E nega aproveitou, né? Ah, te ajudou, ai, mas, mas... Irmão, foi custou. Parar em, foi, foi parar em todos os grupos. A sorte é que eu não ligo muito pra zoeira e levei na esportiva, mas foi parar em todos os grupos. O, o Blendon colocou aqui: Blendon Costa, dois barbudos e um algemado. Imagina a cena <laughs> que o cara imagina. Não, o, cara, o maluco porra, já sabia que. Mas, porra. Não tem jeito, eu ia fazer o quê? A zoeira não né, é verende, né? para uma né? viatura. Qual é, qual é a gata? Vai Tem uma chave aí, tem uma chave <laughs> <chavei. risos> Uma parada maneira, vocês estavam ai. vivendo aí. Ai, galera, Meu Deus <laughs> do céu. Cara, ai. tem um monte de pergunta. Tinha uma aqui que eu até esqueci, agora eu vou achar ela aqui, daqui a pouquinho eu acho e volto nela um abraço pro Ghost Podcast, pro Alan Freitas, que se tornou membro do canal. Cara, eu não consegui. O Ivanildo botou aqui, deixa, deixa eu... o polícia à vontade, Ramos. Que é isso, tá em casa. Tá em casa pô, aqui, pô. em eu me sentindo em casa, tá em irmão, casa. lembrando tem até, um, tem que até um... falaram da comida. É porque eles não quiseram comer. Não, eu já tô... mandei o meu pra dentro. Eu tô até ficando com fome aqui. Até queria agradecer aí ao Felipe e a Janaína lá do Rão, que, pô, sempre dá uma moral pra gente aí. E pra quem não conhece, né, o grupo Rão aí tem sushi, que é o Sushi Rão. Tem o arretado do Rão, é tem ó, a pizza hein? do rão. Tem tudo, irmão. Tudo então, Rão. Quer alguma coisa do rão? Qualquer é só parada pedir um que rão. precisar. Capricha é só, faz o pedido, dá essa moral. Só pedir aí que, que o Rão tá sempre cá, fortalecendo a, me me a gente, me me então me me agradecer me me... aí. Que história é essa aí que você mordeu a mão do capitão? Porra, não. cara, para de ler as perguntas não, desses caras aí que os caras estão é, pegando é, pesado. Cara. Não, é não, não, morde mas isso aí, tran... aí é tranquilo, capitão. Essa é tranquila, cara. O cara, que, ah. que acontece? Porra, mas para chegar ao ponto de morder a mão dele é tranquilo, né? É normal. Já, não. Morde... Oh, Rami, já mordeu a mão do capitão? <laughs> Mano, qual é a situação? Espero que o capitão esteja vendo também. Oh. <risos> <risos> cara, o que aconteceu é o seguinte: o, os moleques botam essa pilha. Por quê? cara? Pensa. Eu estava abandonado aqui no, no, na UPP, na Vila Cruzeiro, sofrendo mais uma vez. Tomei-lhe um bico do sétimo a troco de banana, né acontece muito, é, é raro, mas acontece. Tomei-lhe um bico, parei aqui na UPP. Cara, esse, o, esse capitão que tá está falando que eu mordi a mão, é, porra, um gran, grande amigo meu, o cara já frequentou minha casa, vai na festa do meu filho. Gente boníssima. Bom, ele assumiu o, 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 uma, uma, uma companhia no 35. Primeira coisa que ele fez, cara, ele veio catando a poliçada que ele conhecia e que estava distante para montar a equipe, que era essa equipe da antiga da Coruja. Ele queria remontar lá no 35, porque, mano, a equipe na Coruja fez a diferença de verdade, entendeu? Ele levantou o nome da companhia e, obviamente, junto o nome do capitão, junto ao sétimo batalhão. Então ele foi catando, eu estava bicado aqui, aí tinha um parceiro, o Thiago Baroni T. Souza. Vulgo porca russa, tava no quinto batalhão cheirando a peixe. <laughs> Coitado, meu irmão. Aí o capitão veio catando todo mundo. Só que não é só eu que mordei a mão do capitão, não. Nós mordemos a mão do capitão, por quê? O capitão levou a gente pra lá, a gente foi ficando gato dele, ele comandando a primeira companhia. Só que, pô, mano, uma gestão, ficamos com ele. Mudou o comando, o capitão foi assumir uma outra companhia. Aí, tipo assim, nessa outra companhia, não tinha. No, o GAT é só na primeira companhia. No 35. 35, o efetivo é bem curto. Né? Então ele assumiu a segunda companhia. Uma parte da galera é, foi junto com ele pra segunda CIA, si, que são os vulgos fiéis, né, até hoje. <laughs> e nós somos os traíras. É, a gente foi e acabou ficando no GAT. Ele falou, irmão. É, mas também o capitão é, é pica, irmão. Ele não exigiu e nem forçou para falar, rapaziada. Lá não tem, eu não tenho serviço 2472. Lá eu vou ter no máximo 2448. Ele ainda conseguiu criar um setor lá com uma escala um pouquinho mais razoável, é, é para né? Acho que era de segunda a sexta, ou segunda a quinta, um negócio assim. Para tentar deixar a galera um pouquinho melhor, só que para mim, mano, eu corro atrás, eu sou hoje eu sou comerciante, irmão, para mim a escala ia, ia me matar na minha vida fora. Falei, pô, comando, se eu... fica chateado se eu não for. Ele, não, fico tranquilo. <laughs> fico tranquilo. A primeira mordida na mão foi essa. Aí agora, trocou o comando e tal, o comando do 35 veio pro 7, pro todo. Veio a equipe toda. Só que dessa vez, acho que minha mordida foi pior. Porque eu fiquei sozinho. A minha equipe veio e eu arrisquei ficar. Mas por uma parada assim, mano, eu tenho... Projetos futuros lá em Itaboraí. Então, para mim, era mais interessante ficar no 35. Continuar mostrando o trabalho ali em Itaboraí. É, acabou que a rapaziada veio toda, eu fiquei e não deu muito certo. Foi a segunda mordida. Foi a segunda mordida. Então, a rapaziada agora falou: irmão, eu acho que não vai ter terceira, não. Porque a primeira coisa que eu fiz quando deu merda lá, eu falei. Manda, não manda. <laughs> Cheio de vergonha de mando. Eu falei, cara, como é que eu vou falar com o capitão que deu ruim aqui, meu irmão? Ele. E aí, capitão? Aí, pro meu azar, né, eu bancando lá num setorzinho meia bomba que eu tô no 35. Um baseamento lá até, a, até o, o cu da madrugada. Quem é que vem de supervisão do quarto de CPA, irmão? O capitão. Ele já veio rindo. É, seu palhaço. Tu cansa de se fuder e não me ouve. Eu não vou nem conversar mais contigo. Falei, pô, chefe, me abandona, não. E como é que tá a tua vida? Aí quer dizer, eu acho que eu ainda vou ter mais uma. <laughs> vou ter a chance de morder. <laughs> vou ter a chance de morder mais uma vez. Pô, <laughs> amor, ah, sacanagem. capitão é parceiro. capitão é parceiro demais. É... Uh. Fala aí, Renato, antes de. Fala aí, pode é, falar. A galera mandou aqui o Raul, o da Mata. Colocar assim. Não, que... se foi o Raul e o da Mata já sabe Pô, que é não, a merda. Já sabe essa que é história. A história. Não é nada desses caras, não, mano. Conta aí do cara que distribuía Kenner lá em, em Tambi. Quando você era criança? Quando você era criança? Como é que é? Do cara que distribuía Kenner. Quando você era criança? <laughs> Quem que foi você assim, cara? <laughs> o, mano, eu vou te o falar, o Mata e o Raul estão pedindo aqui. É, eles estão desenterrando história lá do, do, do mano, não Nada assim lá, que é bom, cara. Não, fala não, sério, cara. Vamos, vamos, pular, Pô, vamos voltar. Você a casa dele direto. Pô, achei que será que era era, copycast, era bagulho de polícia, <laughs> mano. Os caras estão cartola bravo. E negócio de pede... não, eu o Correio, rei, é Ocorrência, reconheço é cara. Isso é pedoerastia. É cara, esses caras só pensam nisso, meu né, irmão. Cara, eles têm um grupo que eles oh. passam 24 horas falando besteira. Agora sério, o Guilherme Machado mandou: "Fala Corp, fala com o Palhares que mandei um abraço, colega de vários Nossa. aniversários." Guilherme, Guilherme Machado. Machado. É... enfim, vamos voltar aqui ao que ao... ao foco. Saindo um pouquinho do, do chat, né? <laughs> é, é maneiro ler o chat que tu vai Deixando o pessoal que tá em casa interagir com a gente na lado toda semana. Mas é foda. Não, hoje ainda não aí, teve. ainda é bacana, ainda não teve. o, Elton, o, Elton, o Esteves Elton Esteves fez uma pergunta de maneira. Uma, uma, uma pergunta <laughs> digna de se responder, meu irmão. Vocês <laughs> estão brincando, cara. Pega leve. O de conta a história do e time aí? da tá ele, ele tá insistindo, cara. Você pretende bancar o Kat? Cara, o sinceramente, hoje não me vejo. Tomando tapa na cara, sinceramente. Mas em algum momento ali da polícia tu pensou em bancar um curso? Tirando cara... o Cate Coesp aqui, que foi a pergunta dele, né? Pra, pra quem depois for assistir o corte aí, o Wellington Esteves perguntou. Pergunta se ele pretende cursar o Cate ou o Coesp. Então, Cate Coesp. Irmão, quando. Eu acho que serve até de conselho para quem estiver entrando e quem pre entra é, com essa pretensão de cursar, né? De servir num batalhão especializado. Irmão faz o mais rápido é, de quando você sai do cefap porque senão os objetivos mudam muito rápido cara eu que eu, eu, eu falei eu entrei no cefap já muito magrinho engordei lá dentro gente, eu fiz parte de um projeto lá de, de educação física um projeto louco lá Esses fazem cada coisa viramos cobaia de um projeto que acabou sendo muito bom para o nosso é, físico é, uma professora de, de educação física Tava fazendo. É mestrado ou doutorado que você tem que apresentar uma tese e provar ela? Ah, tu vai perguntar para mim. Per, per, inter... O desculpa. nome desse podcast que era para ser Inteligência Limitada. É porque já existe, pô. Esse não botava então, aí. Então, assim, Enfim, ela tava fazendo mestrado <laughs> ou doutorado, não lembro. Qual dos dois que você tem que apresentar uma tese e provar. E que ela dizia que durante o exercício físico. É, tinha alteração nos glóbulos, enfim, tinha alteração ali no, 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 no sangue, etc. Então, tipo assim, a gente fazia exercício e tirava sangue. Aí fazia outro exercício, mano, tirava sangue duas, três vezes no mesmo dia. Só que acabou que sendo bacana porque, meu irmão, ficou todo mundo voando. Eu saí do Cefap fazendo 25 barras tranquilamente. Então, assim, se eu fosse fazer curso, que era era minha pretensão quando estava no Cefap, bom, óbvio. Quem é que não entra pensando em ser do BOP, pensando em ser do choque, pensando em ser da tropa de elite? Então, meu pensamento não era diferente. Falei, mano, faca na caveira, vou vou entrar nessa parada aí, e, porra, é aquilo ali que eu vi, porra. Quem, mano, depois que a gente se a tropa de elite, a gente fica pensando em viver aquela parada. É, então, irmão, quando eu saí do Cefap, eu tava preparado para isso. Só que, cara, com essas divergências, tu para em um PP. Tô num bico. Distante de casa. Cara, você esquece, igual eu te falei. Eu só sabia de notícia de bol por nego de turma mandando. Então eu acabei que é, me desligando um pouco das notícias sobre curso. Eu tinha interesse em fazer, porém eu não tava ligado quando abria a inscrição. Então acabou, o tempo foi passando. Tu não focou naquilo. Não vou focou sair, naquilo. Vou, é, é, vou acompanhar é, não, o bol, não, vou treinar. Tu não... Eu tinha a maior intenção... É, cara, eu, eu lembro que um dos sargentos que dava instrução pra gente, cara queria que eu fizesse parte do atletismo, caguei, porque eu fiz um teste lá com ele dos 100 metros. Mano, eu era muito magro, corria muito, voava na corrida. cara queria me botar até na, na equipe dele de atletismo do Cefap lá. Eu falei, pô, não é isso que eu quero não. que tu já pensava logo que aquilo ia te prender e não ia te permitir ir pra rua. eu tu entrou pra assim, ser polícia, tipo, viver operacional? É, tal. Isso aí, eu entrei com a intenção de ir pra rua. Tentei com a intenção de parar e ficar num canto, mano. Então, quando eu tava, enquanto tava no CEFAP, porra, ainda mais quando tu recebe visita. Eu acho que todo mundo que passou no CEFAP, tu tem algum momento de instrução com o BOPE e com o choque, né? Então, mano, tu tem instrução com os caras? Porra, meu irmão, os caras demonstram uma técnica diferenciado, diferenciada. diferença de batalhão operacional, são Vou até são quebrar um pouquinho disso daqui a pouco Porra, me lembrou de uma boa para contar daqui a pouquinho também. Seguindo esse fluxo de curso então irmão, é, é, quem quer fazer faz imediatamente quando sair do Cefap, você tá, vai estar tá mais bem preparado fisicamente, que ali você é obrigado a fazer exercício todo dia e você está focado só em polícia, que ali na, no Cefap ali, você não tem como estar tá respirando outra coisa você está respirando é, você está aprendendo sobre polícia o tempo inteiro depois que a gente sai o foco muda eu, eu engordei então, mano, não, não cheguei a ficar gordo mas você engorda 5, 10 quilos faz uma diferença monstra eu, eu pô, do, do tempo que eu saí, é, quando eu comecei a, a olhar negócio de curso, eu já estava em vez de 25 barras, eu já fazia só 12, 10. Entendeu? Hoje, se eu puxar 10 aí, eu acho que é sofrendo. Então, cara, até o preparo físico é mais difícil e não adianta se achar que vai meter a cara num curso desse é, sem estar tá preparado e vai bancar que não vai. Então, hoje eu não tenho mais objetivo de fazer. Por conta disso, os objetivos mudaram e, sinceramente, hoje não tô dizendo que é algo errado ou que é certo, mas hoje eu não me vejo, mano, tomando pancada em instrução que faz parte do curso, irmão, tá certíssimo. Não, é, não tem que qualquer um entrar ali mesmo, então tem que ser na base da porrada para formar operações especiais, mas hoje eu não me vejo passando por, por essa etapa que tem que bancar uhum. para chegar até o. o o CAT, com a ESP, etc. Mas tu acha que quando saiu do Cefap ele tu começou a priorizar outras coisas ao invés de curso, como por exemplo o quê? Tipo, trabalhar um extra pra ganhar dinheiro. Cara, eu não digo nem que priorizar. Eu acho que a rotina do dia a dia da polícia, do cara que vive 12, 24, 24, 8, nem te permite muito isso, não. Então, é o que você falou. Tu entre tirar um extra e, e dar uma papirada. Porque o curso não é só você preparar só o físico, tu tem que papirar, tem que entender cada etapa do curso. Entendeu? Então. Agora é... tem até uma prova teórica. Eu não sei se tinha antes, acho que não tinha. Aí é, agora, agora tem, tem uma prova teórica. Então, então, cara, então tu tem, que, tu tem que estudar sobre aquilo ali. E acabou que. Eu acho que o que mais que me levou a me afastar desse objetivo foi a rotina. A rotina mesmo do dia a dia da polícia, que, que não me permite. É igual, mano. Por exemplo, eu tô, eu tô há um bom tempo volta e tranca numa faculdade muda a rotina tu não consegue, vou trancar pô, eu troquei de de, de faculdade umas quatro vezes porque me mudei é por por exemplo no 35 eu recebi muita, muita ameaça e chegaram nego ameaçado de ir na minha casa então eu, mano, eu não, não vou pagar pra ver com minha família, então eu me mudei, então tipo assim no curso é a mesma coisa, irmão, mudou a tua rotina tu perde o foco, então acho que o que, o que pesou para mim foi a mudança de rotina Drástica que teve depois que eu me formei. Uhum. Já pegando o gancho do que tu falou, tu falou que tinha lembrado de uma história, até para falar do que é. Sim, sim, que eu espero que a galera não fique chateada, entendeu? É o que eu falei. Mano, é. É força de elite, não é para qualquer um. Eu hoje, do jeito que eu estou, irmão, é igual a gente aqui, tem condições de a gente ir lá e bancar o curso? Sem se preparar? Não. Não tem, irmão, é um fato. Mas só que irmão, beleza, fui, tra... fui trabalhar com. Com o sargento? Pô, ele vai saber que é ele. Fui trabalhar com o sargento? Irmão. Aí quando eu olhei o cara, eu falei: caralho, meu irmão. O cara é rústico, paraibinha, baixinho. Meu irmão, o cara tinha passado um tempo no, no exército, ele tinha uma porrada de curso do exército, montanha, tal, tal, tal. Aí quando eu olhei na face do cara, irmão, o cara tinha o um raio e a caveira. cate Eu falei: caralho, meu irmão, esse cara é viveu para curso sim assim, viveu fazendo curso porra, né? você acabou com minha história agora, mas tudo bem <laughs> obrigado é, meu irmão, quando eu olhei o cara eu falei, meu irmão, eu vou aprender muito com esse maluco calhou com um berimbolo da vida ali na, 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 na coruja fui trabalhar com o cara, ele como meu comandante de guarnição aí beleza, começamos a trabalhar junto, o cara, mano realmente muito técnico você viu o cara, parecia realmente um filme. Tipo assim, a postura é diferenciada do cara. Tipo assim, na incursão, meu irmão, ó, ó. Fatiou, passou, boa, 06. Meu irmão, parecia que eu tava assistindo o filme. <laughs> Sério, trabalhar com o um cara era isso. Incursão na favela, ele como primeiro homem, ou como segundo homem, tu, olha... Mano, tu queria ficar olhando o cara. Maluco é muito foda, meu irmão. <laughs> Só que tipo assim, quando a gente começou a viver uma realidade, tipo assim, balaria! Quando começou a. a meu irmão, o, o cara, ele é, você acabou de falar, um bancador de curso. Mas tipo assim, inclusive ele, ele já não estava mais no gente estava no sétimo ali. Durante um tempo, ele jogava os brevês no colo do coronel e era o suficiente para ele ganhar o GAT, que é o melhor setor, assim, de operacional de um batalhão. É, é, é normal, né? Um batalhão operacional. E, mas depois de um tempo, quando ele começou a conhecer, tipo assim, ele foi decaindo, né? Ele chegou no batalhão, ele foi fazer o pedido, jogou o brevê na mesa. O coronel, porra, meu irmão. Não tem como deixar esse cara em qualquer serviço. GAT. O cara foi operando, o nego foi vendo o dia a dia. Hum, bota num patamo. Um patamo. É um hum. Porque eu falei, o nosso lá era um patamo, mas era um patamo disfarçado, porque era, era ocupação, ocupação mineira e ocupação coruja. Na verdade, quem fez ser um patamo foi a galera que trabalhava. Ele foi para o mineiro. Mano, ele, era cada situação que a gente passou com ele assim, constrangedora. igual, por exemplo, você tá numa incursão em silêncio, por exemplo, né? Aí você vai, você vai abordando quem tá no caminho, né? Encosta, Irmão, ele pegava o ganso. O ganso entrava na mente dele. O ganso respondia, mano, tem muito ganso abusado, né? Você tá abordando, nem todo mundo baixa a mão, bota a mão na cabeça. Entendeu? Que vem para dentro. Mano, se acontecesse com ele. Meu irmão, o cara começava a gritar: Você me conhece? Pere! Pere! Puxava a faca. Eu vou ali matar! Eu, meu irmão, tipo assim, a gente num ambiente que era para fazer silêncio, porque a boca, se tivesse de titar, ia estar tá na próxima esquina. Ele começava, tipo, corre essa gente, corre essa gente, calma aí, cara, calma aí, cara. Então, tipo assim, irmão, a, a, o cara, a teoria, o cara era pica, mas na prática, irmão, foi um assim. O cara, como pessoa, uma excelente pessoa, um irmãozão, um paizão. Sabe o que a gente começou a fazer? que eu falei a gente tinha que, a gente perdia um para base mano a gente foi revezando revezando para para chegar na vez dele porra três recruta e um ele acho que era segundo sargento já e um segundo sargento como é que tu faz para largar o cara baseado dentro de um container então a gente foi movendo, movendo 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 até que a gente conseguiu quando é que a gente conseguiu deixar ele baseado Mano, eu lembro que a gente contou uma mentira pra ele. Falou, não, já fica aí rapidinho, que a gente vai só pegar uma parada ali. Porque o que acontece, cara? O cara atrapalhava a incursão, mano. O cara tinha os cursos, mas ele atrapalhava. O que a gente fez? Largou ele ali. Irmão, largamos ele ali e aproveitamos, rapaziada. Vamos descer, vamos entrar pra coruja. Quando largamos ele lá, nós entramos na coruja, pegamos três moleques, dois pistolas, ocorrência maneiraça. Aí quando a gente chegou com a ocorrência feita, ele falou: porra, acho que é melhor soltar o menino". Mano, a gente conseguiu fazer com que ele ficasse o tempo inteiro no container. A gente deixou ele no container o tempo inteiro para a gente conseguir operar, porque se não fosse ele, se ele tivesse junto, dificilmente a gente conseguia fazer a ocorrência. Porque tivesse, mano, o cara, ele só tinha a mecânica da parada. Mas na hora que o pau quebrava não sabia muito o que fazer, entendeu? E, tipo assim, ele, como comandante, como é que eu, soldado, vou tomar a frente do cara? A gente deixava o cara tomar as atitudes. E acabava que atrapalhava as ocorrências. Então, assim, curso não é sinônimo de que o cara é bom, não. Entendeu? Eu percebi na prática, não banquei curso. Mas, tipo assim, tive a oportunidade de bancar. Assim como banquei, vou me redimir agora para o nego não querer me rebater depois. Não, isso aí eu já tô, eu já tô pensando aqui. Tipo assim, isso aí já, já vai dar o que falar. É, né? mas eu banquei também, irmão. Teve um sub. Chegou na companhia, assumiu um do. Não trabalhava na minha equipe, não. Era no mesmo dia ocupação coruja e ocupação mineiro. O coruja ficava um pouco mais solto, que operava todo mundo. E o mineiro você perdia um para o container. Meu irmão, o sub tinha só o raio, o CAT meu irmão o cara era de uma operacionalidade surreal, fora a disposição do cara, tô me redimindo com os caveiros aí que é pra nego não querer me bater no meio da rua é sério cara, eu lembro de uma situação que tipo assim bala voando ele do outro lado do morro aí o moleque atirando meu irmão, ele fez, ele foi fazer um disparo ele falou assim, não, vou pegar mano, tô vendo um moleque pequenininho bala voando por outro lado né, que a gente, normalmente a gente, de vez em quando a gente juntava as equipes para fazer para a gente conseguir fazer um, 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 algo um pouco maior Meu irmão o cara deu lhe um tiro numa distância acertou o moleque lá e teve que ficar bancando para nego não chegar que, tipo assim senão quando a gente chega virou estudante né irmão uhum. então ele acertou o moleque ficou bancando a gente chegou lá pegou o moleque o moleque pistola e tal então assim é casos e casos eu vivi uma situação bem, bem ruim com uma pessoa e na outra o cara se mostrou igual, mano, os caras são é, eu trabalhei com outro também, que também era, era, era caveira, irmão, o cara era um psicopata, irmão, dá medo de trabalhar com os caras e, e é, tipo assim, para chegar no objetivo não, mano, vamos, vamos por aqui mesmo não, chefe, vamos pular aqui, para sair aqui não, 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 vamos aqui mesmo que a gente vai de frente, não, mas, mas vamos da tiro sim, é isso que eu quero mesmo, vamos por aqui mesmo então, tipo assim é, é, é casos e casos mas é, é com esse, esse sargento. Mano, gente boníssima. Mano. Não vou falar nunca o nome dele aqui, mas. Mas, pô, de, de trabalho, difícil. Tem, tu falou isso aí agora, porra, tem o. Um, foi até no, no outro podcast o Sargento Honório e o. Apelido, né? Cachorro louco. Não conheço nenhum dos dois pessoalmente, mas assim, tu vê os caras contando as histórias, caralho, irmão. Tu fala, caralho, os caras são maluco mano. parada tipo essa daí que tu falou. Os caras são Vamos cara. dar a volta. Não, vamos por aqui. <laughs> Não, mas... A... Vamos aqui, pô. Assim, vamos os fazer... Caras, os caras, caras são dois. Caralho, aí... Porra, eu, eu vendo o podcast, eles, eles dois, tipo, trabalharam junto, né? Contando as paradas. Eu, caralho, mané, os cara... os então, cara, assim, mano, é... os caras... Os caras são pica. Mas, assim, é, referente ao que você falou, né? Eu acredito que é muito da pessoa, né? Tu vê sim, muito moleque, às vezes, tipo assim... Ah, sei lá, vamos falar... Eu sou recruta pra caralho. Mas vamos dizer, o moleque saiu do Cefap agora. Sei lá, 109, às vezes tu bota um moleque para trabalhar num lugar e o moleque é bom para caralho. E tipo assim, é, é muito da pessoa, tá ligado? É, aí tu pega é, um, um Não é antigo, vamos vamos para ficar um pouco mais amplo, né? Não falar da questão somente de cursos. É, não é a antiguidade que vai dizer se o cara é ou se não é. É, é. é literalmente que vai de cada um. Você falou. Tu pega um moleque aí, É igual nego pergunta o tempo inteiro isso, como é que faz para estar no gado? Mano, hum entrou tu vai ter uma oportunidade em algum momento tu vai ter uma oportunidade se tu entrou e tu conseguiu provar que você é, tem disposição para aquilo ali que a gente já falou isso aqui não é para qualquer um tu vai continuar se não irmão é tu vai voltar e vai trabalhar num outro setor que seja mais é, é, que caiba mais no seu perfil a polícia ela, ela é gigantesco o maneiro da polícia é isso a polícia tem lugar para todo mundo a polícia tem lugar para quem quer trabalhar na administrativa, a polícia tem lugar para quem quer trabalhar na rua, a polícia tem lugar para quem quer trabalhar no setor. Mas, cara, eu converso com os caras. Eu hoje, eu, eu tomei pavor de alguns setores por estar tá trabalhando tanto tempo na mesma coisa. Então você você não se vê mais trabalhando naquele tipo de setor. Mas tem a galera, não, irmão, se me tirar daqui, tipo assim, aquele setor, aquela escala, o cara se adaptou de tal maneira que para ele tá perfeito, irmão não irmão tá para aqui para mim tô perto de casa setorzinho aqui não já tenho meus padrinhos aqui já passo aqui já passo... conheço todo mundo nego já me trata bem então vou ficar no meu setor que tá tudo certo eu meu irmão assisti, eu conversando com um dois em que é almoça lá na, na, na loja aí a gente falando sobre isso né eu fui falei irmão devo estar tá vindo para cá vou tomar seu lugar aí no setor não rapá, pelo amor de Deus de mim, me deixa quieto aqui então você vê os caras os caras gostam mesmo do que eles desembocam ali e a gente, quando já tá num outro serviço, tu fica desesperado se te colocar ali. É... Caralho, o amigo mandou aqui o nome né, do Cachorro Louco, que é Sargento Wagner. Até, pô, Sargento Wagner e Sargento Honório. É. Tenho... para quem quiser assistir aí, né, como a gente não tem esse lance aqui de, de... de falar de outro podcast ou não, a gente traz pessoas aqui, apresentadores de outros podcasts também. Essa entrevista que eu tô falando, para quem quiser ver, é muito boa. Tá lá no Fala Glaube. É só colocar lá, Sargento Honório e Cachorro Louco, eles dois, a do Sargento Honório sozinho, a do Cachorro Louco sozinho, são maneiros, e tem a deles dois juntos também, é só botar lá que, pô, o podcast foi show de bola, e os caras falando, pô, surreal, os caras antigão, há muito tempo aí Uma na experiência pista. Aí, é, voltando aqui, eu ia para fechar lá esse, esse período que tu falou lá do, do sétimo, que tu foi do Patamo, uhum. aí foi pro Gati... Teve a, alguma situação ali no Gat a gente pula cara, pro 35, pra tua chegada sim, no 35. Sim. A situação no Gat acabou que assim, é, é muito ruim você entrar numa equipe montada, né, cara? É horrível você entrar uma equipe montada. Foi convite, é, dois amigos meus, são sargentos, inclusive tô trabalhando com um deles. Os caras já me conheciam, tinham visto, tinham, tinham tido a oportunidade de ver o meu trabalho lá na Coruja. Os caras, pô, tem uma vaga, pô, vamos chamar o Palhares que, mano, Palhares vai se dar bem aqui. Só que você chegar numa equipe montada que já tem uma estrutura de trabalho. Irmão, eu trabalhei tanto tempo com os mesmos caras que a gente entrava em silêncio na favela. Eu olhava para o meu, meu parceiro, abração aí, pro o Paraíba, Samuca, é, um dos caras aí que se tornou, mano, unha e carne aí operando. Mano, eu olhava para o cara, o cara já sabia o que eu queria. Então, tipo assim, é ruim tu entrar numa equipe. E tu tem que se ajustar no ritmo que os caras já estão. Os caras já estão no ritmo. né Os caras já estavam operando. No meio do caminho, não sei nem o que aconteceu aí. Que saiu alguém, os caras me chamaram. Então, assim, a gente teve boas ocorrências, tivemos. Mas eu, eu não gosto nem muito de falar de ocorrência em que eu não participei ativamente. Mano, eu, eu, tu eu... Ser... Ali tu era só mais um. É, eu, eu, eu sou ponta, irmão. Eu sou ponta. E só teve uma oportunidade que eu consegui provar para os para esses caras. Porra, moleque é bom. Mano, os caras me boicotavam muito. Tipo assim, são dez homens. Aí, tipo assim, é cada situação, tu vai soltar dois pra ir, ou três. Meu irmão, os caras não deixava eu ir de jeito nenhum. A molecada mais nova, que é RG próximo, tipo assim, ficava com medo de. de, de tu ofuscar o brilho. E mais antigo que aí, é, porque ele é mais antigo, então. Dani, se eu sou mais antigo, então eu vou. Não tem jeito, isso não vai mudar. Então, mano, eu demorei a conseguir... Pô, a gente fazendo ocorrências. A gente fez umazinha, eu lembro, que a gente saiu do batalhão. Aí, rodeando uma favela... Mano, o gajo tem que matar um leão por dia. Fato. Porra, o moleque se jogou em cima da viatura, mano. O moleque veio da, da lateral, assim... Ficou nervoso, quando a gente abordou uma Glock. Na cintura. Mano, matamos o um leão. Tá preso, vamos embora. Vamos pra outra favela agora. Aí, tipo assim... Ah, qual favela? O que eu tive que fazer, mano? Eu tive que armar um planinho para levar os caras pro meu terreno. Eu tive que levar para onde eles não conheciam e eu conheci um pouco mais, para os caras deixarem eu ir na frente. Aí que eu fiz, falei, pô, vamos no Martins. Martins é colado na coruja coruja, Martins do lado. Então Martins eu dominava o terreno. foi normal. irmão. É... E mesmo assim os caras quase que não me deixam ir, mano. Eu falei, não, chefe, eu tenho que ir, porque, bom os caras não conhecem, cara, eu tenho um pulinho pra fazer, eu tenho uma caminhada boa para fazer pra chegar e tal, sem ser visto. Aí com muitos. Então tá, então vai você. Eu falei, filha da puta, mano, até que enfim, velho. Mano, loucura, o que a gente fez? A gente foi indo e então, tal. Mano, boicotei muito ali, eu fui... boicotei mesmo. Éramos quatro. Aí tava eu, esse capitão amigo meu, o Capitão Rodrigues, junto comigo, e mais dois que já eram do GAT. Daniel Almeida e. Escurinho, esqueci é o nome dele. Aí o que eu fiz com os caras? Mano, eram duas ruas assim, né? É, que faziam exatamente isso, um V. A boca já tava aqui. A gente tava aqui assim, né? Era só virar, virar aqui, já ia dar de frente com a boca. O que eu fiz com os caras? Mano, dá a volta por cima. Aqui também dava aqui, né? Mas você ia dar uma volta. Eu boicotei os caras, mano. Para os caras não chegarem antes de mim. <laughs> Sério, pra você ver o desespero, tipo assim, mano, eu tenho que mostrar o que eu sei fazer aqui, cara. Os caras não me deixaram fazer nada. Aí eu mandei eles darem a volta. Sabia que não ia dar tempo. Eu e o capitão fomos se aproximando. Assim, Aí o moleque começaram a dar um cheirinho. Eu fui, fiquei em posição torre e falei, capitão, acerta o moleque daqui. Capitão, porra. Fala, duvido. <risos> <risos> fala, duvido. Então, duvido. Mano, eu dei um tiro só nesse, nessa operação. Aí, pô, o moleque, pum. Arma, ba, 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 ocorrência maneiraça. Cheguei no local, né? O moleque chegava. Porra! Mas aqui, tu não falou que... Mas vocês não chegaram? Uma porra, mas deu uma volta. Foi porra, foi mal, nem lembrava. Mas aí, assim, foi a, a ocorrência que eu consegui mostrar para os caras do gato que eu sabia fazer alguma coisa. Porque, irmão, os caras não, não deixavam eu operar, cara. Os caras ficavam me seguindo. não, não. Vai pro rabo da fila. Eu era sempre rabo da fila. Aí essa ocorrência que eu consegui fazer que os caras, pô, moleque é bom. Até porque não te conheciam também, né? É, só tinha 10 homens. Dois que me chamaram não era é, comandante da equipe, eram dois sargentos, mas tipo assim era intermediário, né? Tinha um primeiro sargento mais antigo que era o comandante, é não, um primeiro sargento e depois entrou um sub. Então os caras que me convidaram eram intermediários. Não tinha também voz para te colocar na frente. Mas depois dessa ocorrência aí mudou alguma coisa? Hum, nada. Então, eu, assim, eu tava me sentindo muito ofuscado ali. Falei, pô, irmão, aqui é muito nego brigando para querer fazer alguma Mano, não, não é nem crítica, né? Não, isso é bom pra caraca. É tá bom, todo mundo querendo sim, não fazer, né? É, da mesma forma, eu já trabalhei com os caras que nego briga para não ir. Tipo, quem vai? Eu não vou. Entendeu? Mano, os caras ali a briga era, era fera, era porra, muita gente boa, porque todo mundo queria participar, mano. todo mundo queria estar no confronto, todo mundo queria estar no combate. Eu falei, pô, mano, aqui ficou ruim para mim, é muito, é muita... por isso que eu falo: batalhão, o sétimo batalhão, irmão, ali 99,9% da tropa é uma galera muito boa no combate, porque ali não tem setor de rua para se esconder, não, irmão. Setor é que eu te falei, setorzinho de rua, a prévia. Tá paradinha ali, do nada, carro lotado de vagabundo armado, tá te dando tiro, tu vai ter que reagir, tu vai ter que participar ativamente. Não tem essa. Na rua, é em São Gonçalo. Sétimo batalhão, esquece, irmão, não dá para se esconder. Inclusive, é um dos batalhões que eu mais vi uma, uma união. Tipo assim, se você grita prioridade, irmão... Acabou que eu tenho que chegar... Que na... eu fui baleado no sétimo. É... Nessa tua passagem, antes de ir pro 35. Isso, antes de ir pro 35. Eu... Ali, se tu grita uma prioridade... Irmão, viatura pode estar do outro lado da cidade anunciando o rádio que tá indo. O nego vai... Ó, oh, bala voando, setor cercado em tal lugar. Acontece muito isso. Uhum. Setor, o setor ali pega muita ocorrência. E início de favela. E maré zero. Não conhece. Vai pagando... Aí o cara do setor, às vezes também não conhece muito bem acaba entrando. Mano, acontece muito. Entrou bala como os policiais não consegue voltar para viatura para sair. E aí, prioridade. Meu irmão, vai todo mundo. Tu piscou o olho, meu irmão, viatura que era para estar do outro lado da cidade está chegando no local. É muito maneira a união da tropa no sétimo, mano. Então, é uma parada que eu bato palma de verdade e que não é toda a unidade que você vê não, entendeu? tô então, grita prioridade, o rádio parece até que passou grilo, parceiro. Cri, cri, ninguém nem responde. Agora lá não. O nego tá no ra... tirando o raiz, até... até pra tirar o raiz no sétimo não é pra qualquer um, irmão. Vai tirar o raiz no sétimo, achando que é mamão com açúcar. Ih, vou só ganhar meu extrazinho ali. Não é lá não, parceiro. Vai fazer é enquanto vai. Suada, é, dos é, é. Vai ser o um raizinho suado, parceiro. Inclusive os caras fazem muita ocorrência. Segurança presente em São Gonçalo. Apresenta muita ocorrência. E essa vez aí que tu foi baleado? Como é que foi o dia? Porra, irmão, então vamos lá. Aquela pergunta clichê, né, que o Renato faz aí pra geral, mas o que que tu. Tu se sentiu mal naquele dia? Tu achou que aconteceu alguma coisa? Cara, <laughs> por incrível que pareça. Qual foi a situação? Uma das situações mais banais e que todo mundo podia ter perdido a vida ali. Qual foi a situação? Era, se eu não me engano, um início de final de semana, mano. Tardezinha de sexta. Eu acho que era mais ou menos por aí, porque eu lembro que o trânsito estava bem pesado. Deveria ser uma tardezinha de sexta-feira, 17 de junho de 2017. Não tem como esquecer, mano. Cara, tranquilo. Depois de certo horário, a orientação é você não operar, porque, né, muita gente na favela, favela lotada, então. É orientação para você evitar operar, mano. A gente sabe disso. Então, a gente ali tranquilo. Isso tu era de qual setor? Ocupação Coruja. A gente tava na Coruja. Aí, beleza, a gente ali e tal. Pô, chegou um informe de um carro de um policial que foi roubado e supostamente tinha ido pra dentro da Coruja. Aí o parceiro foi e começou a apurrinhar. Irmão, vamos buscar o carro, vamos buscar o carro, vamos buscar o carro, carro do polícia. Vamos entrar e vamos buscar o carro. Eu falei, pô, irmão, sexta-feira, olha a hora, cara. Era o assim, era dia que, se você entrasse, tu ia ver todo o poder bélico da Coruja. Irmão, o colega insistiu, insistiu, falei assim, pô, não vou não. Quando eu falei não vou não, irmão, numa guarnição que só tinha amigo. Nego já começou. <laughs> tá se parando. <laughs> <laughs> né? ah, tá se borrando, tá com medinho. Porra, meu irmão, beleza. Ah, então vamos nessa porra, mas vamos como? que eu te falei ali, nossa companhia, quer ir andando? Quer fazer caminhada? Não, não, vamos de viatura pra poder. É, mano, entrava de viatura, normalmente a boca recuaria, né? Hum. Irmão, entramos devagarzinho. Devagarzinho, devagarzinho. Cara, logo quando a gente entrou, tem um retão. Depois vem. Aí você não tem visão da curva que tem um campo de futebol, a gente chama de maraca. Ali que é o fervo, que é o miolo da favela. para você chegar ali é ruim. Cara, nessa primeira entradinha aqui que a gente bicou com a viatura devagarzinho, cara, o radinho não saiu. O moleque foi pro beco, mas ficou do beco, atualizando. Quando eu vi aquilo, eu falei pro parceiro, eu falei, porra, Samuca, tá estranho, hein? Tá estranho. Ele, não, é que nada. Vai, sair, vai correr todo mundo. Então tá, então vamos. Irmão. Fomos indo, fomos indo, fomos indo. Favelo ferro. Quando a gente virou a curva. Irmão, de frente assim. Tinha no mínimo umas 10 cabeças. Na reta ali eu não vi fuzil. Mas realmente não ficava ali. O fuzil ficava num pontozinho estratégico. No alto do morro. Que tinha a visão toda ali pro, pro Maraca. Meu irmão. Glock igual lixo. Pentão. Mochila. E eu falei. Irmão, o que, que a gente faz aqui? E aí, desembarca, não desembarca, desembarca, não desembarca, não desembarca, não desembarca. Não, irmão, não desembarca, não. Mano, os band -se foram se afastando, ninguém deu tiro. Aí, o que a gente fez? Falou, porra, não o tiro, segura. Irmão, veio um moleque que eu tenho quase certeza que foi esse esse maldito desse moleque que eu falei que era o Michael Jordan. Que ele, tipo assim, não obedecia nem ordem. Porque os caras ali, acredito eu que qual foi. Não, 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 ninguém atira não pra não dar merda. Né? acredito eu que deva ter sido o que ocorreu no momento, que os caras já sabiam que a viatura estava entrando, não atira não para não dar merda mano, o moleque veio na lateral e deu-lhe uma rajada de glock deu uns 30 em cima aí eu tomei-lhe um tiro no braço um na cabeça, tomei aquela pancada não, tinha, não sabia ainda o que que era meu irmão, quando eu percebi isso, tu tava em... você estava embarcado ainda não, ninguém conseguiu desembarcar não, irmão isso que a galera vê aí de depois de baleado reagir, matar todo mundo. Só acontece em filme, cara. Só o pracinha para fazer isso. É, só o pracinha pra fazer isso. Depois que você é baleado, por que, que a gente toma o maior cuidado para não ter feito colateral com o policial? Depois que tem alguém baleado, acabou, irmão. Você só pensa em tirar o cara dali. E foi, fui eu baleado e o parceiro também. O colega do meu lado tomou na perna. Eu tomei um no braço e na cabeça. Minha cabeça começou a jorrar sangue, irmão. Jorrar, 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 jorrar. Essa marca aí é do, do tio? É, aqui. Começou a jorrar, jorrar, jorrar sangue. Eu não apaguei. Eu continuei acordado. Eu catei a mão, não lembro o que tinha. Acho que era uma cobertura que estava do lado. Botei aqui e não parava de sangrar. Descendo sangue. Eu lembro que a gente acelerou. Eu não sei se a gente passou na companhia uma situação... Tipo assim, entregou os fuzis pra alguém para guardar na companhia. O sargento que pegou os fuzis, que, que eu fiquei com o meu fuzil aqui, né? ele foi, pegou para tentar ajudar pra acelerar pra ir pro hospital. Cara, ele me viu, eu fui e tirei, tirei a cobertura assim. Mano, o cara ficou desesperado porque fez aquele, aquele bolo de sangue aqui. Ele achou que tinha pegado no meu olho, que eu tinha perdido o olho. Chegou lá falando pros caras, mano, o palhaço de perder o olho, Caralho. meu Deus do céu. E tu também sem saber muito o que aconteceu? Não, é, aí eu, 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 eu segurando aqui. Aí muita gente me pergunta, irmão, teve algum momento que você achou que você ia morrer? Mano, no finalzinho, é o que eu falei, a tropa, quando deu no rádio, policial baleado, é, tem um hospital antes. A Coruja é aqui, tem um hospital central de São Gonçalo. Só que todo mundo sabe que ali entrou, vai morrer. Não tem recurso. Foi baleado, independente onde seja, irmão. Leva pro, pro Eate que é o hospital. hospital é um pouquinho mais distante. Só que é referência no Estado. Eu não sei se eles fizeram. É como se fosse um, um, um teste para ver se estava certo e tal. Mano, maquinário de primeiro mundo, enfim. Irmão, a gente é, é, saiu da companhia ali, voado para ir para o hospital, aí demos no rádio. Mano, trânsito pesadíssimo. Um som gonçalo inteiro, trânsito pesado. Quando deu no rádio, aí é o que eu que te falei da parada da união da molecada. Meu irmão. Todas as viaturas vieram meio que é, balizando o trânsito para a gente conseguir passar. O Colega foi voado, eu naquela tensão que o, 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 qual, qual era o meu medo, irmão, porque eu acho que eu acho que era foi até pior ficar acordado. Passa um monte de coisa na tua cabeça, né, irmão. Se arrepende, lembra de Deus na hora, começa a fazer uma oração, lembra da família, como é que vai ficar a minha família. Indo embora, mano, quando eu tava chegando pertinho do hospital, o parceiro ficou tão nervoso que ele entrou numa rua antes, mano, a rua é, é sem saída. Quando ele entrou ali, eu senti meu, metade do meu corpo todo começar a ficar dormente. Cabeça e o corpo aqui ficando dormente. Aí eu, eu tava com, com o pé meio que para cima no banco dele, porque como ele veio voado. Ele pulando quebra-mole e tal, eu tava com o banco na, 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 na no banco do motorista. Eu fui, toquei no ombro dele, aí falei assim: moleque, qual é a acelera aí, mano? Tô legal não. Aí que ele acelerou, deu ré voado e tal, chegou no hospital, já tinha viatura lá, equipe toda pronta, máquina esperando. Mano, quando se falou de um policial baleado na cabeça, o nego tava esperando um moribundo, né, irmão? tava esperando é, metade do, da mar, cabeça arrancada escado, moribundo aí nego com a maca mano quando o nego me viu todo ensanguentado médico e tal enfermeiro com a mão aqui lava minha face jogou fora lavado de sangue o nego olhou assim ficou todo mundo assustado aquele climão que eu desci da viatura fui sentei na maca aí o nego me pegou voado para dentro aí já botaram as paras na vez que é soro que é para não durante um curto período substitui sangue e tal a estancar o sangramento mano eu, eu eu em nenhum momento nesse período eu apaguei inclusive eu tenho até umas fotos e tal que eu posso te mandar depois que dá para colocar é... cheguei no hospital sendo tratado e tal quando o nego foi estancou esse capitão mano era o comandante de CIA. chegou em pouquíssimos instantes desesperado eu lembro que depois eu não comentei com meus pais, né, cara? Meus pais são bem velhinhos já. Meu pai tá acima dos 80 e minha mãe já chegou na casa dos 70. Eu falei, não vou contar pros meus pais. No hospital ali, ele nego perguntando o que queria, fala com quem. Eu fui falei, porra, é... pra minha esposa, só fala que eu tomei um tiro no braço, mas que eu tô bem. Aí aí foi comunicou com quem eu falei, foi só com meu sogro. Falei, ó... Aconteceu esse isso, mas a princípio eu tô bem. Para ele tu falou a verdade. Para ele eu falei a verdade. A princípio tô bem. É, os médicos estão vendo aqui. Qual foi a pica da situação? Quando os médicos bateram o, o, a tomografia ali, né? O projétil alojou bem aqui no meio. O projétil entrou, entrou aqui, parou aqui. Esse o, o tiro veio meio que lateral, né? Da direita, no caso, para é, ele entrou só, aí se, onde tá a marca. Mano, por incrível que pareça, eu não sei se eu fiz assim. Porque os disparos vieram de cá. Eu não sei como é que isso fez isso aqui. Vieram da minha esquerda, tanto que eu tomei dois, o parceiro tomou um. Eu não, eu não sei se foi a situação. Não sei se, se nego, nego, é, faz algumas projeções que eu devo ter botado a mão na frente e pegou no braço depois pegou na cabeça. Não sei o que aconteceu. Prefiro acreditar que Papai do Céu segurou essa bala. No hospital, irmão, qual foi a pica? Ele tá mandando besteira, né? Qual foi a pica? Quando eles fizeram a tomografia, projétil alojado. E aí? Tira ou não tira? Opera ou não opera? Meu irmão, uma cabeçada de médico, eu já tava ficando assustado porque todo médico do hospital, residente, ia lá me ver. Tipo assim, virou caso de estudo, irmão. Nego olhando, aí o nego vinha perto de mim e ainda Será era bem pra estar tá morto. Que isso, cara? Porque o, o, o percurso do projétil ela fez o nosso crânio, ele tem como se fosse duas facetas. Né? Ela passou pela primeira, fez um, um uma barriga e tipo que voltou e parou mais para frente. Fez um pequeno dano na massa cefálica, aqui no lobo temporal. E, e, e parou mais à frente. Então o nego ficou assim, mano. O percurso que ela fez daqui para cá, se ela faz para dentro, tava morto. Aí os médicos ficaram discutindo, eu fiquei acho que. quatro dias internado. Aqui teve que operar, porque munição velha explodiu. Então abriu para tirar os estilhaços. E aqui eles ficaram estudando e tal. Por fim, eles, eles decidiram não tirar. Deixa aí que o dano é menor. Por quê? A operação não seria abrir aqui para tirar. A operação seria pelo buco maxilo. Tirar tudo por dentro da boca, pensar e voltar tudo para lugar. Caralho. Então o dano que aquilo iria me causar era maior do que o risco de deixar aqui e ver o que dá. Porque pode o corpo rejeitar. O que eles me falaram foi isso, assim, irmão. É melhor não operar. Se rejeitar a gente opera, se não rejeitar tanto que é, sentir muita dor de cabeça, tem que logo ver o que está acontecendo, entendeu? Aí já passou esses anos tudo, não aconteceu nada, acho que não acontece mais, não. Não tem chance de ter sido a mesmo, o mesmo projeto que pegou no braço pegar na Cara, pode ser, não sei, mas o, o, o projeto daqui, eu ia até trazer, acabei não trazendo, mas de repente te mando depois. O Raio-X, né? Mano, é um projeto inteirinho. Parece ser de 40 porque é grande. Então o projeto tá inteirinho. Como aqui teve estilhaço? Não sei bem. Pode ser também, né? Em algum lugar deve ter batido, né, irmão? Uhum. A gente vindo para colocar o pé no chão, em algum lugar ela deve ter perdido força para não ter feito mano Como é que você toma um. Talvez tipo... também se fosse uma 9mm. É, que é perfurante, né? E nesse. nesse... A gente sempre pergunta aqui, né, quando tem, tem um, um colega que vem que em algum momento foi baleado, né? Qual é a, a, aquela sensação de, tipo assim, tu. O que que tu sentiu na hora? Tipo assim, queimado? Tu sentiu em algum momento que tu ia desmaiar porque tava perdendo muito Mano, sangue? sinceramente, nada. Eu senti aquela pancada como se fosse um tapa. Um soco. Eu só senti um impacto. Eu não senti... Não doeu. Não senti dor nenhuma. Eu fui sentir dor aqui depois que eu saí do hospital. Na hora mesmo, nem dor eu senti. O que doía muito era meu braço. O braço eu ainda senti. Que o braço, quando eles, eles rasgaram a minha farda, meu braço já tava muito inchado. O braço inchou na hora, ficou inchadão. Então, o braço eu ainda senti doer alguma coisa, que eles começaram a mexer, né? para limpar, para ver como é que tava. Eu ainda senti, mas a cabeça eu não senti nada, irmão. Nada, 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 nada. Eu senti só o impacto da pancada e eu só soube que eu tava baleado pela quantidade de sangue que começou a descer. Se não sangra, se fosse um cara... Ah, mano, tá sangrando hemorragia, Mano, eu nem sabia que tinha, tinha sido tinha sido um tiro. Aquela sensação de desmaio, de, de ficar apagando... Cara, não. Não. Eu, é o que eu te falei. Eu só senti alguma coisa quando tava chegando próximo do hospital, que foi aquela sensação de dormência. Acredito eu que tava, provavelmente tava perdendo muito sangue, que começou a ficar dormente. Uhum. Né? Metade da, da face aqui, braço e tal, começou a ficar dormente. Foi a pior sensação que eu senti ali no momento. Mas agora, do tiro na cabeça, dor, mano, nada. Começou a doer depois. Quando eu fui para casa para me recuperar, que aí começou a doer bastante. E aí tu ficou, tu ficou quanto tempo no hospital, eu acho que eu fiquei quatro dias só. Quatro dias e... É que foi que, que é 72 horas de observação, né? Aí depois tu desce pra enfermaria e o médico vê se pode te dar alta ou não. Eu tava implorando pra ir embora, irmão, eu fiquei no quarto. Eu acho que pior do que a situação toda foi onde eu fiquei. É Pela gravidade de ser um, um, um tiro na cabeça e você tem que ficar. Eu não sei qual é o pior, se é CTI ou UTI. Tem um que é pior, né? Eu fiquei no pior. Cara, era uma sala com quatro camas. Eu fiquei com quatro pessoas entre a vida e a morte. Então, eram ali três pessoas em coma e eu acordado no meio. Então, mano, sensação horrível. Tu olhava pro lado, nego apagado, todo entubado. Aí eu pedindo para sair dali. Ele, eles falavam que não podia, né? Porque é, é protocolo. Cara, cara, você tomou um tiro na cabeça. teu caso era muito sério. É. Ele, cara, você, você tem noção que você foi. Eu, eu, eu falava com, com os médicos. Eu né? falei, doutor, eu tô bem. Eu não preciso. Mano, eles ficavam botando aquelas porrinhas lá pra tu ficar meio grog, né? Mano, o nego vinha pra, pra, pra dar banho, né? Pra te limpar. Falei, não, não, eu tô bem, Não, não, rapaz, rapaz você não tá entendendo tô tua parada, não, cara. Deixa eu te falar tô tua parada. Toma tu um tiro na cabeça, velho. E tu tá vivo. Tu sabe quantas pessoas são baleadas na cabeça e estão vivos? Então, assim, eu, eu nunca, nunca ia me ficha, mano, que eu tinha ser baleado na cabeça. Eu ficava o tempo e todo mundo que vinha me ver eu pedia pra sair dali. Pô, me tira daqui. Me tira daqui. Eu não sei se eu passei mais do que isso, mas o tempo que eu passei naquele quarto ali, para mim, foi pior do que a situação toda que eu passei. Lembrei aqui do Ender, né, falando. O Ender, um colega foi baleado lá na Serrinha, se eu não me engano. Tomou um tiro de AK na perna e ele falava que pra gente, eu, caraca, mas ele falava, Ramos, o médico chegava perto de mim e eu só queria saber o que que ele tinha que fazer para eu ir embora. Quando Não falaram desculpa. que tinha que tirar o meu dedo pra eu ir embora, pode tirar. Cortaram o meu dedo, uh, vou, embora. Vai me liberar, vou embora. Aí, pô, deu ruim, cortar o pé, ele, pô, doutor, se quiser pode subir mais. É pra eu ir embora? Pode cortar. E ele falando aqui, tipo assim, tu fica, caralho, é irmão. loucura, né, O cara queria que cortasse a perna dele. Ele, ele queria né, ir embora. Né, aí ele queria embora. ele falou, não, mas eu só queria ir embora. Aí a tu a falando sensação. disso aí assim... A sensação é literalmente essa, irmão. Você só quer ir embora. Eu, eu fiquei num desespero total. Um monte de gente passando toda hora. Aí depois que eles me desceram, eu fiquei em observação, mas desci pra enfermaria. Aí eu já fiquei perto do parceiro que tinha sido baleado na perna. Inclusive. A recuperação dele foi bem, bem mais demorada do que a minha. Ele tomou um tiro no fêmur. É, demora muito mais para recuperar. Então, aí eu, quando eu fiquei no quarto com, com o colega, eu já fiquei mais tranquilo. Eu falei: porra, me colocaram aqui é porque eu não tenho mais risco e, porra, já daqui a pouco vão me liberar. Aí eu fiquei ali, acho que mais uns dois dias e depois acabaram me liberando. O colega acabou ficando mais tempo do que eu por causa da, da perna. Porque toda vez que ele ia tentar ir no banheiro, que arreava a perna, a perna dele inchava para hora, perfurou os dois lados do, fermo, do fêmur. Né? Aí ficou fico acho que uns seis meses em casa. Mano. Filha da puta que atirou em você estava tendo uma, uma visãozinha legal. Né? Cara, ele veio de cima, a visão dele era melhor, com certeza. Aí, tipo assim, a nossa sorte, mano: se a gente atira, atira ali, morrer todo mundo. Essa é a realidade. Porque a gente entrou no, no foco da dengue. Ficou cercado, cara. Só que acontece, só um deles atirou. Ninguém mais atirou. Ninguém mais atirou. Se mais gente ali atira, aí é o que eu digo, né? A a excesso de confiança. A gente criou um excesso de confiança. conhecia a favela. Ah, não. A reação dos gansos quando vê a viatura é correr. Irmão, no dia que não correram, a gente já estava muito em cima. Não deu tempo de ter reação, mano. Entendeu? E podia realmente ter morrido todo mundo. Graça, papai do céu. Graças a Deus. tá, tá... aqui para contar a história. <laughs> é, só dá um tempinho aqui. Quiser ir no banheiro lá. Um banheiro, vai lá, já. vai lá. É. É... Enquanto isso. Quanto isso, eu vou isso, acho... convidar a galera para ser membro do canal. Se você ainda não é membro, torne-se membro. Junte-se ao lado do Alan Freitas. Que se tornou membro hoje do canal. Qual o valor, Ramos? Ih, eu nem lembro, cara. Você que sabe, <laughs> você que é o cara do, do YouTube, cara. 7,99, Os Galácticos e 14,90. Tropa do Barça. É, agora o Palhares vai falar aí sobre a chegada dele lá no, no 35, né? Tem, tem muito. Fizeram um trabalho. estão fazendo ainda, né? Um trabalho excelente lá no 35. Ele vai falar sobre isso aqui. Antes de e sair eu... de sétimo, tem uma pergunta, né? Pergunta quando qual ele... é a pior localidade de operar. É, quando ele voltar aí, faz para ele agradecer aí a Supercar Veículos, novo patrocinador aí do canal, né? Dando uma força aí pra gente continuar o trabalho. Depois, depois que aparecer de novo, eu vou ler ali o endereço, tá, se eu não me engano, tá seu nome, hoje, é, hoje tá muito, tá rápido, muito isso rápido isso aí. É, se eu não me engano, é na Estrada da Água Branca. Então, se você pensa em comprar tá um agora. veículo aí usado, é só fazer contato aí, ó. Instagram, Estrada da Água Branca. 3901. Depois o Renato vai deixar essa, essa foto Instagram, aí lá no Instagram. Instagram. Quem quiser comprar um carrinho, o amigo, vai dar uma moral. Vai dar uma moral monstro. O é seguidor do copcast. Tem que ter, porra, meu irmão, vai ter que ter carro. Vai ter que ter pelo menos aí uns 5%. É muito, Ei, Não sei, porra. É, irmão, fala que foi o Renato que deu esse desconto. Não tá nem aí. Chega Grava lá e fala. Ela, leva que foi o Ramos. <laughs> Aí, ó, de novo. A gente tá muito rápido, hein, cara? A gente tá muito rápido. Quem tá vai rápido aparecer você. depois? Aí, ó, Odonto Torrisos. Quer ficar com o sorriso igual do Ramos? É, o so um sorriso ó, aí, Não, ó, o sorriso, Rizzo tipo branco. assim, o sorriso é até maneiro. A cara não ajuda não muito, ajuda mas muito. o sorriso é maneiro. E o Alfacol. se você tá estudando aí pra fazer a prova da PM ou qualquer outro concurso, de carreira militar ou PRF, PF, estude com o AlfaCom, que vocês vão ver que é diferenciado. Outra coisa, lá no perfil do AlphaCom, se você for lá na, na bio, né? Tem um tem um link. Clica naquele link lá que você vai ter acesso ao Sou mais 8.0, com 60% de desconto. Tem conteúdo gratuito para você melhorar na redação. Conteúdo gratuito também para fazer a prova da PM de Minas Gerais. Conteúdo gratuito para o Banco do Brasil. Que o Alfacon tá dando maior moral esse ano começou 2023 com o pé direito. Quer de pegar? Graça? Pode passar aí. de graça. Que de graça. Isso? Até eu vou estudar então. Muito. Ó e vou o, o Alfacon então. E o arretado do Rão que mandou aí para gente o, o lanche que daqui a pouco eu vou Eles comer estão também. É. E, e, e outra coisa lá lá no Dom Torrissos também pode pode mandar mensagem. E lá, lá. O de conta de quanto Ramos? Meu irmão lá é o seguinte. Tu fez o orçamento em algum lugar? Fiz ah. o orçamento. Pô, vou, vou colocar lente. Deu quanto? Mas 10 que, mil. Mas o que você faz aí? Tu coloca lente? Não, o meu é a, só Pintou resina. o paper. Só resina, <laughs> só resina. <laughs> não tenho dinheiro pra botar lente não. Mas já vou falar aqui, ó. O desconto lá é o seguinte. Tu foi num lugar porra, deu 10 mil pra colocar lente. 10 mil. Vai chegar lá no Odonto Torriso. No mínimo vai ter 20% de desconto. Porra, 20% de 10 mil? E olha que eu sou ruim de matemática. É dois contos? Porra, Renato na faceta, todo lugar aí cobrando 3 mil, tu chega lá e faz por 2 e 500, 500, de desconto. Pô, já dá para curtir o pagode. Pô, já dá para porra, entendeu? Já é a parcelinha de, do, do... Do, do carro com, com, com aí, o Thiago. O Thiago. Pô. Faz a pergunta pra ele do sétimo, enquanto eu vou lá no banheiro ele responde. Então, <coughs> Palhares, uma das perguntas que subiu aqui no chat foi a seguinte, qual é a localidade mais difícil de se operar em São Gonçalo? Em São Gonçalo? Mano, obviamente, né, cara? Em São Gonçalo é óbvio que é o Salgueiro. É o Salgueiro, a comunidade mais complicada de você operar. É uma comunidade que você vai incursionar e a vagabundagem não vai correr. Entendeu? A maioria das comunidades em São Gonçalo, quando, quando a polícia entra, principalmente é, é, se for incursionando de, de VTR, a vagabundagem simplesmente corre. No Salgueiro, não. No Salgueiro, irmão, você pode contar que. É, chuva de bala sem pena. Sem pena. Então, para incursionar no Salgueiro, tem que ser algo mais bem feito, tem que ser operação. Normalmente, você tem que ter um blindado. Sem blindado hoje, se torna quase impossível você operar no Salgueiro. Quase impossível? Não, posso dizer que é impossível entrar no Salgueiro. Sem é. ajuda do blindado hoje. Sem né, ajuda cara? do blindado hoje, não dá para operar no Salgueiro. Hum. Entendeu? Então, é, é, é uma das comunidades. Irmão, já tive a oportunidade de operar. E os caras ainda te sacaneiam, tá? Eles brincam com você. Você vai entrando, você vai incursionando, quando você chega num ponto que eles têm visão para impedir que você saia, eles começam a bancar tiro. Eles te deixa à vontade. É isso aí. Aí você vai, vai caminhando. Aconteceu com a gente uma vez. Quem teve que tirar a gente foi o um oficial do choque. Tava operando junto com o choque no Salgueiro. A gente foi ganhando um ponto, cara, mais para perto da do... O terreno colabora muito com eles, cara. Lá tem, tem uma parte que é como se fossem as montanhas, né? Mata e montanha. Uhum. Mano, os, cara, os caras construíram trincheiras ali e fica ali dentro, deitadinho, e só com fuzil atirando. Então, meu irmão, você não vai acertar o cara e ele vai ficar te entupindo a de, a, infinitamente. E a, gente, a gente. Quando a gente chegou num certo ponto, bater na favela e tal. Meu irmão, quando a gente atravessou uma rua, só tinha ela para voltar, a gente não conseguia voltar mais. O moleque ficaram de cima da montanha tacando bala. A gente só conseguiu sair quando um tenente do choque estava com, com a Madsen. É, para quem não sabe, é uma, uma metralhadora bem antiga da Segunda Guerra, porém tem um, um bom poder de fogo. E meu irmão, ele, ele botava, botava lá para cima pro o moleque parar de atirar. Ele atirava, trocava carregador, atirava até o moleque parar. Quando o moleque parava, a gente foi, foi atravessando um por um para conseguir sair daquele quadrado. Então, é uma comunidade bem é complicada é né? de operar, irmão. Os caras deixam você passar para depois massar e cá na bala. Irmão, vou deixar o teu sanduba aí que eu já tô com fome, tu também deve estar. Tá. Enquanto tu vai falar agora da tua chegada lá no 35, eu vou comendo. Depois eu Inventa alguma história aqui enquanto tu vai comendo pra poder. E eu, pra cima Ou <laughs> bota o pracinha aqui pra ele contar. Não, eu eu falei pra ele. O vou, deixar o, vou deixar o sanduíche <laughs> ó, ali. Só que, ó, já falei pra ele que eu vou demitir. <laughs> ele é foda, deixar ele começar com as histórias dele. A dor, ó, do... e, eu vou, e, eu, e eu já vou te falar. Vou te falar. Tu falou das. Tu tava falando umas ocorrências aqui e tal, não sei o quê. Daqui a quatro dias. Ele vai juntar todas as tuas ocorrências e vai, vai montar, uma, e vai montar uma... Meu irmão, na mesma ocorrência ele vai ser baleado. Ah, pô, pra cena que eu fui baleado, Vai ser não, baleado baleia, na cabeça. Não dou chance. E vai sair do hospital e voltar pra operação. <laughs> só que chega lá o ganso que tava algemado, pulou Forfoda. o muro. Ele vai juntar todas essas histórias e vai montar uma não, ocorrência não, o único braba. O dia que eu parei no hospital foi no, de piroações táticas no curso. <laughs> Aí foi seis meses de curso, né? Eu fiquei 45 dias em coma. Que... Ah, eu voltei pra o curso. Aí eu me formei. Eu, né? que você eu sou o 01 no curso de pirócia tática. Tá lá, botei. Primeiro, e único, é, primeiro é e único formado. A galera não aguentou, não, mano. 40, é. dias, sobreviando, é. 40 é. dias sobreviando. Caraca, foi... mano, isso aqui tá sinistro, isso aí tá hein? Tá maneiro. Carne, Carne seca. Fechou, né? Porra, né, irmão? Carne seca, queijo de tá quase... Tu que foi o único que comeu? Tá, tá maneiro? Tá, tá maneiro. É, claro que qual... tu vai falar é lógico, mal do próprio patrocinador aqui. Ó, vivo! O cara, o, cara, <laughs> o cara tá assistindo aqui. O não, não, é, é, é... do Rão é bom. Porra, não tem de não tem, consciência. Tipo, é é. Vem japonês, é bom. Vem a pizza, então. Pô, a pizza, assim. É o palavras. grupo do Rão vende tudo. Vende, vende, vende tudo. tudo. Até vende tudo. a mãe. Vende maneiro. <laughs> Enfim, irmão. Tua chegada lá no, no 35. Vamos enquanto embora. tu vai contando aí, eu vou comendo. Quer Coca-Cola? Tem uma Coca -Cola? Não, não, tô de boa. Água? Coca-Cola dá câncer, não pode não. É. É. Faz uma pistola. <laughs> Então Bom, vou pegar a coca. Então Senhor. peraí, peraí, deixa eu pegar a coca. Pra mim. Pega. A galera, aquela hora lá da, da coisa foi no, da situação do tiro, que o Rick subiu assim no comentário. É, o mais doido para levar o tiro ou dar o celular pra mulher? Cara, vou te falar, meu irmão. Mano, é, não uma eu não <laughs> é uma espraga da... Vou É uma espraga bubônica que Mano, vem, né? Não é né, possível, cara. cara. É, é muito sem noção esse assim, miseráveis, cara. Não dá nem pra você comentar, porque minha esposa tá assistindo. Um abração pra minha mulher que tá assistindo. Tá lá na minha loja lá assistindo. Pode, faz seu nome agora. Vou ah, é fazer, pra fazer você. um mechan, né? Pô, aproveitar que mora em São Gonçalo, Caribe em Vai lá Olá. tomar um shopping gelado. Porra, bom, já. Vamos embora, Aí, Renato. Quando, Quando a influência de 80 nas segundo. Vai ser muito bem lá, tratado. Agora. Vai virar patrocinador do canal aí em breve. Aí, Vai ó. ficar bom. Aí vim levantar. Então vamos lá. Chegar no 35, irmão. Calma, antes de você contar a história, tu já falou que a tua mulher tá assistindo. Igual faz o Renato falou, nome. faz teu nome. O meu amor, te amo, tá? Tamo junto, tá vindo aí, é vinha, mais um integrante pra família. Eu tô procurando mais um emprego, aproveitar a oportunidade. <laughs> Quem tiver assistindo, tiver mais um emprego, que eu tô cheio de filho. Ó. Não é um, nem dois, nem três. É a quarta que tá vindo, irmão. Então, tô precisando de um emprego, tá, gente? Dá uma moral aí. Bom, chegando no 35. Irmão, pra ir pro 35, o capitão fez aquele catacato que eu, que eu faria anteriormente. Só que um dos colegas, um dos amigos que iria compor a equipe, é... é falei que ia falar dele, ele falou que, fica, que ia ficar com vergonha. <laughs> É o Giovanni, que é um gordinho, um gordinho fofinho, se eu pudesse, botava na estante, deu aquele policial maneiro, deu gente boa. Ele já estava no, na unidade. Então, quando até o, o capitão foi pá, pá, foi fazendo catacata nas unidades, finalmente conseguiu montar a equipe que ele queria. Que era com a galera toda que era da coruja com ele aqui embaixo no sétimo. Montamos a equipe lá. E quando nós chegamos lá, o fofinho. <laughs> Giovanni Leitão quer ser político, aproveitem. Giovanni Leitão de São <laughs> Gonçalo. Já tem o um nome político, né, Giovanni Leitão? O que tá ruim vai ficar bom. Vote Giovanni Leitão. <laughs> Meu irmão, é, chegamos lá, Giovanni já tava no batalhão há, mais, há quase um ano que ele já estava lá. Trabalhando com, uma, com a outra galera lá e tal. E fomos, resgatamos ele para trabalhar com a gente. Cara, quando a gente chegou lá. O Giovanni veio com um papo bem motivador, para não dizer o contrário, que Itaboraí não tinha arma, que Itaboraí não tinha bandido. A gente, Pô, meu irmão, o que a gente veio fazer nesse batalhão então, cara? <risos> <risos> a gente saiu do sétimo. Porra, bala voando para vir pro 35 aqui. Ficar... Ele, não, não, irmão. Ó, o coronel aqui... Vou usar as palavras dele. Se a gente estiver vendo, ele vai ficar muito puto. Coronel, aqui ele quer que a gente patrulhe a 493, irmão. É a menina do comando. Se a gente manter a 493 ali não tiver assalto, porra, a gente vai ficar bem comando. Mano, no início a gente, porra, meu irmão tá de sacanagem. Aí no primeiro dia que a gente foi foi trabalhar, meu irmão, com certeza alguém avisou. Mano, alguém avisou. Cara, todos os locais que a gente foi que era de, de, de tráfico. Não encontrava ninguém, irmão. É, deserto, de até passar aquela, aquela porra dos filmes de Faroeste, loucura, a gente ia entrando voado, irmão, vamos de qualquer jeito. A gente primeiro tava, né? Desembarca, vamos andando para ver, né? Cuidado. Mano, começou a bater quatro horas da tarde, a gente sem, sem fazer ocorrência. A gente começou a bater o desespero. Por quê? Os caras anunciaram como se fosse o Barcelona vindo jogar. O carioca, parceiro! Você tá entendendo, mano? Os, os caras meteram assim, pô, tá vindo a equipe aí, fodástica, e os caras são pica, meu irmão, os caras vão mudar a história do 35. Meu irmão, serviço passando e nada, e com o capitão junto, o capitão opera junto. É diferenciado este nobre oficial. Nada, nada, beleza. Porra, meu irmão Giovanni, pelo amor de Deus, cara, onde é que a gente pode fazer uma ocorrência aqui, cara? Já... Seja. <laughs> Aí, passou o primeiro dia, não conseguimos fazer nada. Aí, Mas beleza. tu não conhecia lá Itambi? Não dava para ir lá? Mano, rodamos tudo. Não tinha nada em lugar nenhum, tô te falando. Fomos, não tinha nada. Mas, irmão, vamos em Itambi, que aqui eu sei que, que vai ter. Nada. Outro lugar, nada. Parecia até que realmente alguém falou, irmão, os caras vão começar hoje, vão vir cheio de, de vontade. Provavelmente foi isso, cara. Porque não tem outra explicação. Como é que um, um município inteiro não tem nenhuma boca... É, funcionando. Aí, beleza. Você já ouviu falar em gordo leve? <laughs> Giovanni, gordo leve. Aí, Giovanni, Giovanni é aquele tipo de gordinho? Fala um pouquinho dele. Antes de entrar. <laughs> Isso porque tu falou que o cara falou que não era pra tu falar <laughs> é, dele, né? Giovanni é aquele tipo de gordinho que ele inicia o serviço com frango assado no Bornal, 10 <laughs> pães de sal no, no do peito, e vira e mexe, ele para, pega um pedaço do frango, bota no pão e tá comendo. O capitão costuma chamar ele de gorduroso. Aí, o gorduroso... Aí, meu irmão... Ele, a é gente, vou... Meu irmão, você vai entender porque que ele é gordo leve. É um gordinho fofinho, extremamente espetacular. Meu irmão, um gordinho gorduroso... Giovanni, pelo amor de Deus, irmão. negócio Aí, pra completar a nossa decadência, nesse segundo serviço... Começou a passar, passou meado do dia, deu meio-dia, nada de ocorrência. Gente. Meu irmão, o que, que tá acontecendo, cara? Pelo amor de Deus, cara, a gente vai ser bicado do batalhão, cara. O capitão, aí o capitão do lado, mano, botei pro coronel que vocês são pica, que trabalharam já comigo. Meu irmão, não sei, o capitão já começou a bater a desespero, mano. Desembrulha alguma coisa aí. Aí, para completar. Um, um, um capitão que também era amigo nosso assumiu a P2, foi com a P2 num bairrozinho lá, baleou um ganso lá com 38. Meu irmão, o capitão da P2 foi pedir pra gente levar ele até a ocorrência, né? A equipe tinha feito a ocorrência, a gente foi e levou ele até a ocorrência. Cara, o capitão começou a sacanear. No grupo A gente lá, o capitão. É? Barcelona, Barcelona tá perdendo. Mano. O time de segunda divisão. O <laughs> que, que tá acontecendo? Não mete um gol. Aí, tipo, meu irmão, não, não é possível. Aí a gente, cara, a gente deixou ele no final de um bairro. A gente voltando e ele mandando mensagem sacaneando, a gente puto. Caraca, meu irmão. Aí o, o gordinho, num ato de, de heroísmo e desespero, <laughs> virou e falou assim: irmão, entrando nessa rua aqui, sempre tinha uma boca no final dessa bagaça aqui, meu irmão. Irmão, então entra nessa bagaça e acelera, parceiro. <laughs> acelera e vambora, que se dane. Meu irmão, ele dirigindo. Ele entrou acelerando a rua, esburacada, e blá, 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 blá. vambora, vambora, vambora. Meu irmão, quando chegou no final da rua, um matagal assim, cara, tinha uma cabeçada, umas seis, sete cabeças, começou um Vucu-vucu danado e nego, dá tiro daqui, dá tiro de lá, e a gente bala pra. Meu irmão, eu nunca vi isso na minha vida. Aí começou a correr. Eu, o capitão e o outro parceiro, em direção. Meu irmão, no meio do caminho, quem é que me passa voado pela gente? Gorduroso. <laughs> Giovanni Leitão. Meu irmão, o moleque passou aqui, a gente parou e falou assim: caralho, como, meu irmão? Eu tô chamando de gordinho porque eu tô sendo carinhoso. Ele é pesadinho. Meu irmão, ele passou correndo e falei, caralho. Que isso, meu irmão? Aí, inclusive, essa ocorrência é, é dele, cara. Aí a gente. Os moleques correram, Gal danado. Não, tem que achar alguma coisa, Vamos vamos embora. Batendo, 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 aí ficou eu e, e o Gordinho. Capitão foi embora atrás dos moleques pra dentro do mato, caçando e tal. Mano! A gente tá batendo, quase que desistindo já, chutando o mato. Ficou uma bolsa, uma mochila com droga e tal, a gente chutando o mato, irmão. Não é possível, cara, que não ficou ninguém. Cara, o, o, o gordinho é bom farejador também. O gordinho foi para um cantinho. Meu irmão, o moleque, ele na hora dos tiros, eu acho que ele não conseguiu correr, ele se cocurucou igual um, um feto e ficou. O mato não era nem tão alto, cara. Era mato assim, meia cintura, mais ou menos. O moleque se encolheu, ficou ali ficou quietinho, cara, esperando passar batido. O gordinho chutando o mato. Aí foi, achou o moleque. Aí quando achou o moleque, opa! Já tem, já tem um preso. Calma aí. Aí levantamos o moleque. Levantamos o moleque, já o gemamos, deixamos o moleque assim. Aí o gordinho não satisfeito. Voltou onde o moleque estava deitado. Aí bateu, bateu, bateu. Foi lá, achou uma pistola. Foi nossa a primeira ocorrência no 35. Um preso, pistola, material entorpecente ocorrência toda do nosso amigo <risos> Gorduroso. <risos> e graças à pilha que o, o que Capitão. Que, que invocou capitão, mais. Aí... Meu irmão, também depois depois dessa ocorrência, parecia que era o que faltava para deslanchar. Depois dessa ocorrência, aí fizemos essa ocorrência, a ocorrência demora muito, sabe disso, é uma por serviço. E, e olhe lá, a gente até tentava fazer mais, mas é, perde muito tempo né, com, a, com, a, com a burocracia. No outro serviço também, aí a estrela começou a brilhar, filhão O capitão que estava na P2 ficou desse tamanhozinho, foi só diminuindo. <laughs> que ele fez só aquela, não saía mais nada, e a gente começou a, a baixar o, o cacete. Fomos em outro lugar lá. Mesma coisa, a gente como ninguém conhecia, né? O Gordinho já estava lá mais tempo, Gordinho, pô. Vamos ali, esse horário normalmente não tem nada não. Mas vamos bater para vocês conhecerem o terreno. BNH. Uma velhinha lá chamada BNH Marambaia e tá, a gente batendo e tal, pô, mas onde é que fica e tal? Ele foi explicando: ó, o moleque fica aqui, a corrida normalmente é cá para trás e tal. A gente foi andando, pô, a corrida para cá, tá? mandando para foi para mais ou menos para onde ele falou que era a corrida. Aí eu lembro que o, que o da mata entrou assim para um canto, cara, foi urinar, aí, porra, ele chutou uma sacolinha no chão. O que é isso aqui? Uma sacolinha cheia de, de pó. Tipo, irmão. Aí já, pum, acendeu a lâmpada em todo mundo. Irmão, se tinha essa sacolinha aqui, alguém correu e deixou. Alguma coisa aconteceu aqui. Vamos bater? Vamos. Aí começamos a bater e tal. Aí eu, o, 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 um dos parceiros foi para dentro do terreno. Aí a gente de fora batendo. Daqui a pouco eu só ouvi os, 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 os gritos, né? Perdeu, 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 perdeu! Sai correndo, Consegui chegar, o parceiro estava pendurado no muro. O que, que aconteceu? Ele estava batendo o quintal. Quando ele subiu no muro, era uma, uma obra inacabada de uma casa. Cara, dois moleques da boca dormindo dentro da casa. O que, que aconteceu? Quando ele subiu o muro, os moleques ouviram o barulho, acordaram, levantaram. Aí um conseguiu pular direto. O outro ficou meio que agarrado e aí sacou a pistola, deu um tiro em cima dele, ele foi, sapecou de cima do muro. Parceiro, é um, é um pouquinho, era um, tava um pouquinho pesadinho também, não conseguiu completar o puro. Ficou trepado no muro, deu os, os disparos de lado. Fui correr, passei por ele, pulei e falou, mano, pula que o moleque tá ali. Pulei, aí pulei o primeiro muro, pulei o segundo, que o, o, o moleque. Trocou com ele e conseguiu pular. Só que nessa, o moleque tomou na perna. O moleque foi e pulou, mas já, já baleado na perna. Quando eu pulei o segundo muro, o moleque já estava no chão. Mesma coisa, mochilão, arma, droga. Nossa segunda ocorrência. Aí, meu amigo, daí para frente, a gente começou a, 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 a deslanchar. Tipo assim, eu, eu costumo dizer que a gente mudou o ritmo do 35. Por quê? é uma região de muita, muita, muita roça, uma região pacata. Então, cara, é mais, é mais arroz e feijão. Só que a gente, como chegou acelerado de um batalhão que, que acelerado acelerado de muito mais guerra, a gente chegou impondo um ritmo, irmão, que ninguém tava nem acostumado. As outras equipes começaram todas a correr atrás do prejuízo, irmão, porque porra, calma aí. Só tem a equipe dos caras fazendo ocorrência. Se a gente não fizer a ocorrência, daqui a pouco começa a dar ruim. Mano, eu digo que a gente mudou, mudou o ritmo do batalhão por essa questão. Tipo assim, a gente... Os caras já trabalhavam? Sim, obviamente que trabalhavam, senão não estariam no gás. Só que tinha um ritmo mais devagar. Como a gente veio no sétimo, a gente veio empurrando tudo e mais tudo. Depois que a gente fez a segunda ocorrência, BNH depois, se eu não me engano, foi Itambi. Itambi. Itambi que foi essa situação do baleado na bunda, que o fica me sacaneando. A gente entrou, falei, irmão, tá ali. Eu falei, Itambi eu já tenho uma estrutura montada que parece até que eu que programei isso, mas não é. Se nego se o tráfico hoje for tentar expulsar quem eu conheço, vai ter que expulsar metade do bairro, parceiro. Conhece todo mundo? Foi criado Porra, lá? todo mundo. Principalmente a galera mais velha. E coroa não tem papa na língua, mano. Você quer ver os melhores, que viram os melhores informantes são os coroas, porque eles falam naturalmente. Como eles não aceitam aquela situação, eles acabam falando naturalmente e você vai vai só pegando, filho. É o que eu falei, eu não fico insistindo. Igual a pessoa me mandou, oh, ó. Pô, tá perturbando, tá em frente de casa. Essa boca que a gente foi, foi uma reclamação. O cara mandou uma reclamação para mim, foi no direct do Instagram. Pô, tá trabalhando aqui, né? Falei, pô, tô. Ele, é, tá na hora de vocês fazerem uma visita em também, irmão. Tá assim, assim, assado, tá na frente do meu comércio. Pô, eu chego com o meu carrinho, com minha velha, e os caras cercam o carro, já já deram um tiro da outra vez. E o moleque, tipo assim, mano, coroa. Às vezes vem com o vidro fechado, mas sem maldade nenhuma, cara. Aí o moleque tava com uma vibe de entrar na frente do carro, dar tiro pro alto. Entendeu? Aí nós fomos lá. Aí nesse dia, a gente pegou, não sei se foram dois, foram dois. Foi esse baleado na bunda e um acabou se rendendo. Aí foi um, um, uma arma, droga e tal. Pegamos dois. Primeira vez que entramos em também já pegamos dois de cara. Irmão, dali pra frente, foi só maçaricando ocorrência atrás de ocorrência. E lá tem algum lugar que tu considera assim que pode fazer alguma comparação com o sétimo ou não tem? Tipo assim, tem alguma favela, alguma paralela que é ruim? Que, tipo assim, é pesado? Cara, tem. A reta. que se compararia com o sétimo é a reta. Porque comprovadamente você tem ali uns 40, 50 fuzis dentro da favela. É uma favela que você também, hoje você dificilmente você opera sem blindado. Outra que tinha um... um a gente costuma dizer que foi mais um... Eles tinham uma fama que não condizia com a realidade. É uma favela tal de Rua 100. É plano, então é fácil de você operar, não tem morro e não tem barricada, mano. E tipo assim, viatura não passava mais lá dentro. Setor com dois? Não entrava. Não, assim não pode entrar porque vai tomar tiro. O que a gente vê? Pô, mano, vamos desbravar a Rua sem? que papo é que Rua 100 não entra? A gente foi, pô, vamos, vamos operar, vamos, meu irmão. Cara, eu nunca vi lugar tão fácil pra você porrar vagabundo igual lá. Como eu disse, não tem barricada. E pra completar, pelo menos foi o que a gente percebeu, nem radinho não tem, cara. Os caras é, confiam em WhatsApp, mototáxi. Ficando, mano, WhatsApp não dá tempo, não, cara. Aí, beleza, vamos, vamos desbravar sem. Vamos ver o que, que, que tem nessa favela aí. Porque o nego tava comparando a 100 quase que com a reta. Porra, não, aparece fuzil lá, não entra, não. Cuidado lá, não sei o quê. Até a polícia que morava próximo. Não, irmão. Porra, beleza, vamos lá, vamos. Aí. Onde é que normalmente fica? É, tal tá lugar. Tá. Vamos confirmar? Vamos. Confirmamos. abençoado foi lá confirmou, confirmou. Tá, tá lá, tá? Vamos lá. Meu irmão. Não, tu não acredita velho a gente veio os moleques estavam na esquina uma cabeçada seis cabeças a gente veio de viatura por um lado desembarcou dois veio funcionando cara isso de uma esquina para outra não é grande distância não desembarcou dois eu fui continuei com a viatura parei aqui do outro lado desembarquei também vambora <laughs> meu irmão os caras vieram do outro lado as moleques viram viram, é, viram eles pau roncou começaram a dar tiro os parceiros devolvendo tal o molecada correu toda pra cima de mim mano, o desespero era tanto dos band os caras simplesmente não me viram tava eu e o colega, por quê? mano, vi aquela boiada pra cima de mim no desespero Irmão, parei de frente, perdeu, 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 perdeu. perdeu. Irmão, os caras nem me ouviram. Os cara, quando eles perceberam, ficou muito perto. Os caras vindo por aqui ou pela outra rua. Quando eles perceberam, eles tentaram cair para dentro das casas, né? Quando eles viram a gente, caiu o moleque foi, foi cair para dentro das casas, levantou a pistola, fez uns dois, três disparos. Comecei a devolver. O moleque entrou para dentro de uma casa. Quando ele foi to, pular o muro, tomou, caiu do outro lado. Aí um da rua já caiu também. Meu irmão, sei que nesse dia foram três baleados, duas armas apreendidas, droga infinita. Assim, rua 100. Aí depois dessa ocorrência, a rua 100 já não era mais aquilo tudo. Tipo assim, lá é um lugar, mano, que porrou hoje. Os caras já marcaram o teu plantão. E calma aí que esses caras aí... Meu irmão, a gente chegou numa fase... Que a gente ficou com dificuldade para fazer ocorrência porque os caras não trabalhavam mais no nosso dia, mano. Assim, os caras não abriam boca no nosso dia. Rua sem recuou tudo, começou a ficar só no estica, tirou as armas da rua. Então a para lá, nada, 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 nada. Vamos para outro lugar. Aí a gente foi, pô, qual, onde mais tem, tem bandido aqui, tem arma pra gente operar? Ih, Santo Antônio, tá ficando ruim também. Vamos embora, Santo Antônio. Santo Antônio, correria, bala, moleque, dois presos, pistola. Então, assim, mano, a gente, depois que a gente botou um ritmo no finalzinho da gestão, da primeira gestão, do primeiro ano que a gente ficou lá, cara, a gente tinha, tinha que fazer assim: ficar dois, três serviços sem fazer absolutamente nada para nego começar a relaxar, pra a gente conseguir fazer uma ocorrência. O nego começou a sair da rua. eu começou a sair da rua, eu tava tomando prejuízo direto. E também então, e também teve uma outra, que a gente entrou, eu falei até com os caras e falei, pô, irmão, aqui o que eu tô sabendo é que a molecada tá vendendo até de bike e anda de peça de bicicleta. Porra, eu acabei de falar isso. A gente passou da esquina. Tava vindo um moleque de bicicleta. Meu irmão, o moleque quando viu a viatura. O moleque deu-lhe com uma cambalhota, virou a bicicleta. Ele volta, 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 Quando o parceiro deu o que olhou, o moleque já tinha largado a bicicleta, parceiro. A gente, hum, tá por aqui. Vamos esperar na próxima. Na outra que a gente fez, que a gente fez. Já veio antes, descemos numa rua anterior, a viatura sai e vai pelo outro lado. Desembarcamos, meu irmão, quando a gente olhou pro lado, esse dia foi pico, irmão. Aí viemos de cantinho, morador confirmou, né, mano? O morador, é muito engraçado, né? Não Viu a gente saindo, saindo de um lado assim e a boca tava na esquina? O morador. <laughs> a gente, porra, tá ali mesmo. Vamos de cantinho pra ver. Cara, a nossa sorte é que vagabundo é muito frouxo. O que já aconteceu? Eu e o Porca Russa indo, barone, tá aí, falando besteira? De cantinho, de cantinho, de cantinho, de cantinho. Rapaz, quando a gente viu o moleque. Saímos, perdeu, perdeu, perdeu. Mano, o moleque se levantou. Aí o moleque fez assim, ó. Deu aquela inclinada, levantou. Tava com um .38 e o outro de pistola. Levantou a pistola e o moleque levantou o .38. Cara, eles não atiraram. Eu fiz um disparo. Meu fuzil deu pane. O parceiro fez um disparo e o fuzil deu pane. A gente não acertou ninguém. E os moleques, tipo assim, com a arma assim, travado. Solta, solta, solta. Cara... Eu falei, a sorte é que eles são frouxos. O é foi soltou, o outro soltou a arma também. Mano, os dois fuzis com pane. A gente não ia conseguir atirar. Eu ainda dei o primeiro, ciclei, tentei atirar. Não foi. Tinha trepado. A primeira trepou no, no carrinho ali não saiu. Até tu identificar ali na não, hora não qual corra. foi a pânico, o que, que houve. Aí, tipo assim, a gente ficou desarmado, irmão, e... e, e e, se fosse para cima, assim, ele ia falar que deu um rolamento, puxou a pistola e deu o tiro. A faca, a faca, é. a faca. Mano, não não dá tempo. Se os moleque se, a, se eles atirassem, a gente ia ter que jogar fuzil para sacar a pistola. Ia dar ruim, pô. Até acontecer isso, até você conseguir fazer, é, é muito rápido. Sorte que a molecada se rendeu. Imagina se a bandidagem estiver vendo agora. Eu vou falar que filha da que puta. Filha da puta. <laughs> Mano, o fuzil dele nem ia atirar mais. Meu irmão, mas real, o meu falhou, o dele falhou. Aí pegamos dois moleques, uma pistola, um 38, é, acho que foram três presos, dois maiores e um menor. Isso em Itambi também, como eu falei. Rapaziada, de Itambi não foram abandonados, não. Fiz muita ocorrência lá e eu tenho praticamente todas elas registradas. Praticamente todas elas eu tenho registrado. É. Daquelas ocorrências lá que tu. Algumas que tu gravou, né? E. Às vezes cara, tu colocava um trechinho ali no, uhum. no Instagram. Eu tenho uma que, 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 que subiu bastante ali, cara. Que é, obviamente, é igual a galera pergunta. Pô, não consegui ver muita coisa. Óbvio. Óbvio. A gente sabe como é complicado. É, é, hoje a gente não pode tirar nem mais foto da cara do ganso. Tem que ser de costa. Sabe disso, né? Senão você tá, tá, tá divulgando de maneira errada. De... A nossa pode, todo mundo pode tirar. Mas deles não podem. Então, a minha câmera é uma GoPro. Ela tem até uma qualidade boa. Só que eu sempre coloco ela numa posição estratégica. Para que quem está vendo... Veja em primeira pessoa as minhas ações. E não as ações de terceiros. É, num, numa dos trechinhos que eu coloquei ali... Foi uma ocorrência no BNH. A gente desembarcou, fez uma caminhadinha. E quando viramos... O... Tinha uma galera no meio da rua e o moleque sacou a Glock e deu, filho. Fugiu apontado. Tanto que eu, eu saio e volto. Tá lá no, nesse trechinho do vídeo. Ele deu, tu se abrigou. Eu me abriguei e voltei daí de novo. Que foi aí que eu consegui acertar. Acertei ele no pé. Aí ele foi, caiu. O resto fugiu. Ele foi e ficou ferrado sozinho. Mas assim, irmão. Aí a pessoa, pô, mas eu não consegui ver muita coisa. Eu obviamente, como eu sei que eu tô com uma câmera, é igual nessa situação. Eu fui na direção, eu identifico, caiu um ali. Então, quem tá atrás de mim? Eu falei, normalmente eu sou o primeiro homem. É por isso que normalmente nas minhas filmagens, você não vai ver outros policiais, é porque eu sou o primeiro homem. A galera normalmente tá, tá depois de mim. Então eu passo, viro para direita e eu deixo a equipe ir lá Ver como é que tá a situação... Tirar a arma de perto e tal... Exatamente pra, pra não estragar... O conteúdo... Porque se filmar não vai dar pra postar... Entendeu? igual Eu postei uma foto esses dias... Cara, não vi nem nada demais... Tapei... Era um ganso... Um ganso alvejado... Aí a equipe assim... Aí um, um capitão manda mensagem... Irmão... Tira pra não se atralar... Como eu não vou pagar pra ver... Fui lá e falei, chefe, não vou pagar para ver. Inclusive, agradeço. Se o senhor vê algum conteúdo que o senhor acha que, que vai ofender a corporação ou vai me trazer algum problema, pode indicar que eu tiro imediatamente, porque a minha intenção não é essa. A minha intenção ali nos conteúdos, inclusive, é o contrário: é trazer de volta a confiança da população na Polícia Militar e, e mostrar que, na realidade, nós somos maioria é de pessoas de bem e não o contrário, que é o que a galera divulga aí essa mídia que a gente tem hoje divulga sempre dizendo que a maioria que está na polícia é corrupto é bandido etc etc etc. Então quem mora em Tambi pelo menos tenha certeza porque eles sabem vagabundo não tem papo na língua que o vagabundo lá tenta o tempo inteiro é, pagar para a gente não entrar. E, meu amigo ele não conseguiu isso. Em toda a nossa estada no batalhão, a gente operou em todas as comunidades. A gente não, não ficou com o rabo preso, entendeu? Aí equipe tá com o rabo preso, lá, ah, avisei meu amigo. Se mandar, é bom até para a galera que, que assistir aí. Se me mandar qualquer informação e tiver dentro das diretrizes do comando e o que eu vou poder operar, a gente vai verificar sem dúvida nenhuma sem dúvida nenhuma. Sobre essas ameaças que tu falou aí que, que tu recebeu, que tu até se mudou, o que então, que, tu, cara, que tu pode falar um pouco disso aí? Cara, começou, começou, eu, eu perdi minha casa, é, meus, meus sogros moravam no bairro lá, minha esposa morava lá e tal. A gente casou, o que que a gente fez? Mano, dinheiro guardado, é, minha esposa engravidou, fazendo faculdade. E eu falei, porra, cara, tu não vai parar a tua faculdade. Então o que eu fiz? Falei, pô, vamos comprar uma casa perto dos teus pais, que pelo menos tem tua mãe para ajudar. Quando eu estiver em casa eu pego e tal, e você não vai parar a tua faculdade. Nisso aí ela vai ter que me agradecer que ela, ela se formou. <laughs> não deixei ela parar por nenhum segundo, irmão. Ela só ficou aquele períodozinho, acho que dois, dois meses é, do resguardo, e depois voltou e, e terminou no, período, no tempo certinho. Então eu comprei a casa ali. Cara, quando eu comprei a casa, é a mesma coisa de tambi ali, Monte Verde. Tinha tráfico. Tinha. Lá dentro do mato, no cu do mundo, tu não via pra tu pegar. Entendeu? Escondido, beleza. Então, mano. Ah, isso aqui não tem como ficar ruim. Tipo de barco que tu entra, mano. Isso aqui não tem como ficar ruim. Comprei minha casinha lá. Uma quadra da minha, Uma esquina assim, pertinho. Uns 100 metros da casa da minha sogra. É, começamos, ó. Só que quando eu tava morando ali, eu ainda estava no sétimo. Só que o que aconteceu? Uma das bocas aqui do lado do, do sétimo, um dos frentes do sétimo, né? Que era uma favela chamada Chumbada, assumiu a direção daquela favelinha ali do Monte Verde. Então, tipo assim, com certeza começou aquela troquinha de informações. O que, que os caras começaram a fazer, irmão? Eu cheguei em casa, o muro da minha esquina, um murão assim de esquina, minha casa, segunda casa, é, comando vermelho, liga alerta, farol, vai morrer, não sei o quê. Eu falei, porra, meu irmão, tá de sacanagem. Fui lá à noite, falei, porra, não, não vou arrumar problema não, mas isso aqui não vai ficar. E aí fui lá e pintei. o nego, fui lá, pichou de novo, fui, pintei de novo. Porra, até um dia que eu cheguei em casa, saímos. Saímos pra curtir alguma coisa e cheguei em casa umas 10 e meia, 11 horas. Como eu disse, estrutura de, de boca, um bairro normal, não era favela. Longe da minha casa. Cheguei em casa, aí, assim, uns 100, 150 metros de distância, uma árvore no cantinho da rua, né? Três moleques, assim, à frente da árvore. Próximo da minha casa. Quando eu imbiquei no meu portão, eu tinha um Civic preto todo fechado, normal, é o que eu te falei. Não tinha nada de favela. Pô, quando eu imbiquei no portão, eu falei, porra, meu irmão, portão manual, tem uma coisa errada. Aí, a rua sempre a senhora estava vazia. Então eu falei, pô, tem uma coisa errada. Aí minha esposa foi perguntou assim: você quer que eu vou lá abrir o portão? Eu falei, cara, abre aí acendia a luz do, do, do salão tipo assim para os moleques verem que que tinha criança mulher minha esposa estava com meu filho novinho meu filho de meu filho tá com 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 seis agora ele devia tá com com dois três aninhos aí tá ela foi descer cara quando ela abriu o portão meu filho desceu junto com ela quando ela abriu o portão veio os três moleques para cima do carro a moleques caminhando para cima do carro fui gritei para ela entra Mano, quando ela soltou a mão do meu filho, minha sogra morando na frente, como eu te falei. Mano, meu filho saiu correndo, cara. para querer voltar para casa da, da avó. Cara, manobrei voado. Virei o carro para pro contrário deles. Catei meu filho pela janela. Cheguei a machucar ele. Fui voado. Larguei minha, meu, o carro ali com meu filho dentro dele. Uns gritos. Quando minha sogra apareceu na janela, eu já saí correndo. que eu falei que, mano... Minha mulher ficou sozinha. Voltei. Ainda bem que minha mulher foi muito sagaz, mano. Nesse. Nesse. Isso não deu nem um minuto. Fui com o carro, voltei voado. Fui, voltei, parei na esquina. Dei lhe uma olhada. Aí o moleque tava com a pistola pelo meio da árvore. Um dos moleques com a pistola apontada só pelo meio da árvore. Eu falei assim, irmão, não sei como é que tá minha mulher. Vou meter minha cara de maluco aqui. Botei minha arma na cintura de volta. Fui caminhando. Fui caminhando pro meu portão. E o moleque com a pistola apontada. Fui gritei: Qual foi, rapaz? Pra esculachar morador? A moleque foi e puxou a arma. Não, não, meu chefe. O que que acontece? É que, pô, tu tá entrando aqui e não liga alerta. Eu falei: Ô, oh, rapaz, vocês nem aí não ficam, rapaz. O que que vocês estão fazendo aí? Não, não, não. É que teve um assalto mais cedo, aí nós estamos fazendo a segurança da comunidade. Fica tranquilo que é os cria. É os cria, fica tranquilo. Nisso eu fui andando e consegui encostar no meu portão. Mano, minha arma era um 38 de 7 tiros. Quando eu cheguei no meu portão, eu falei: pô, pelo menos dentro de casa eu tenho munição. Aqui, pelo menos, eu dou um tiro em corro lá dentro, pego munição, dá tempo de eu me defender. Meu irmão, eu fiquei numa resenha com os moleques durante uns 15 minutos e sem saber onde minha mulher tava. Vi que eu não tava perto deles. Aí o moleque, cara, o tempo inteiro eles querendo forçar a barra pra chegar perto de mim. Meu chefe, a gente vai chegar aí perto do senhor aí pra gente trocar uma ideia. Eu falei, irmão, isso não é hora de vir no portão de ninguém, não, cara. Vem amanhã de manhã que a gente conversa. Aí nisso, vem um moleque do lado contrário assim deles com certeza era do movimento o veio de cara aí parou perto de mim, e aí, boa noite, boa noite apertou minha mão pô, fica tranquilo, a parada não é com você não é que aconteceu uma parada mais cedo aí, nos assaltos aí a mulher, cara, tá aí só pra tomar conta fica tranquilo, tá, fica na paz falei, pô, irmão, mete essa, né aí passou, o moleque foi embora, os moleques recuaram mano minha mulher foi muito sagaz, porque o que eles fizeram eles foram até o meu portão Enquanto eu saí com meu carro para tirar meu filho, eles foram até no portão, deram uma olhadinha e não entraram. Porra, minha mulher, irmão, entrou no desespero. Pior que o muro da casa alto pra cacete. Ela foi pros fundos do terreno, jogou um troço que tinha no quintal no chão, pulou pro quintal da vizinha e ficou dentro da casa da vizinha escondida. Falei, porra, foi sagaz. Ficou toda arranhada. Mas eu falei, porra, irmão. Já sei que pelo menos você tem a sagacidade de não ficar parado esperando. Olha, ah, não espera. Se acontecer de nego ah, render. Render o cacete. Corre, mete o pé. Não existe essa situação de, de se render, não. Aí a mulher ficou toda machucada. Quando aconteceu isso, o que, que eu fiz? Uma semana eu já me mudei. Foi a primeira situação. Aí beleza, aí tô no 35, batendo, batendo. Mano, me mudei para dentro de um condomínio. Continuei próximo. Mas fui pra dentro do condomínio, mais tranquilo. Condomínio com segurança, é, na beira de RJ, não era dentro de bairro nenhum. Tranquilo. Pô, irmão, se eu te falar. Eu não sei, depois lá pode falar? Pode é. falar. Não, pesado. O que acontece? A gente operando, mano, a gente causou uma situação é, na galera da própria unidade. Mano, eu comecei a receber ameaças de todos os lados. Até eu pegar um áudio de um amigo meu, parceiro irmão. Vou te falar, porque tu era daqui comigo de também. E tá, uma situação meio chatinha pro teu lado aí. Mas nessa época aí, tu, tu já tava no essa 30... eu já tava, Essa foi pro 35, tava no 35. Nessa do Rio Moleque, tu ainda tava no sétimo. Sétimo. Fui pro 35 morando dentro do condomínio. Entendi. Fui pro 35 morando no condomínio e comecei a operar na área do 35. Operando na área do 35 em ritmo do sétimo né, aceleradíssimo o irmão começou a chegar umas ameaças meio maluca de nego, porra, nego falou é... a conversa que eu peguei, né é, tu tava falando do, eu te interrompi, tava falando do áudio que o amigo te falou Sim. que ia falar então, a conversa do, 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 da situação que eu peguei foi a seguinte um colega com band, conversando é, irmão, tem que dar um jeito neles aí, cara. Não, quem tá. Porra, é por causa do moleque. O moleque morava aqui. O moleque é cri, então, cara. Tem que cortar as asinhas dele. Aí. O suposto. suposto Band disfarçado. Irmão, seguinte. Vamos, vamos pegar ele dentro. Ele tá no condomínio. Vamos pegar ele dentro de casa. E. Vamos deixar escapar só a criança. O Band. Original. Respondeu assim, pô, irmão, isso aí já é papo de vocês, porque pra gente família é sagrada. Olha isso, irmão. Olha o nível que chegou. Quando eu recebi isso, eu falei, irmão, eu que eu, eu te falei, eu não pago para ver, irmão. E nem arrisco minha família. Cara, eu catei minhas coisas e fui morar em Araruama. Em Araruama, eu falei, agora eu tô longe de casa. Meu casinha no lugar, no lugar top de Araruama. Aluguel. Eu falei, mano, eu vou gastar mais. Mas pelo menos a família está segura. E aí continuei descendo o sarrafo. Então, mano, a última agora que eu recebi foi dessa situação que eu te falei que quem me seguisse nas redes sociais ia sair do bairro. Então, mano, os caras não, não desistem não, cara. Eles tentaram na prata, não conseguiram. Então, assim, situação bem difícil. A pior que eu recebi e que eu acreditei foi essa, que quando eu percebi que tinha, porra, meu irmão, Envolvido, quem podia estar tá, tá caminhando perto de mim, eu falei: não, aí não. Aí fica difícil de você se defender, fica difícil de você estar tá alerta, você não está esperando vir desse lado, né? Uhum. Tirei minha família toda, aí morei durante um ano e meio, quase dois anos em Araruama, eu só vim para cá quando eu fui abrir a loja. Aí fui abrir a loja falei: não, vamos morar perto da loja para poder administrar. Né? Aí que eu voltei mais para perto, mas banquei um bom tempo no 35. Bancando aquele pedágio caro, que final de semana é 25 prata, né? Meio de semana, acho que tá 14. Banquei, mas assim, mano, não me arrependo, porque eu consegui manter a tranquilidade da minha casa sem sofrer nada. É. <laughs> nesse, nesse caso aí, não conseguiu identificar quem era, não, não conseguiu Cara, fazer nada em, em relação ao que tu descobriu? Não, não tinha nada o que fazer. Dentro da legalidade não tinha o que fazer. Porque não tinha prova. Uma conversa não é entendeu uma conversa aleatória falando em código e tal não vai provar nada entendeu então eu deixei cair do cavalo sozinho depois até aconteceu uma situação saiu e tal da, da, de, de próximo ali mas eu, meu irmão, entreguei na mão de Deus eu falei irmão não vou me, me perder minha, minha liberdade minha dignidade por causa de, de alguém que mano, nem vale a pena o cara o cara entra por essa vibe Cara, mano, o cara atravessou aquela linha que a gente não deve atravessar, né, mano? Entre a legalidade e virou bandido. O cara virou bandido. Uhum. Até pior do que o bandido. O bandido Pio. deu uma trava nele ainda, né? Pô, família não se mexe. Exatamente. Então o cara atravessou, meu irmão. O cara ficou pior do que vagabundo. Eu não vou me trocar com um cara desse. que Aí você, mano, você vai fazer o quê? Ah, vou tirar satisfação. Ou vou lá, vou lá matar o cara. Tá maluco? Vou lá, aí vou. Um bosta desse que não vale nada. E você vai perder sua liberdade, perder sua família. Não vale a pena. Então, eu me mantive tranquilo, me blindei por onde dava e fui seguindo minha vida, entendeu? Em relação a essa parada de família aí, por exemplo, né? a minha mãe mora numa área hoje que é dominada pelo tráfico, onde eu morava, nascido e criado lá. É, tem agora a família, né? Em outro lugar também que eu morava, que também está dominado pelo tráfico. E, graças a Deus, eles estão lá. Eu... Não tem nem como sair. Tô vivendo a minha vida longe de pra lá. Para ver e... eles que têm que vir até você. É, minha mãe tem que é vir até. É assim. Isso é Rio de Janeiro, né? Muita gente já entende, Janeiro. mas isso é Rio de Janeiro. Eu não posso ir na casa da minha mãe porque a minha mãe mora num lugar dominado pelo tráfico. Eu não tenho condições de tirar ela de lá. Ela não tem condições de, de sair. De sair é. Eu fico muito triste, rapaz. Eu, eu, eu durante um bom tempo eu pedi meus pais para venderem. A gente tem eles têm uma casa lá em Tambi. Casa grande, cara. Casa dois andares. Tem uma barraca na frente. E antes de do bairro virar o que tá hoje, cara, tinha algum valor. Vinha comprar por roça, tem gente que mano, beleza. Pô, o tempo inteiro batia na teca. Pai, vende aquilo lá, cara, vai curtir a sua velhice. Não, mas eu tenho que deixar alguma coisa para vocês. Resumo da ópera. Tá lá, não vale nada. Você não vende a troco de banana. Tem gente lá com casas muito melhores, piscina, etc., que suou uma vida para construir. Irmão, você não vai vender nem pela metade do que você teve de gasto com, com a alvenaria. É uma realidade. Não vale mais nada, irmão. Porque, por exemplo, a esquina da nossa casa lá é um dos pontos onde fica a molecada. Esquina da casa. Então, assim, mano, eu ainda tenho. Um Parente que mora lá dentro. Mas, cara, eu falo o tempo inteiro. Cara, tem alguma coisa que te prende lá dentro ainda? Porque se não tem, tá cara, sabe aquilo ali? Eu, eu digo que, mesmo não sendo policial, eu acho que não aceitaria viver. Porque ali você vive sob o um jugo dos caras, né, irmão? É igual hoje. Eu tenho minha filha, de 16 anos, está bonita. Aí passa um cara desse mestre, tu vai fazer o quê, cara? Ou cisma que ela tem que ficar com ele, né? E impõe, Sim. como acontece em várias como favelas. Acontece em vários lugares. Aí Impõe, engravida de uma praga dessa. Depois morre, tá preso, tua filha fica aí, filho sem pai. Loucura. Tem um, um, um testemunho de um colega meu, num dos lugares lá de Taburei, que também ficou muito ruim. Cara, olha a situação. Casal, filho dentro de casa, foi reclamar que os garotos estavam fumando maconha na frente da casa deles, estava entrando o cheiro, né? O cara foi pedir, o marido foi pedir pra, pra eles se afastarem um pouco, porque, porque tinha criança dentro de casa e tal, para os caras entraram, espancaram os dois. Olha a mulher. Botou os dois na mala para matar. Eles indo pro local lá para matar, passaram no quebra-mola. O porta-mala abriu. O cara conseguiu correr, mas a menina caiu, já estava debilitada. Os caras vieram, irmão. Passaram com o carro duas vezes em cima e foram embora. Eles pensaram que ela estava morta. Só que aí foi socorrida, meteu o pé, voltou pro estado dela. Não sei se é norte, não sei o que. É. Mas olha a situação, cara. Se for reclamar, porque tem um vagabundo na frente da tua casa fumando maconha, tu tem criança pequena, tá incomodando, o cara te espanca. É igual o também, infelizmente. A gente tem alguns relatos, é, por exemplo, tem um colega. Ele tá numa dessas forças a gente ser é marinha, aeronáutica. Mas esse viveu uma situação humilhante lá. Com a mulher, os caras botaram pra fora do carro, cara no chão, pisa. Entendeu? É a situação que vive lá hoje. Aquela é situação que tu cara. falou também do <coughs> pegar o cara enganado, o cara por conta de um. Então você vive. Cara, mesmo que eu não fosse policial, começou a ficar desse jeito, cara. Cata a malinha sai fora, é porque, infelizmente, a situação do cara que é assalariado, o cara faz como? Não dá nem pra sair, né? Aí a casa, às vezes, ali é própria. Não consegue alugar não a casa. Alugar. Como é que vai alugar? Ganhando R$ ganhando 1.300 agora. Como é que tu aluga uma casa aí? Mesmo que seja barata, hein? 500 reais, vai viver de quê? Vai comer o quê? É tipo a, a situação que eu te falei da minha mãe. É. Se tivesse valor a casa, ela venderia e compraria em outro lugar. Não agora tem valor. Não tem, a casa já não tem, tem valor. Do, Dois ferros, dois trilhos de trem na, na, na porta de casa. casa. Como é que. E não consegue alugar. Então, assim, fica preso ali porque o dinheiro que ganha não, não, não dá, dá pra. comprar pra... em outro lugar, nem alugar. Aí é complicado, é foda, irmão. Mas, complicado. em relação à pergunta que tinham feito aqui, e eu fui trocando ideia contigo, passou, mas eu lembrei aqui agora. É... Tu já passou por alguma situação, que você já falou aí, que teve essa da porta da tua casa, uhum. mas assim, de assalto e tal, na folga? Cara, uma situação que eu, que eu passei, eu acho até que era o dia mesmo, papai do céu, que indicou a gente aquele caminho pra gente livrar aquela pessoa daquela situação. Foi o seguinte, foi nem assalto, não. Passou um casal em frente à minha casa, é, brigando, e eu vi que o cara, a menina com uma criança de uns 3, 4 anos, pequenininha, e eu vi que o cara tava com uma motinha, tipo uma Honda Biz jogando em cima dela, discutindo e tal. Eu falei, pô, isso, cara, que coisa feia, né? Acabei da rua e tal. Eu tava saindo até, inclusive, desarmado. Quando eu vi aquela situação, eu falei, pô, não vou sair desarmado, não. Fui lá dentro, eu voltei, botei a, a cintura e fui sair. Cara, a cachorra nossa tinha fugido cedo naquele dia. Porque o trajeto pra gente sair era virar aqui descer. Já tava na RJ, que a gente tava saindo pra lanchar. Aí eu falei assim: amor, vamos Vamos passar pela rua de trás pra gente ver se a gente ouve a cachorra latir. Sei lá, de repente alguém prendeu, né? vamos por lá. Eu, Não, tá bom, vamos sim. Cara, quando eu virei, acho que assim, uma eu saía, na segunda depois da minha casa, cara, eu tava um moleque. Com a faca dessa de açougueiro fininha, é, segurando o braço da criança, a mãe desesperada do outro lado, gritando: pelo amor de Deus, solta, solta, solta. E ele ameaçando, tipo assim, vou matar a criança, porque se tu não voltar para mim, uma parada desse tipo assim. Pô, fui falei, eu passando do lado, falei, Ó, falei para minha mulher, só não sai do carro. Na minha mulher nesse dia ficou no desespero, porra, depois de chegou em casa. <laughs> falei pra cacete, falei, porra, tem que me ouvir, cara. Complicado, aí parei do lado do moleque, saquei a arma. Botei a arma no, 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 no vidro, falei, solta ela. O moleque tomou aquele susto e soltou. Mano, eu já vi isso muitas vezes trabalhando. A atitude da mulher quando ela tá brigando com o marido, o cara, às vezes tá até realmente agredindo. A reação da mulher quando você aborda ela normalmente vai pra frente do cara defender. Não acontece muito. Mano, essa mulher, eu acho que ela, ela, ela sabia tanto que o cara ia fazer algo mal para ela e pra filha dela. Mano, ela catou a menina e sumiu. Ela catou a menina, vazou, desceu a esquina foi embora. Cara, o moleque eu não sei se estava drogado, não sei o que ele tava. Que eu falei: minha arma, 38zinho, 2 polegadas, é que eu não trouxe hoje. 2 polegadas, 2, é 2 polegadas, 1, polegada e meia. Sete tiros, é pequenininho. Mano, quando eu saquei a arma, um moleque veio pra dentro de mim, cara. De faca. Aí, tipo assim, eu vendo um moleque de faca, faca. Hum. Se tu deixar chegar perto, acabou, filho. Dá mole. Eu fui, botei a mão assim na frente e fui me afastando. Moleque, você 38 aí de cinco tiros? Só precisa de um, filho da puta pra te matar. Mano, ele veio, assim, eu estaria eu dentro da legalidade ali se eu, se eu tivesse efetuado um disparo na caixa de catarro e mandasse pro saco. Só que cara na, na, naquela adrenalina eu pensando na minha mulher e no meu filho vendo no carro eu falei pô não vai ficar uma situação bacana aqui cara sabe o que eu tive que fazer pro moleque parar o moleque com a faca na mão vindo para cima de mim eu fui no ouvido dele pau fiz um disparo o moleque foi se ajoelhou com a faca na mão solta a faca solta a faca solta a faca aí que ele soltou a faca quando eu peguei a faca, irmão, você vê, né? O moleque tava vindo para cima de mim, isso, isso durou uns, uns quase uns 10 minutos, cara. Eu verbalizando, vou te matar, solta a faca, rapaz, solta a faca. Verbalizando para ver se ele soltava, ele não soltava. Depois que eu efetuei o disparo, Sim. o comboio da família do, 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 do filho de Caim veio todo assim da esquina que a menina desceu, provavelmente a casa deles deveria ser por ali, veio todo gritando, ah, o meu filho, não sei o quê. Eu falei, ok, calma aí. nego fazendo aquela roça, eu sozinho. Aí telefone no carro, eu falei, cara, vou catar a mão no telefone e chamar a viatura, irmão. Prender esse moleque. Meu irmão, sei que a família começou a berrar, aí o moleque daqui a pouco tava chorando, começou a chegar perto de mim, aí eu fui catei a faca dele. Aí o moleque, não, é que você não sabe o que eu tô passando. Caralho. Falei, conta. É. <laughs> você não sabe o que eu tô passando para você fazer isso comigo? O que você tá passando, rapaz? Porra, é que eu acabei de separar da mulher. Cheguei na minha casa. Tinha um maluco lá. <laughs> Falei, porra, meu irmão. Mas aí tu vai fazer o quê? Cara? Tu vai esfaquear a mulher? Vai caçar outra, cara. Não, não aceito, não sei o quê. Aí a mãe do moleque já tava do lado. Falei, dona, faz o seguinte. É. Some com esse moleque de perto dela que ele vai arrumar um problema, hein? Ele vai arrumar um problema, vai machucar alguém. Eu sei que, cara, eu tava, eu tava testando uma porcaria de um carrinho, irmão, eu larguei o farol ligado nessa resenha toda, fui ligar o carro, cadê que o carro eu ligava, cara? Aí minha mulher, no meio dessa, dessa da discussão minha com o moleque, minha mulher descia do carro, voltava pro carro, descia do carro, voltava pro carro, catava meu filho, descia do carro, voltava. E eu gritando, vão fica dentro do carro, porra! Meu irmão, que estresse, cara! Aí. Quando chegou em casa, eu tentei dar uma orientação para ela. Falei, cara, quando acontecer uma situação de risco, ouve o que eu falar para você. A ordem que eu te der faz o que eu falei que eu tô. Eu sei que eu tô fazendo. Meu irmão, a mulher quase que me, me faz perder o foco. Perdeu o foco no moleque desse com faca. O moleque te empurrou a faca, acabou, filho. Acabou. Depois não adianta tirar, não. Depois que tomou uma facada, dependendo de onde pegar. Tu vai pro saco junto com ele. E também pra tu ali, nem passou pela tua cabeça de olhar aquela situação e. Cara, eu não pensei porque é, é, eu realmente acreditei que o moleque podia podia esfaquear a criança ou a, ou a mulher. Então, não tinha essa possibilidade de de ver uma situação daquela e não, vou embora, vou dar um de maluco. Porra, aí depois tu vai ficar sabendo, nem matou a criança. E eu não fiz nada. Então, eu acho que o, o ia carregar um peso. Na consciência aí. Então eu preferi, preferi parar. Mas, assim, situação de rua eu vivi bem poucas. É, graças a Deus por isso, né? Tentativa de assalto nunca sofri. Mas essa daí foi, foi bem chatinha. Mas deu pra gente resolver. E depois ajustar em casa, que a patroa, na hora. <laughs> a mais atrapalhou do que outra coisa. Ele, o Olha. Bruno César botou aqui: 38 é arma de matador, filho. Intimida pra caralho. Porra, não acredita nessa não, cara. <laughs> Vou contar outra, então. Tu falou de situação complicada. Mano, só Jesus na causa, né? Eu vivendo um dia de cão, já na área do 35, vivendo um dia de cão, folga e tal, tinha saído de um serviço complicado, aí catei minha esposa, não lembro muito bem o que a gente foi fazer no centro de aí. voltei, passei num tipo Zé Delivery, Aí comprei uma mala de cerveja gelada. Botei dentro do carro. Aí tava chegando em casa já. Posto de gasolina pertinho de casa. Aí falei, pô, já tá pertinho de casa mesmo. Aí foi abrir uma cerveja para mim e abrir uma pra mulher. Mano, na primeira cerveja, cara. Dei aquele primeiro gole, cara. Que paz. <laughs> que paz. Porra, vou chegar em casa. Vou acabar de matar essa malinha aí. Vou ficar tranquilo. Cara, aí paramos no posto de gasolina pra baixar CGNV. Cara, o posto... Ele tem quatro bombas de GNV normalmente, certo? O cara, posto vazio. Eu parei aqui na segunda bomba. Só que essas duas bombas no meio, elas são bombas duplas, né? Tem duas atrás e duas na frente. Lembrando, as duas bombas da esquerda vazias, e as duas da direita com o carro, o meio mais um. Então, duas bombas para cá, vazia. Cara, sabe o que o cara fez? Meu irmão, que loucura, cara! cara entrou, um bendito aí, um abraço aí pra rapaziada do Uber. <laughs> meu irmão, o cara entrou, ele jogou o carro pra entrar na bomba da frente do meu carro, que eu não entendi o motivo. Ele passou por uma bomba vazia, que era a primeira, jogou na frente do meu carro. Cara, ele arrastou o carro, me deu-lhe uma pancada com o um retrovisor. Eu tô pegando o fio da meada que o colega falou, que 38 intimida. Bateu com o retrovisor em mim. Eu puxei minha, minha, minha esposa. Ele foi e encostou tranquilamente como se nada tivesse acontecido. Aí eu, eu falei, mano, tô com tua mulher. Fica ruim, né, cara? <laughs> falei, pô, se eu tô sozinho, de repente eu fico até quieto. Mas eu peço até, como é que sua esposa fica ruim? Como é que eu vou perder um, uma parada dessa com a esposa, o polícia brabo? <laughs> como é que eu vou bancar minha marcha de polícia brabo? Não tem como. Meu amigo, fui na no, no, no lateral do, do, do moleque, ele não tinha descido do carro ainda. Falei, pô, meu irmão, tu não me viu ele não? Ele quer? Falei, cara, ah, tu não me viu ele não, cara, tu me bateu com o retrovisor na gente ali, cara, bomba vazia ali, o que que houve? Ih, meu irmão, sei que o moleque foi, começou a xingar. O moleque começou a xingar, xingar, xingar. Falei, meu irmão, isso não vai dar certo. Cara, quando o moleque desceu. <laughs> Já viu aqueles desenhos que tá dentro de um Fusquinha? E quando desce, vai subindo, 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 subindo. Meu irmão, o moleque desceu. o um moleque grande pra cacete, meu irmão. O moleque desceu. Eu, eu sei que eu tinha que olhar pro moleque pra cima, assim. Né? O moleque começou a me peitar. E bate, e dá tapinha, não sei o que. Eu ali, igual cachorro latino, cachorro brabo. Meu irmão, teve uma hora que o moleque ia vir para dentro. Ele falou: Ah, tem teu de intimida, irmão. Eu saquei minha arma, botei minha arma aqui. Né? Eu falei: rapaz, tu vai vir pra dentro, rapaz, polícia, não sei o que. Aqui, olha lá. Vai se garantir nessa merdinha aí. Meu irmão, eu banquei aquela resenha um pouquinho. Tentei quebrar o psicológico. Né? Como é que faz? O cara, tá, o cara tá desarmado, irmão. Você não vai poder atirar. Vai fazer o quê? E o moleque ali me peitando dentro do posto, cara. Eu tive que fazer estilo baile funk, baile funk da antiga. <laughs> a minha sorte é que o moleque não bancou, mano, porque se aquele moleque consegue me, me bater, já era, não tinha como. Moleque muito grande. aí. Numa dessa tirei a sandália, fui lá, dei a arma na mão da minha esposa e falei: segura aí, repete. O moleque é isso mesmo. Meu irmão, dei aquela respirada e vá pô. Socão pelo meio da força do moleque, já esperando assim, não volta, não volta, não volta. Aí o moleque deu uma capengada, mas tipo assim, ele não tava esperando, mano, o cara se garante tanto no tamanho dele. Cara, o moleque grande, imenso, saiu correndo, foi para trás das das meninas da conveniência, uma vergonha, ficou empurrando as meninas da conveniência. Falei, não, não vou atrás de você, não, cara atrás de você não, você você além de fazer a parada aqui, ficou me dando tapinha, dando tapa no meu peito. Tá bom, pô, já ganhei. <laughs> Deixa eu ir embora antes que você <risos> me <laughs> dê de <laughs> ideia. Deixa eu ir embora. Meu irmão, aí eu fiquei preocupado de sair dali. Aí conversei com o um gerente, pedi desculpa. É, conselho aí, quando for uma briga, não é para arrumar, mas se for uma briga, não arruma briga com todo mundo não, filho. Deixa quem tá em volta do teu lado. Fui lá no, no gerente, falei: "Pô, que você me desculpa". Ele: "Não, não gente que te conhece, pô, já trabalhou contigo no posto tal ali. Eu falei, pô, vocês sabem que eu. Então, se me conhece, sabe que, meu amigo, pisou no meu pé, eu tô pedindo desculpa para mim chegar numa situação dessa aqui. Vocês sabem que é momento raro. Aí saí dali, ainda fiz contato com a viatura, pra viatura ir lá no local, para ver como é que tava os ânimos, né? Aí a VTR foi lá, o moleque não saía do posto não, mano. Quer sair do posto? Mano, eu fiz menção assim com o telefone. Aí a VTR chegou lá, falei, o que que houve? Assim, como se fosse uma solicitação, né? o moleque, não, porra, polícia aqui, não sei o quê. E, e tirou foto da minha placa, eu tô com medo dele me cercar ali. <laughs> Aí o moleque, irmão, vai embora tranquilo, cara. O moleque é super de boa. Como é que você conseguiu tirar aquele moleque do sério? Eu não sei. Pode ir embora tranquilo, cara. Ah, porra, que eu moro dentro do Salgueiro e não sei o quê. Porra, e passar uma parada dessa aqui... Mano, mora dentro do Salgueiro. Aí eu entendi. O moleque tá acostumado a ver um monte de arma de grosso calibre. Viu o meu, meu Super 38 ah, de Fém, o moleque veio para dentro, cara. Situaçãozinha complicada. Então tem. Ao contrário de quem tá fora acha, né? Que, que a arma intimida, tem algumas Não pessoas intimida. que. Não se intimida. Que... E é, é... Não, na verdade, é o que acontece. É a situação de ter que agir dentro da legalidade. Por quê? Se o vagabundo puxa um 32. Todo mundo se caga. Por quê? O Vagabundo ele vai... Vai, atirar. Ele vai atirar. Agora, se tu puxa e fala que é polícia, nego vem para dentro. Isso é no serviço, é, é, é na folga, porque sabe? Porra, ele vai atirar. Ele, ele tem que trabalhar dentro, ele tem que seguir a lei. Tem então... que agir dentro da legalidade. Então um cara vem para dentro achando que tu não vai dar. Pega um piroca aí da vida é. que dá. Aí é fala igual, caralho, esse é, ma... aí, né? esse é maluco mesmo. Mas assim, acredito que se ele fosse para dentro de tu também, tu não Tu não ia hesitar de talvez utilizar a arma. É, cara, porque... até porque a gente sabe que o, o, o corpo humano, cara, na, na proporção dele, que não ia ter proporcionalidade física, né? É igual tu encarar um lutador. Tu é louco? Sabe que tu vai ser amassado. Então, apesar que o, o, o lutador ele entende que o corpo dele é uma arma. Então, se ele fizer uma graça dessa, ele sabe que tu vai poder a, agir dentro da proporção. No, no, a, a proporção física não, não é suficiente para ele entendeu? É, obviamente que cara tu vai esperar o que? ainda mais você armado você não pode entrar em vez de fato é uma realidade o risco que você tem de tomar um pau e ainda perder tua arma ou ser até morto com tua própria arma como já aconteceu como já a gente tem alguns casos aí é muito grande é igual o, é coisa que eu também não faço que é a gente já vê essas loucuras por aí sacar arma no meio de multidão Caraca, até citar um caso aqui agora que tu falou da de tomar arma, né? Tem um vídeo que eu acho que, porra, acho que esse vídeo todo mundo já viu esse esse vídeo, né? O maluco tá dentro de uma loja de conveniência no posto, uhum. aí ele tá discutindo com três quatro cabeças, aí um dos três já vai caminha meio que pro lado dele, uhum. um pouco para trás assim, né? E os outros ficam na frente. Aí ele vai mete a mão na arma e puxa. Aí esse que tá atrás, dá uma porrada nele, não sei com o que na cabeça, ele meio que cai, o outro vem, pega a arma dele, dá um tiro e, na, na cara é. dele e aí vai os três, quatro correndo embora Viralizou com a arma. esse vídeo aí durante um bom tempo. Então, amigo, não é... sei se é uma banda que o maluco dá, mas assim, derruba ele, pega a arma dele, atira nele vai, e vai embora. Aí. Tem uma outra situação também que eu acho que é tipo uma briga de, de bar, né? Você já viu esse vídeo? Como se fosse uma briga de bar. Mesma situação, o cara entrevia de fato, só que o cara é, começa a disputar a arma começa a disputar, toma a arma do polícia, vai lá e executa o policial. Irmão, então, é, para quem acha que é muito fácil andar armado, é uma responsabilidade muito grande e você tem que ter muito mais, muito mais, zelo e cuidado. Eu falo, irmão, quem não tem disposição, é melhor guardar em casa, entendeu? Ser polícia de plástico. Vou até contar é... uma situação aqui agora, né? em casa. Como tu falou, pô, não tem disposição no caso de sair armado. Cara, ter arma é uma responsabilidade grande pra caralho, Eu tava em casa dormindo, né? aí aconteceu uma situação ali na, na rua, lá onde eu morava, cara batendo na esposa lá, já até falei essa parada aqui, eu não sabia o que tava acontecendo, então a primeira coisa que eu fiz foi pegar a arma, aquela uma gritaria por... e tal, eu fui, peguei a arma e desci. E o cara também não se do com a arma. Eu tive que resolver de, de outra forma ali conseguir resolver, tirei a garota e tal. Mas assim. <laughs> o maluco é um pouco alcoolizado. Quando ele. Ainda mais ainda, se tiver bebida é, amigo. Se tiver Me viu no meio. com a arma e o caralho. Ah, vai fazer o quê e tal? Ou seja, aí tu tem que arrumar uma forma que o polícia pica para resolver, é. né? <laughs> E vai lá e resolve. Resolve sem precisar utilizar do, do, dos meios ali. E aí já entra também, puxando aí o, o assunto, que falaram hoje lá no... Falaram numa publicação minha do Instagram, né? O pessoal tá achando que a polícia militar tá adquirindo arma não letal para tirar o letal e botar o polícia de não letal. Isso, isso não existe. A utilização do não letal é justamente para isso. Assim, Exatamente. Tem situações que você não precisa e não pode utilizar. Claro, porra, o maluco está com a faca. Pô, tu vai disputar taser não, com ele? Tem maluco de que vai marido. tomar uma taser e vai continuar indo para cima. E tu vai ter que usar o letal. Ainda mais, cara, o Rio de Janeiro a gente vive uma situação complicada porque, Cara, a maioria tá, vai estar, tá, quando está num, num ato violento, ele vai estar tá drogado ou vai estar tá bêbado. Irmão, ambos os casos entorpece o corpo. Então, o taserzinho, meu amigo. A gente tem várias situações. Aí. Tem, tem um videozinho que o maluco é grandão que o polícia fica dando taser, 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 taser. O maluco vai para cima, consegue dar na cabeça do polícia. Lembra desse vídeo? O maluco está com a madeira na mão, algo desse tipo. Cara, meu amigo, tem situações que não dá para hesitar, não, cara. Eu, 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 eu não, sinceramente, eu não vou esperar. O cara é 8'5", mano. Vou te contar um fato de Itambi. Coroinha. Tu olhava pro Coroa, já sessentão, só pela estrutura do coro tu já via que, meu irmão, o Coroa vive de trabalho braçal a vida toda e continuava no trabalho braçal, já velho. Meu irmão, tão o Coroa todo parrudo. Tinha uma barbinha, os bração, andava sempre de jaqueta. Cara, o Coroa ficou meio 851. Começou a agredir e tal. É, acho que foi até a Polícia Civil que foi na casa dele. Cara, o coro andava... Sempre andou, pra gente ali era normal no bairro, com um facão na perna ali, no naquele coldrezinho de. de, de couro, Estilo cangaceiro, né? né? Estilo cangaceiro, aquele coldrezinho, cinto grande, nessa vibe mesmo. Só o couro ficou de cinco e ficou violento. Rapaz, dois policiais civis. Chegou na porta dele, Fulano. Ele foi, atendeu, atendeu de boa. Oi. Os caras, pô, o senhor Fulano de tal que já tinha tido alguns casos de violência que o ficou denunciando né? Eles foram verificar. Sou eu mesmo. Que que houve? É, manso igual um burro dando coisa. Hein? Que que tá acontecendo? Não, então a gente tá com um mandado aqui, tá com o quê? Mandado, mano. O coroa sacou o facão. O polícia não acreditou. Ele conseguiu agarrar um, do, um dos caras. Pegou pelo meio. E veio, ó. Ficou forçando, meio que serrando o polícia. O polícia começou a gritar. O outro tentando cercar ele, girando, segurando o... o, o. Não teve jeito, o teve que atirar no coroa. O coroa foi pro saco. Mas quase que matou o polícia. Quase, levou, quase cortou o outro no meio. Quase cortou o outro no meio. Coroa forte como uma mula. Atravessou o facão pelas costas do e esses caras são chucro pra caralho. Chucro. Né? É falei, o cara viveu a vida inteira, com trabalho braçal, e continuava. O trabalho dele que ele tinha no bairro era capinar terreno, foi só terreno, cortar uma árvore. Meu irmão, o coroa muito forte. Quase que foi pro saco porque não acreditou. Meu irmão, o cara tá com uma faca. Um facão, igual o cara do coroa, que era um facão mesmo. Meu irmão, atravessou. Veio serrando pelo meio, forçando. Talvez não tivesse amolado. Se tá amolado direitinho, pelo menos um fígado é, ali tinha levado. E, e também tem equipamento, né? Ah, é verdade. Farda, colete e tal. Então, até pegar mesmo no, no na pele demorou um pouquinho. Mas, meu irmão, quase que foi pro saco. O, o, o outro teve que atirar nele. Ele não ia parar, não. Matou? Teve que... o óbito depois. Caralho, veio mano. Veio óbito depois. Aí, então... Essa, essa, esse fato aí, por exemplo, teve que usar o armamento letal. Mas como a gente está falando, a polícia está adquirindo um armamento não letal porque existem várias situações que o não letal vai resolver. Que o não letal vai resolver. É uma situação dessa, por exemplo, o cara sacou o facão. Se você tem tempo, distância, né? Tem uma, tem uma situação de você oportunidade, não vou lembrar, para se afastar, pegar o não letal e tentar, porque o não letal ele tem que ser a primeira opção. Não deu certo? Você vai pro letal, não tem jeito. Né? Uma situação dessa, o cara tá vindo pra cima. Com a madeira, que seja, mano. Pode matar? Vai, pode, do mesmo jeito que deu uma paulada bendada pegou na cabeça, é. irmão. Era exatamente até o fato que eu usar como exemplo aqui. O policial vai atender uma ocorrência de briga de marido e mulher. Aí chega lá, o cara não tá com a faca. Mas o cara tá com um pedaço de pau, o cara tá com. o cara tá simplesmente. É, é, fora de si. Né? Já bateu na mulher e tal. O policial chega. O que, que o policial tem? Geralmente, um fuzil e uma pistola. Não tem mais nada que isso. Aí o cara vem para dentro. Aí o outro polícia. Porra, meu irmão, dependendo do, do que o cara causar ali, o policial vai ter que usar a pistola ou o fuzil. Então se o policial tivesse ali um armamento, talvez não letal. É ele um, seria uma primeira alternativa. A primeira alternativa dele, talvez um elastômero e tal. E depois, se não conseguisse, usar o, ele usar é o letal. Mas, irmão, para fechar aí. É, já tá, já tá chegando, já tá, vai dar, são 11 17 para tu ver. a hora passou muito rápido, <laughs> Passa voando. É, isso, eu ia pedir pra tu, para tu falar, tipo assim, que às vezes a gente vai contando, né, e tem muita coisa que a gente, caraca, esqueci de falar isso aqui. Se tem, assim, uma, uma ocorrência que tu lembra, talvez, do 35, uma parada que te marcou... Pode não ser nenhuma ocorrência de tiro, assim, uma ocorrência, qualquer tipo de ocorrência que tu acha assim, pô, não posso deixar de falar dessa ocorrência lá, porque essa ocorrência é mania, cara, e tal. Eu acho assim, o... tem um, um oficial, ele ficou um pouquíssimo tempo lá no batalhão, assumiu a companhia. Mano, eu costumo dizer que esse cara tem muita estrela, mano. Que a gente operava muito tempo ali no num bairro ali no, no Visconde e, pô, morador denunciando que tinha fuzil, que tinha fuzil, a gente não conseguia apreender um fuzil. E aí o capitão foi lá, assim, é mais porque foi uma ocorrência que deu-lhe um trabalho, meu irmão. Deu um trabalho. A gente foi operar. irmão com utilização, com autorização do comando, de drone, etc, etc. Várias equipes, P2 e tal. Cara, a gente já tinha caminhado muito, muito, muito. Lá tem muita área de mata. Então, se, se a vagabundagem ganhar para dentro de mata, cara, fica muito ruim de você... Conseguir alcançar. Então, cara, a gente foi afunilando, afunilando. A gente conseguiu visualizar pelo alto que a molecada tinha tipo assim. Entrou todo mundo dentro de, um, de, um, de uma moita, meio que descampada em volta, e não saiu. Tipo, Pô, irmão. E assim, uma cabeçada. 15, 20, cabeça do, do, do tráfico de Visconde. O que, que eles faziam sempre que a gente operava? Eles iam para trás do bairro, área de mata. Entrava pra mata, esquece, não pega mais. Só que nesse dia a gente veio pelo, pelo bairro vizinho, né? Veio P2 e tal, GAT, e, pô, aí ficou eu, esse. Agora é capitão, capitão Ramos, e o da mata. Ficou nós três. Aí, pô, inclusive o capitão operando o drone e tal, mano, não tô vendo nada, não sei o quê. A gente foi, tinha uma equipe que tava mais próxima dessa moita, a gente foi, mandou os caras avançarem. Ô, irmão, vocês estão mais perto, avança aí, cara, avança aí. Aí, qual a resposta que a gente recebeu no rádio? <risos> <risos> Meu irmão, a gente ficou muito tempo mandando, irmão, vocês estão mais perto, avança, cara, avança. E os caras não avançaram. Aí, teve que vir uma equipe nossa, uma, uma fração nossa. Que era dessa galera do Sérgio, eu falei, não tem jeito, tem diferencial, não tem jeito, cara. Essa galera, tipo assim, eles estavam no descampado, não, não dá para se aproximar que eles vão ver. Eles deitaram no chão e não se movimentavam. A gente tava vendo. Cara, os caras estão na frente de vocês, cara, avança! E os caras não se movimentavam, beleza. Pô, uma molecada que tava muito distante, mano. Os caras se arrebentaram, muitos caras tiveram que dar a volta. Isso, assim, um, um ambiente ali, quadrado ali de, de uns. 4, 5km, mano. É muito grande, é né? uma imensidão. Então galera deu uma volta imensa para chegar lá, mais ou menos no ponto onde estava os o, o frango assado pra... <laughs> pra eles avançarem, mano. Aí eles que avançaram, mano, foi vagabundo pra tudo enquanto é lado. Aí bala voou lá perto deles, que eles avançaram, o moleque deram muito tiro em cima deles, bala voou. Aí, se eu não me engano, eles conseguiram pegar dois lá na hora. Aí, cara, a gente já tava desistindo, velho. A gente tava num ponto, tipo, mano, não vai vir ninguém para cá, cara. Cara, que merda, o que, é que a gente tá fazendo aqui? Cara, depois de, tipo assim, teve a balaria lá, a gente ouviu. Pô, tipo, cinco minutos, nada, tipo, não vai aparecer mais ninguém correndo, não. O que aconteceu já aconteceu lá. Mano, do nada, pico do morrinho assim, né? Três moleque, correm na nossa direção. Um com fuzil e dois com cada um com a pistola. Espera, espera, espera. Vamos tentar pegar mais de perto. Espera, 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 espera. Os moleques chegaram pertinho, nós levantamos. Os moleques tacaram bala, tudo descacetado. Caíram para dentro de um brejo. Só que o brejo tinha aquelas porras, não sei se é tiririca, sei lá o que é, meio alta. Os moleques entraram. Mas não. Cerca, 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 cerca. Só nós três para cercar. Da mata cagão deu a volta. <laughs> da mata deu a volta. Ficou eu e o capitão do mesmo lado. Aí o que acontece? De fora, um pouquinho mais alto que o brejo, dava para você ver que, tipo assim, como tinha muito mato no brejo, ficou uma lista certinha de onde eles passaram e parava. Não tinha continuidade. Então, tipo assim, porra, esses moleques não atravessaram, não. Aí, tipo... Aí, meu irmão, capitão é muito piroca, cara. Que mano, a gente chegou, a <laughs> gente viu os caras armados. Mano, o capitão foi cair dentro do brejo. Eu falei, porra, tem que ir junto. Colhei nele, botei o fuzil por cima do ombro dele, porque o, o, o caminho que os moleques fizeram ficou isso aqui e aquele matagal do lado. Tá comigo? Tô contigo, chefe. Tô contigo, tô contigo. Vambora, vambora, vambora. Mano, quando nós chegamos. A gente cutucou. Só dá para ver o coco do lado de fora da água. Tipo, esses moleques estão mortos. Deve ter na troca de tiros ali baliô. E eles caíram aqui e vão puxar para fora. <laughs> Cutucamos os moleques. Os moleques sem um arranhão, parceiro. Levantou. Os moleques estavam exaustos porque tinham tomado um pau lá no, do outro lado. Eles tinham corrido uma distância imensa. Esse tempo que a gente falou assim: pô, não vai vir mais nada. Eles estavam correndo esse tempo todo. Chegou ali, ficaram exaustos, caíram dentro da água e ficaram, mano. Tentaram passar batido, é, submergindo. A gente foi, levantou: cadê a arma? Cadê o Chefe, é, soltei dentro do brejo, soltei dentro do brejo. Não sei onde tá, não sei onde tá. Rapaz, onde é que tá a arma? Onde é que tá? Mas tiramos os moleques dentro do, do brejo. Vamos tirar eles. Achou os três. Achamos os três aí, o parceiro tirou. Mesma coisa, tiramos os três. Cadê as armas? acho que dois estavam de mochila. Tiramos as mochilas, tal quantidade de droga, tal carregador de arma, munição. Ocorrência maneiraça. Eu tenho uma foto no Instagram dessa ocorrência que a gente pegou até a molecada com roupa de mata e tal. Tem uma foto dessa ocorrência lá. Tá os três moleques assim, algemados no chão, e tá a gente em cima. O, o, o da mata do outro lado teve que entrar no brejo para catar o fuzil do moleque. Achou o fuzil? Achou o fuzil. Aí eu fui, entrei. Falei, mano, vai ser osso, o, o, a água na cintura. Água na cintura e lama. Falei, cara, como é que eu vou achar isso aqui? Aí fiquei caçando, caçando, caçando. Achei uma. Aí voltei, a galera vibrando, bom, bom. Entreguei na mão do capitão. Falei, chefe, eu vou sair de dentro enquanto não achar outra. A gente viu na mão dos caras, pô, tem que estar tá ali. Aí caçamos, caçamos, caçamos. Daqui a pouco achei mais uma. Aí, porra, tiramos uma foto maneiraça. Ocorrência deu um trabalho da porra, mas a gente desvirginou a vibe assim. Porra, pegamos um fuzil nessa bagaça aqui. Aí pegamos um fuzil e eu acho que um fuzil, quatro pistolas e cinco presos nesse dia. Então foi uma ocorrência assim que, que marcou a passagem rápida desse capitão que ele pisou lá. Voltou pro sétimo, inclusive tá comandando a P2 do sétimo hoje. Conseguiram pelo menos pegar o fuzil. Pegou um fuzil. <laughs> não, concorrência maneira. maneira pra caralho, pô. Maneira. Deu um trabalho danado. É o que eu te falei, o, o, Ita, o 35, mano, não é que não tenha tráfico É que tem alguns lugares que dá um trabalho da porra pra tu chegar nos moleques, cara. Os moleques tocam o rebu, mas se deixou correr pra dentro do mato, acabou, filho. Não dá para você pegar mais. Entendeu? dá muito trabalho. É, deixa eu aproveitar aqui o tempinho aqui uns cinco minutinhos, dar uma olhada aqui no, no que a galera tá falando. Eu, eu lembro, eu tinha, acho que Natan Coutinho, alguém falou, tava maneira a ter, até a, a live tava maneira até o palhares começar a mentir. <laughs> aí todo mundo, antes quando não, tu falou que deu um aí soco todo na na, na, mundo na cara. Começou do... né, morro do papo <laughs> Palhares, é, é. a tua filha falou que tu não comeu lanche, cara. Quem falou? Tua filha. Não, vai comer agora, não, que a gente vai, comer, a gente vai, vai, vai encerrar agora. Fora. É... Hoje foram 550 então, pessoas, então, pessoas com a gente. Pro... Então aproveita aí, pessoal, aí. um tempinho, cinco minutinhos aí, pra quem quiser mandar, pedir um salve aí, ou quiser mandar alguma coisa, que eu tô dando eu uma olhada aqui no chat a agora. Vou agradecer aí o convite de vocês. Oh, pode falar claro. É uma honra, obrigado de verdade. Se precisar de qualquer coisa, tiver um emprego também, é assim. né? Vou te arrumar um emprego lá no mundo. <laughs> te colocar lá no gato. Bota ele no teu gato. Ele vou Estou sozinho lá. Vou te então, colocar agradecer, lá. Então, agradecer a galera sim, aí, é. a rapaziada da minha equipe, a rapaziada que me conhece aí, que veio acompanhar. Deu aquela moral de cria de verdade. Tamo junto. Brigadão. E vamos que vamos. Foguete não tem ré. gente ah, pode essa pergunta aí. Perguntaram se teve já teve interesse de trabalhar no Catu? Porra, cara. É, é, é um pouco é do que... Não? <laughs> 14 é a área que eu sou nascido e criado em Realengo, né? É uma é área boa pra caralho. Só que entra muito no que o Palhares falou aqui, cara. Tipo assim, eu, eu tenho familiares lá dentro da favela e a gente não pode confiar que o vagabundo vai confiar em vagabundo como, né? Se já é vagabundo. Tipo assim, hum, difícil. aí tu vai trabalhar num batalhão de uma área que tu conhece muito, tu vai querer operar na área que você morava, porque tu não vai querer deixar o tráfico ali, tu vai querer limpar a área. E numa dessa daí, de repente, eu vou trabalhar lá, vou operar lá na, lá na comunidade, vou começar a dar porrada. Assim, se eu tivesse, Inevitável, eu tô falando se eu tivesse oportunidade eu vou provar, de. Vou provar pelo menos um <laughs> <meu> amigo, de ir <laughs> pro Gatio, pro Patamo lá, e eu, isso consequentemente aconteceria. E eu tenho medo de fazer alguma coisa com as pessoas que moram ali, que eu gosto. Então, assim, é o meu sonho trabalhar lá, mas talvez, quando minha mãe é, sair de lá, eu não tiver mais família morando. Aí de repente eu penso em ir para lá para gente poder dar umas esporrada lá, que é sempre bom é, fazer um trabalho legal, principalmente num lugar que você foi nascido e criado, porque é uma questão de você estar tá fazendo não só pela sociedade, né, mas fazendo ali. É inevitável por pessoas... que, pessoa, que as pessoas que te conhecem sabem que você é policial, não te cobram uma coisa, né, cara. E aí E aqui, pô, que tá ruim. hein? Então assim, a oportunidade que eu tive de trabalhar na área que eu morei, eu posso dizer e a galera pode testemunhar aí que a gente deu o nosso melhor, óbvio, dentro do que a corporação nos permite e dentro da legalidade, né? A gente tem esse limiar aí para trabalhar, que inclusive é muito tênue e não dá para você cair nem para um lado, nem para o outro. Deixa mandar, mandar um salve aí pro, pro pessoal lá do, do 35 né? do Pô, sétimo, que foi os dois batalhões que o Tomás falou um aí um salve aí pra galera do 35, rapaziada boa demais, eu ainda tô por lá, tô por lá eu só quero parar de sofrer <risos> <risos> um abraço a galera do sétimo porra, a tropa mais unida que, que eu tive a oportunidade de ver com esse pouco tempo que eu tenho de, de, de polícia é a tropa mais unida que eu vi, a tropa do sétimo rapaziada muito boa de repente tô indo pra ir então, já desenrola uma vaguinha. Entendeu? Daqui a pouco eu tô chegando. Fala pro pessoal também o teu Instagram, que estão tão perguntando. Nem eu aqui. achei. É arroba, é porque tá Palhares, no, ele tá no Shadowban também, igual o meu Instagram. Já tem, não, é teu tem nome. Que... não. Davi Palhares, tudo junto. Tem que vai, escrever não. tudo. Não foi não, mano. Vai. É só tu te escrever não, pelo tudo. Meu Deus, achei, cara. Acha aí, só vou, só vou quando você me tiver me seguindo. É porque ele não, ele não, não, não achou tudo, não escreveu tudo. É, tem Davi que escrever, Bahia, arroba, coloquei arroba, Davi, Davi, Davi normal. D -A -V -I, coloquei D-A-V-I, coloquei Palhares. Davi Palhares só tem eu, cara. É porque ele não sabe escrever também, né? Ah, eu aí, sei, tá. assim, é, eu fiz a prova aí? Já falhando. Né? Ele é entrou. É a, a prova, fazer a <laughs> pergunta. <risos> ele que... entra... Sabe por quê? Ele entrou na prova de 2010, né, derda. Ah, só pode. Não, <laughs> pô, tá maluco? <laughs> É brincadeira, hein, pessoal? Ah, Porra, eu sou de 2010. Tô brincando pessoa... porque o Davi falou que ah, dá prova de 2010. <laughs> <O> coronel do <laughs> falou que eu tenho 12 anos de polícia, tá? <laughs> Respeita. É, é, Irmão, pra gente poder finalizar, passando a palavra para você aí, é, para tu mandar talvez um recado para alguém que tá em casa, ou falar de alguma coisa, qualquer coisa que você quiser, tá contigo aí pra gente poder. É, Rapaziada, pra finalizar, mandar mais um salve aí, mais um agradecimento para todo mundo que assistiu, essa galera que passou durante todas essas horas sacaneando, mas pelo menos tá aí, tá acompanhando deu aquela moral, tá e espero ter outras oportunidades beleza, Para a gente poder tá contando é muita coisa, são 11 anos, não são 11 dias não, com certeza a galera vai pedir parte 2 e... aí, a galera tá, tá mandando aqui e assim, então fica muita coisa que a gente vai vai tentando lembrar e tal, e de repente numa próxima vez a gente vai organizando pra gente ir falando por partes, mas brigadão <laughs> É isso. Então, ah, irmão, chegou. A ah, tua filha colocou aqui, né? Manda um beijo pra mim, pai. Aproveita e fala meu Instagram pra me deixar. <laughs> bom, bom, bom. É isso. É, é bom, é bom. Não aqui. tem que ficar famosa, não. Beijo, filha. É. vou falar nem teu nome. Peraí, peraí, joguei na tua câmera. Vai lá, vai lá. <laughs> Então, beijo, filha. Papai te ama. Não tem Instagram, nem teu nome eu vou falar. Você vai ficar oculta até os 20. <laughs> eu também, pessoal, queria agradecer primeiro ao Davi pela presença, por ter aceitado aí o nosso convite, estar tá aqui com a gente, podendo compartilhar um pouco da tua história. E agradecer a vocês ficaram com a gente aí até agora. Não se esqueça, antes de sair da live, dá essa moralzinha pra gente aí. Vai lá no botãozinho lá do like, dá uma moral. Quem não for inscrito no canal também tá lá, inscrever-se, só clicar lá. Isso também ajuda a gente pra caraca. E é isso aí. Queria agradecer a vocês, desejar aí uma boa, um bom finalzinho aí de sexta-feira. Amanhã e sábado, domingo. Curtam com sabedoria. Quem tá estudando, não deixe de estudar também final de semana. Sábado e domingo também é importante, porque faz a diferença lá na frente. Quem estuda só de segunda a quinta. Geralmente não passa. Estude nos dias que os seus adversários vão estar curtindo. Segunda-feira então, tem podcast? Segunda-feira tem podcast. Estaremos ao vivo aqui com o Cop Túlio, um grande amigo nosso aí, para quem não conhece segurança de vários, Michael Jackson. Todo mundo ah, importante é. que vinha no Brasil, era ele que fazia segurança. Sim. 30 anos de polícia civil. <laughs> é, antigão. Então, pessoal, é isso aí. Tamo junto. Até a próxima. Um abração.